Fala galera, estamos ao vivo em mais um RedCast e hoje nós estamos aqui, quarta-feira, começamos aqui o nosso episódio, seja muito bem-vindo é, Quero deixar aqui para vocês os nossos recados aqui iniciais, para quem não conhece, nossos, o nosso RedCast acontece aqui toda quarta e sábado Eu sou o Junior Massa, estou aqui com o meu parceiro Miguel, salve é Miguel, aí, boa noite também. Boa noite rapaziada, belezinha, tudo certo? Obrigado aí pela participação de todos que estão chegando aí, 7 horas da noite, estamos junto mais uma vez Fortalece aí na sua inscrição inicialmente aí, é, se inscreve aí se você não tá inscrito, deixa o like aí se você não deixou E o canal de corte que tá na descrição também Se inscreve no canal de Corsi, no canal principal, conheça o meu canal também, Atitude alfa que aí bateu 100 mil inscritos hoje Legal pra caramba essa, essa meta aí, agora é só esperar chegar a plaquinha e o, o vizinho do lado lá, né? Eu pedi pro YouTube, mas ele não reconheceu ainda que bateu 100 mil A gente tem que esperar uns três dias, não sei se vocês um perceberam Verificadinho, né? Verificadinho Ups, Verdade pedir lá. Tô começando a deixar o cabelinho crescer agora, né, moleque? Pra ver se fica da hora, né? Vai lançar o calvão de cria? Vou lançar o cavão de queira lambido <laughs> pra trás ainda, mano. Naquele esquema, estilo pick Blinders, Blinders. Do filme lá, do, da série. Rapaziada, então é isso, cara. Se inscreve no canal do Junior também. Isso aí. Submundo Intelectual. Tá o arroba aí, gente. É só, tá aqui só você ver, ó. Sobre mundo Intelectual, arroba Atitude Alpha. Beleza? Isso. E nós estamos aqui com o nosso convidado de hoje, Miguel. Pra Boa, Eduardo. Conver Lúcio, tá? Conversarmos sobre o quê? Relacionamentos. Vamos falar sobre um cara que é considerado um, um dos grandes especialistas, né? Com muita história. Mais de 30 anos de tradição, velho. Boa. O cara começou obrigado. bem. No bem, bem antes de tudo, né, velho, antes de internet, antes de Instagram, antes é. de Tinder, exatamente. o Insta dele tem até o since 1989 <laughs> é, lá que ele começou já. Exatamente. Ele começou a destruir a vida dos homens casando eles. Eduardo Nunes, seja bem-vindo. Seja bem-vindo, cara, eu sou um bom valeu. estar aqui com vocês e muito feliz porque como eu falei, eu tava comentando aqui antes, eu fico das 10 da manhã às 8 da noite conversando com mulher. Então, um papo de homem assim vai ser bem legal para poder ah, Sim, é maquina. verdade. Mandar um salve pro seu filho aí, o filho dele, é, que o... já assistiu o Redcast. É, o Alan e o Eric são os, os meus filhotes aí, que são seguidores de vocês aí. Pai, você vai no Redcast, eu falei, tá vendo? Olha que da hora, mano. Tá olha olha só, velho. Quando, a a minha tá vindo como? Galerinha do <laughs> A base tá vindo forte, né, é? moleque? A base tá vindo forte, é, né, meu? Vocês são influenciadores aí, meu. Ah, é uma boa é. influência que eu tô sabendo, então tá ótimo. É, no início verdade. a gente até resiste um pouco, mas tem que adotar, tem que adotar o título, né? Não... É, é verdade. Legal, legal. Verdade. É, muito bom. Só não chama de youtuber, só. É. Resto... Mas, Eduardo, quantos anos tem seus filhos? Eu tenho um de 17 e um de 14. 17 e 14. Então, Sim, já tá, então já um não... O 17 já tá namorando aí, filho, e o de 14 tá... Tá no TikTok na, já assistindo. Já tem encontro no TikTok com a cidade. Entendi. É. Com certeza. Tá no TikTok, tá produzindo um conteúdo lá. É, então ele. Ele, consumindo as ele fazendo tá versinho. fazendo um vídeo abordando mulher na Paulista? Como é que é? Você sabe que eu dei essa ideia? Eles que não precisaram fazer. Eu falei, olha, segue, segue do papai que você vai se dar, velho. <laughs> essa ideia eu não é muito boa, não, não, hein, velho. É um, um nicho, hoje né? Hoje em dia não dá muito dá certo, uma não. Pois é, vão virar influenciadores no futuro. É, vai virar meme. Eduardo, deixa pra galera sua, suas mídias. Então, o Como meu te Instagram encontrar? é o Eduardo Nunes Underline Oficial e tem o canal no YouTube também Eduardo, Nunes Oficial também, Eduardo Nunes Oficial também, tá bom? Então, fica aí meu convite e vamos trocar esses seguidores aí que vai ser bem legal, espero Bora. que todo mundo goste aí. No Insta e no YouTube tá Eduardo Nunes Oficial, nos Isso. dois? Eduardo Nunes Underline Oficial. Fechou, Fechou. legal. Você veio, você veio no, no Papo Mil Grau quando a gente tava na Moca, né? Exatamente. Você e conversou aliás... com o Du, tal tava só vocês dois nesse nesse dia tava só nós dois e foi até o dia que a Aline descobriu que estava grávida foi bem legal e sim eu, eu o Edu eu fez dia, um... assim, vocês estão de parabéns o estúdio ficou muito top aqui parabéns parabéns mesmo que dele, é, casa nova ele, né, viu, né viu, não, uma melhorada boa que, que traga muita prosperidade para vocês aqui sim já virá o ano já é. daquele tá chegando já né a é, virada de ano aí e Eduardo Conta pra gente então, você começou em 89, você fazia um esquema parecido com o com um Tinder nessa, nessa época? Isso, então, é, o que aconteceu foi o seguinte: eu tinha. É, eu, eu montei uma empresa de informática, eu tenho até hoje, só que essa empresa de informática virou uma gráfica. Então, hoje eu tenho uma gráfica que faz rótulo, etiqueta, faz comanda, crachás, que é a Infoactive é se quiser precisar. E a, como eu montei a empresa, a primeira coisa que. O primeiro contato que eu fui fazer para poder vender sistema, que era sistema que a gente fazia, a gente foi com o Celso Lussomano. Que hoje é deputado federal, chegou e falo assim: pô, Edu, né? Eu tinha um programa de televisão na Gazeta. Eu quero fazer um programa na televisão na Gazeta. Eu preciso de um programa de computador. Eu quero juntar casais. Eu falei: pô, legal, a gente faz. E aí que caiu no meu colo isso daí e eu tive que começar a botar. E eu, só que como é o cara que justamente fazia o um analista de sistemas, que fazia como que é, como que é, como que é ser o sistema, <laughs> eu comecei a coordenar isso. E a gente contratou psiquiatras para fazer o questionário na época. Só que foi aí que eu vi que psiquiatra não, não tinha essa habilidade para isso, né? E eles o psiquiatra não, não é a função dele, eles pegaram a missão, mas não era uma missão deles e não tava juntando. Aí eu comecei a me meter. Eu falei, peraí, deixa eu então. A imprensa começou a pegar no pé. Falou: Cadê os casais? Cadê os casais? Aí eu falei, Salso, peraí, cara, não tá dando certo aqui. Posso me meter? Ele falou: não, pode. Aí eu comecei a pegar essa ficha aqui, dá certo com essas, que dá certo com essa Aí começou a funcionar uhum. e eu comecei a ver que eu tinha habilidade para isso. E principalmente eu comecei a ver que tinha já naquela época, isso há 33 anos atrás, olha só começou a ter uma falha de comunicação que eu vi entre homens e mulheres. Eu falei, cara, os caras estão querendo uma coisa e não estão encontrando e as mulheres não estão conseguindo se comunicar com eles. E eu fui ajudando. Então, começou a dar certo, começou a dar certo. Eu vendo tudo isso e eu sempre, como eu venho de uma família só de homens, né? Quatro irmãos homens, tudo homem na minha família eu e militares ainda por ter ideia então você sabe eu não sei o que é um parabéns filho desde 15 anos só tapa na orelha, puxa orelha sabe? aí eu queria uma eu, eu via meus amigos que tinham irmã que era tudo amoroso, né, puta, né? Olha, que legal, puta, eu quero ter uma filha, quero ter uma filha. Só que eu comecei a ver que as mulheres se ferravam muito na mão dos homens. Aí eu falei, puta, eu vou fazer uma, um livro para não de ninguém Sacaneia minha filha. Mas elas se ferravam na mão dos homens ou na mão dos Cafajestes, digamos então, assim. Então, só que uma, uma boa, um bom comentário. Só que o que acontece? Os, o que, que era o Cafajeste? Minha descrição de cada um tem umas Como que era o Cafajeste na década o de 90? O, o Cafajeste, pra mim, é o cara que não brinca com sentimento. Então o cara que fala, meu, tá afim de curtir, vamos transar, vamos curtir, a gente tá dentro. Então o homem, normalmente, ele é cafa, ele é cafa ou galinha, ele é o um cara que não, ele, ele não promete o que não vai cumprir. Entendi. O canalha que eu chamo é o cara que realmente fala: não, vou casar, vou ter filho com você, só pra transar com a garota e sair fora. Então, esse tipo é o um canalha, mas é muito difícil, sabia? que eu, eu, minha, minha, no, o, homem, o homem, eu sempre falo isso e a mulher às vezes duvida. Eu falo, o homem não mente, cara. O homem não mente, o homem joga aberto. Concorda. É? Agora. Eu acho que as mulheres somos... não aguenta ouvir a verdade. O papo, o papo reto Exatamente. do cara sempre rola, é, né? O, o, uma coisa interessante que eu, que eu sempre escuto aí, não sei nem quem foi que falou a primeira vez essa frase, mas a gente é responsável pelo que a gente fala, não pelo que você entende. Então o cara chega pra garota e fala, pô, eu tô afim de. de, de, de eu tô afim de casar, eu tô afim de transar. Vamos transar? Ela fala, então ele falou, eu falei, porque ele, ele falou, ele falou que queria transar e quer casar. Ele não falou que ia casar com você. Se você quis ouvir que era com você, é onde você se ferrou. Então, o que acontece, a grosso modo é isso. Então, o homem fala as coisas e elas entendem o copo sempre cheio. Uhum. E aí acaba se magoando lá na frente. Aí quando eu vou, quando eu, quando as vão fazer consulta comigo, ou até mesmo quando se enteram das informações que a gente está dando aqui que eu considero assim uma, é, informações de de saúde pública para as mulheres principalmente, uhum. sabendo como que funciona o bicho homem, ela não vai se ferrar. Então ela volta, tá vendo? Se você tomar cuidado, você prestar atenção, o homem nunca nunca mente. Ele sempre ele pode omitir ou ele pode deixar no ar alguma coisa. Agora se você botar os pingos nos is, o cara vai se posicionar. Só um canalha, mesmo o cara que é o cara que brinca com sentimento e é muito difícil isso. eu, é. eu sempre falo, isso é muito difícil. O cara, a gente sempre pensou em respeitar ou uma irmã, ou respeitar uma prima, entendeu? Então sempre, eu, eu quando eu lancei o primeiro livro, que eu fui 10 anos anotando o que ensinar para uma filha, continuando na história, né? Eu fiquei anotando 10 anos que que ensinar para uma filha. Aí saiu o primeiro livro, que era praticamente um manual anti-cafajeste, ó, segue essa porra aqui que vocês não vão se ferrar. Sim. E a ideia era essa. E quando eu fui lançar o livro, eu falei: "Puta, os caras vão me foder. Os caras vão ficar putos comigo, porque eu tava entregando tudo, entregava tudo que realmente é... que é o comportamento do homem. Desde uh, uma coisa, sei lá, desde uma coisa de, de como que o homem seleciona, né? O só tem a mulher para transar, tem a mulher para transar e casar. Sim. Então, que é o. O senhor chama estrada, sedução, uma estrada de mão dupla. Que da sedução, quando você conhece a mulher, você já tá, sabe o que você quer com ela. Então ela tem que saber o que o cara quer. Mas o homem já sabe, se ele quer comer e casar, ou quer comer esse amigo. E quando o cara sim. quer comer e casar, eu sempre falo isso, mas as mulheres reclamam assim, pô, Edu, ah, o cara só queria me comer e saiu fora. Não. O cara poderia ter que. ele pode, pode ser que ele queria comer e casar, só que ele se decepcionou com alguma coisa do comportamento ou sexual, ou do seu filosofia de vida, e falou: Meu, não é mulher para casar. E aí ele se decepcionou e saiu fora. Então é muito é. importante. que O pior erro da mulher geralmente é perder tempo com errado. Hoje mesmo eu tava atendendo uma cliente diagnóstica, ela falou assim: Pô, Edu, é... um cara me falou que o problema é que eu, que eu fico. É... Eu perco o cara porque eu não consigo manter. Eu falo, só de você pensar em manter, você já está errando. Porque o que vai formar um casal é um plano em comum, não é manter. Você tem que escolher o cara que dá certo com você. Aí a coisa flui naturalmente. O cara vai gostar das mesmas coisas que você, vai ter os mesmos padrões de comportamento que você, as mesmas fantasias sexuais que você. A coisa flui. Quando você fica tentando se adaptar ao cara, é bomba relógio. Vai dar merda. Então, por isso que eu estava comentando com vocês aqui, fora do ar. Tem a mulher que ela é de verdade, tem a mulher que ela quer ser. E a mulher que ela parece aos homens. Certo. Então, o, a gente vai conversar com a mulher... Pelo que ela tá aparecendo. Só que ela tá fazendo uma personagem, não é ela de verdade. Então aí quando o cara conhece a mulher, ele fala pô, eu esperava uma coisa e encontrei outra. Então, é. É, e a gente calcula o comportamento da mulher baseado na roupa dela, no comportamento é. dela e... e na é aparência, assim. você quer dizer? Isso. Normalmente o homem ele, ele é muito visual, né? Ele acaba... Deixa, calcula. deixa eu só fazer uma pergunta. Você tava é. comentando, e aí você usou essa, essa expressão tipo assim, a mulher ela fala que o cara só queria comer e jogar fora, o cara só queria entre aspas, usar, né? Uhum. A gente não concorda muito com essa ideia. Porque afinal de e, contas é. é. isso. Ou a mulher tá transando, o cara também tá transando. Então os dois são felizes na Exato. história. Então, Mas vamos pensar nesse, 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 nesse tipo de comportamento psicológico. Parece que a mulher, ela não quer assumir a responsabilidade de que, tipo, ou ela foi ingênua demais, ou ela escolheu o cara é errado. Isso aí. É isso aí. Ou porque ela não tá disposta a, tipo, putz, o erro tá em mim. Exatamente. entendeu? Parabéns. É Por que que aí. eu tô selecionando os caras que ficam comigo um dia e saem fora? Por que, que eu não, não atraio é. um outro tipo de cara, entendeu? Exatamente. Então é ela quer é. colocar a culpa nos homens. É, se você coloca a culpa nos homens, você nunca aprende. É, é, se eu coloco minha carteira aqui, roubam minha carteira, puta, a culpa é da sociedade. No dia seguinte eu boto a carteira de novo, roubam a carteira de novo, pô, a culpa agora é de. Você tem que botar a culpa em você, não vou mais botar, pô, da carteira aqui que vão me roubar. Então, e você matou exatamente isso. Ela sempre bota a culpa no homem, no comportamento de não ter ficado com ela. Ela falou: você não parou pra pensar que o cara queria te comer e comeu. Você queria casar e não casou. Quem que errou? Então, quer dizer, no fundo, no fundo, você tinha que saber se esse cara estava querendo comer casal ou comer esse amigo, teria, devia ter conversado, devia ter discutido com ele, devia ter perguntado, devia ter avaliado. Porque o que acontece? Você não pode culpar a mulher também por causa disso. As coisas mudaram, os protocolos mudaram e elas foram foram ficando sem noção. Então, você tem uma ideia: você fez um comentário interessante. Eu sou de antes da internet. Cara, eu sou de antes do celular. Então, você tem noção do que era paquerar e namorar naquela época? Você sair com uma garota, você tinha que ligar na casa dela na quarta-feira pra marcar pro sábado. Uhum. Quem atendia era a porra do pai ou a mãe, era... Então você não tinha. Ou você tinha um comportamento muito idôneo, ou você se ferrava. Uhum. Então, quando foi. Isso teve... era positivo, né? Muito em, positivo. Certa medida. É, o, é, você transava muito menos, né? Porque você não conseguia nem sair com as garotas. Então Mas você acha difícil. que isso protegia não. a mulher de ficar com. De acontecer e talvez dela se sentir usada? Talvez, porque você falou, você muito. tinha que passar por um fim de passar pela casa, às vezes. Exatamente. O, o pai, ele é. tem, eu sempre falo isso, o pai ele tem aquele. O que você falou, você fez um livro. O pai tem aqueles ciúmes, ele tem aquele negócio, ele não quer que a filha dele se forra, se, se ferre, se, se foda. É. E você fez um. Um livro é. até pra, pra sua filha não se fuder na mão de um cara assim, então. E, e, não, e, e, e além do pai não querer, a gente, homem, respeita o pai. Então, é. a, gente, então é, a gente respeita o. Até, até uma coisa que. Até fazendo um comentário em cima do que você falou agora, pra você ter uma ideia, tá? Como foram, Ferrando? As mulheres foram tirando os protocolos que tinham entre o cara e a cama. Então, antigamente, o cara, para transar, porque tudo é tudo acaba em sexo. Então, o cara sim. queria transar, a gente quer a gente quer transar. Sim, pra sim. transar, tinha que casar. Aí, de repente, a mulher falou: não, peraí, vamos acoxembrar isso daqui. É, fica noivo que a gente. Fica noivo, marca a data do casamento que a gente já transa. O cara fala, cê, beleza. Você considera falando... que historicamente as mulheres desconstruíram esses, esses protocolos ou não? Então, é, é, elas começaram a rasgar todos os protocolos uhum. e os homens cruzaram o braço e assim, beleza. Tanto é que a primeira vez que, que eu vi a coisa acontecendo. E eu quis avisar, né? Eu tava num bar inclusive, e falei: "Mano, as mulheres tão fazendo isso, daí elas tão perdendo todos os protocolos de comunicação de negociação. Tá ferrando, isso atrapalha para elas, entendeu? Aí os caras fica quieto, deixa elas, tá ficando bom para nós". Eu falei: "Bom, então vou ficar quieto também". Mas só pra você ter uma ideia, uma coisa você a, a, até que ponto chegou, tá? Você pedir a mão em casamento. Até isso foram quebrando. A mulher tinha para transar tinha que casar. Aí depois para casar, podia ficar noivo, transava. Noivo sem data de casamento, transava. Só eram as famosas noivas noivas tomate, que se certo. falava. Porque você perguntava quando é a data do casamento, ela ficava vermelha. Então elas ficavam noiva, mas não tinha data de casamento. Certo. Então, é, aí depois começaram a namorar, transa. Aí agora, então agora amigo transa, então não tem, então não tem mais nenhum protocolo. Concordo. O, o que que eu, eu peço, em, e hoje em dia, até mesmo a questão do casamento, por exemplo, que a gente continua casando ainda bem, e é, não tem jeito, até por lei, né? Se você ficar junto, acabou casando. É, se pede em casamento, estão se vendendo a tradição de pedir a mão em casamento para a própria mulher. Eu sou contra. Falou, meu, vem cá. Uma coisa você chegar. Você pediu a mãe, a sua esposa, para ela para a família? Para ela. Para ela. Então, Lógico. quando você vai pedir pro pai, bichão, o papo é diferente. Não é qualquer briguinha que você joga aliança um no outro. Você pede para ela, dá uma briga. Você pode. Ah, tá aqui, então não quero mais casar. Fica um relacionamento meio, meio mais. Mais fácil de você sair fora. Agora você chegar lá, se comprometer com o pai da garota, vem cá, bichão, vou casar. É quando que vocês vão casar? Então tá bom. Você briga com a mulher, é normal o um casal brigar. Você vai chegar agora, vai avisar para meu pai então? Não, peraí, peraí, aí então, então sempre tem um freio. Então a gente entendi, respeita entendi. a família, respeita. Você é mais então do, do, a moda Porra. antiga digamos Porra. assim. É, cara, eu sou, aquela, aquela eu sou. percepção de valor que principalmente é. a sociedade britânica inaugurou de que a mulher é. sai da casa do pai e passa para o marido, né? Como se fosse uma troca é. de mãos. Uhum. Eu tô cuidando de, é. de uma pessoa, de propriedade, eu entrego. Mesmo. Não, troca de mãos mesmo, ó. Eu tô cuidando de uma é. pessoa. Uhum, e eu entrego para uma outra pessoa. para que, justamente no ato de unir as mãos, você tá, digamos, agora aos cuidados daquele homem, entendeu? Entendi. Então é, é por isso que na, naquele caso você pedia pro pai ou pra mãe, que no caso era família, o respeito. Mas é que é. E uma coisa, e você. É você, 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 um vai cuidar do outro, entendeu? Então, quer dizer, quando o, o pai entrega a filha, quer dizer, pô, você vai cuidar da minha filha. Fica tranquilo, sogrão. Vou cuidar dela. E a a sogrinha chega na, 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 na tua mulher e fala também ó você vai cuidar bem do meu filho Por quê? então um vai cuidar do outro aí a, a vida fica mais leve fica mais fácil então esse comprometimento tem que ter e a questão é, dos, de hoje de, de, né dos valores da, da facilidade do dessa geração que por exemplo que tá mais é, digamos assim mais assustada para não falar mimimi é, eu ainda crio meus moleques para falar, bichão, desde pequenininho, você vai crescer, se vira, rala, você vai ter que sustentar a tua família daqui a um tempo. Então, a gente não. Acho que a gente, ou, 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 se vocês ainda não têm filho, não sei se vocês vão seguir esse meu conselho, mas a melhor forma é você criar o um moleque para falar, bichão, quando você crescer, você vai trabalhar. Para sustentar sua família, não vai esperar que a tua mulher ganhe nada. Não o que ela ganhar é dela. Se ela ganhar, ótimo. Se ela poder ajudar, ótimo. Você acha sucesso? Mas... É, cara, lógico, senão você vai criar um moleque frouxo, cara. Não, Entendeu? não, não. Meu, Deus meu, Deus meu vem... filho, então, se, se meu filho vai ser, ótimo, vai ser assim, ó. Não, cara. É pecado dividir? Então, então, tá tudo certo, velho. Tá na, <laughs> bíblia aqui... tá na Bíblia. Tá na Bíblia, não. Então, beleza. Então é aqui é a quatro mãos. Porque, não porque tem nada você, na. Por que você acha? A... Por que você acha que o... é, muitos têm essa ideia de que às vezes o dinheiro pode ficar para mulher ou que a mulher ela não deve é, colaborar com grana, né? É, não é que principalmente... não deve, né? Eu acho que você não deve contar com isso. Sabe? Tipo assim, Eu acho que que, que a mulher Primeiro, eu sempre até até falo assim, isso é uma questão. É, outro dia eu fiz um, um vídeo a respeito disso. É, sempre me perguntava: ah, relacionamento, filhos ou carreira? Para a mulher ah, você fala. As mulheres perguntam, Ué, relacionamento, filhos ou carreira? Eu falo os três. Se faltar um dos três, você vai ficar meio meio frustrada, talvez, entendeu? Okay. Então, eu acho que a mulher tem que ter os três. Eu acho que você tem que ter tudo. Como eu acho que o homem tem que também. Você tem que ter filhos, relacionamento e carreira. Então, uh, não é para escolher um em detrimento do outro. Você vai, você pode, se você realmente quiser ser sua mãe e o homem puder prover, maravilha. Agora, uh, ela vai ficar mais realizada, talvez, se tiver as três coisas, concorda? Então, certo. dá para você conciliar. Só que não dá para ser. Top nas três. É por isso que a maioria das clientes que eu atendo, é, como eu falei, eu atendo das 10 da manhã às 8 da noite, são justamente mulheres que priorizaram carreira e certo. negligenciaram justamente a vida pessoal. Qual a faixa etária delas? Geralmente a partir dos 28 para frente. É mas no mais comum, 34, 34 a 40. E aí elas estão em busca do homem tradicional que você falou? Então, é, elas estão. O cara quer... para casar. Elas querem casar, querem fazer família, só que ficaram excelentes profissionais e mulheres, às vezes. É, Masculinos? É, eu gosto de uma palavra meio forte que é assim: incompetentes no, no quesito no quesito Ser escolher esposo. homem, selecionar homem, certo. negociar com homem e até mesmo entender o que o homem espera dela. Então, eu te falei, tá. é, virou-se. Uma, existe uma, uma polícia muito grande em cima disso de qualquer coisa que você fala que a mulher tem que fazer, você vira machista, explaining. Eu critico e, muito eu, isso. Não, e é muito interessante que uma vez eu, eu cheguei e falei assim, a mulher. Tem que escolher o homem dela. Uma mulher ficou brava. Falou, a mulher não tem que nada. Eu falei, aí, <laughs> aí, você, tem que, você tá entendendo que é pra você escolher? Ah, então volta? deixa que o seu então, pai tá, escolhe. Então, então pega qualquer uma, depois não vem reclamar que você se ferrou, cara. Entendeu assim? Então tem que ter ferramentas para que ela fale, pra ela que avaliar o homem. Só que é, a, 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 a cultura, a moda, foi, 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 foi embaçando a vista delas. Né? Elas não sabem como escolher. Então o que eu mais faço justamente é isso. Ensinar a mulher a ver que tipo de homem dá certo com ela e ensinar a mulher a escolher o homem e negociar. Entendeu? Porque elas também não sabem como negociar, o que é negociar quando que ela pode transar, quando que ela pode, quando que então, assim, é que algumas elas perderam pessoas... noção disso. É muito louco, cara. É, muito louco. é o que eu vejo às vezes sobre isso, cara, é que há muita emocionalização dentro disso, no sentido de dizer que parece escambo, parece objetificação, parece troca. Só que em certa medida eu sinto que o homem acaba sendo mais lógico por essa parte, né? Às vezes o cara ele tá contando ali. Qual o encontro que ele vai transar com a mulher? Ele pensa assim, por naturalidade. E às vezes eu acho que é difícil na sociedade atual aceitar o homem como ele é. Aceitar eu que é. o homem, um exemplo, é. Isso até a gente conecta na próxima pergunta que eu vou fazer. O homem Cara, ele viu a mulher generalizando a maioria das vezes, ele já vai querer transar com ela. Não quer dizer que o homem só quer sexo, que algumas mulheres têm, têm esse dele. Não, o cara só quer sexo. Não, não significa isso. Se você só tiver sexo para oferecer, ele aceita. Uhum. Mas se você tiver algo a mais a oferecer, ele vai querer também, se ele achar que você é interessante. E É bom que Mas, eu é mais, mas isso não muda o fato de que o homem ele quer sexo imediatamente. É, é, é a natureza do cara. E muitas vezes parece que, para as mulheres, a sociedade é difícil aceitar isso, cara. Não e quer eu, dizer que você tem que dar pro cara. E eu, e eu falo para elas o seguinte: o homem tem que querer sexo. Porque o homem quer uma puta, uma mãe e uma amiga, nessa ordem. Então, é o sexo primeiro. Ou seja, essa mulher tem que dar tesão primeiro. Você tem que, você tem que ter tesão na tua mulher. Certo. Valores que, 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 que batam com os seus e se divertir com ela. Se você ter essas três coisas, o cara casou. Certo. Então, o sexo é a base, é, a, é, o, é o inevitável, é o intangível, é onde o homem não tem controle. O que, que, é. que não tem controle? A gente não escolhe a mulher que a gente tem tesão. Cada um tem um tipo. Uhum. Então, e cada um tem um padrão. Eu falo, por isso que eu falo para as mulheres: vocês ficam buscando a beleza, a beleza, e o homem não vê beleza, a gente vê comportamento sexual. Então, a, a mulher, é, é, tem o cara que gosta da gorda, tem o cara que gosta da magra, tem o cara que gosta da alta, alta outra baixa, uhum. outro gosta da mulher, é, sei lá. Isso daí dá uma discussão andrógeno. foda, hein, velho? Então, e, e cada um tem o seu padrão. Foda, hein, e tem homem que gosta de Vamos homem, Vamos falar então, sobre beleza feminina. Não tem, não tem padrão, o Vamos homem Vamos falar sobre é. beleza feminina. Mas antes disso, eu quero fazer um comentário. Você está falando então que é. as suas clientes são mais, digamos, carreiristas. Assim, até... Mulheres focaram na carreira. né? É. É, tem um texto, isso daí é um texto muito interessante da Anne Cutler, que é uma uhum. polemista americana uhum. e tal. E ela escreveu: o título do, do texto é Tudo que Você Quer é um Marido. né? Uhum. Ela direciona para as mulheres. E aí ela fala muito sobre esse negócio de que, tipo, ah, porque a carreira, ah, porque o trabalho, ah, porque a universidade. A mulher posterga muitas vezes a vida uhum. de relacionamento dela, porque ela quer viver uma fase muito louca que é prometida para ela de juventude sexual, de várias opções, de não precisar necessariamente estar. Tá Presa a um relacionamento em si, mas poder conhecer várias pessoas e assim por diante. Depois ela entra na fase da carreira e assim por diante. E aí chega um determinado momento que, quando ela realmente para pra pensar, tudo que ela queria era o marido. Né? E aí bate muitas Exatamente. vezes uma ideia de que ela perdeu tempo com caras errados ou com é vários isso. caras que nunca ia dar em nada, mas ela poderia ter investido desde o começo <laughs> nesse cara. Que ela o cara ideal para ela casar. Exatamente. Porque tudo que ela quer é um marido. Por que, que a mulher não começa, então, a investir então, é... cedo, digamos assim? Então, é o, tem que esperar é o, bater o, os 28, os então, 30. A, a, excelente comentário. E o, o porquê disso acontece eu, é muito interessante, porque eu sempre falo o seguinte: você pega na mesma família, na mesma família, acontece direto. Pesquisa isso há muitos anos, você pode testar, vai começar muito um a comentar que às vezes acontece isso. O cara tem uma. Na mesma família, tem uma menina e tem um menino. A família, a mesma mãe cria a filha para filha você não vai cuidar de casa você vai ser médica você vai ser doutora você vai ser você vai ser executiva para não depender de homem e o homem passa a ser aí isso filha vai lá vai, vai, vai trabalhar vai trabalhar Aí ela pega filhinho leitinho na cama ó filho, você arruma uma boa moça que vai cuidar de você entendeu vai cuidar de você que nem mamãe então a mesma família cria o homem para procurar uma mulher que a mesma mãe não cria filha para dar para o homem. Entendi. Então, elas, essa é a loucura. Já está por aí, né? É, então, assim, né? começa do berço. E são as mulheres que causaram isso, porque elas que educam. Geralmente, o pai não se mete. É o que é mais comum, os pais não se meterem na educação da mulher. A mulher fala assim: Ó, oh, é, eu não tenho filha, não sei como é que é, mas pelo que eu vejo, geralmente, a mãe é que acaba influenciando mais a mulher, né? E o homem é, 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 o, é o pai. Então, fica sobrando sempre. Nesse, nesse... E ela fica negligenciando, então, essa questão. Da vida pessoal dela focada na carreira. Só que, quanto mais tarde ela quer voltar para o mercado, maior a nota de corte dos homens. Aí é que fode. Como assim? Então, quanto mais jovem o homem é, menos experiências ele teve. Então, mais suscetível a escolher uma garota compatível com ele, mesma idade que ele, com as mesmas experiências que ele, até menos, ele aceita. Conforme você vai vivendo essas experiências... Você... Mas e o Miguelzão aí? O cara, o bad boy, lá na balada, passando... Miguel, o Jason Statham oh, da Red Pill. O cara... O ca... Hã? Jason Statham da pois Red é, Pill. Não parece não? O cara O, o rei da balada, <laughs> o rei da, o cara, o, o <laughs> das... O cara <o risos> das casas liberais, o cara tá cara, <laughs> lá... Aí, aí o cara chega agora, vai... Aí o cara volta lá com 35 anos, vai vai, vai sair com uma garota que não tem conhecimento, que não tem apegada, aí vai, ele vai ficar nota de corte e vai subindo. Tanto no comportamento sexual... Como também, às vezes, no, no amor que ele teve que não deu certo. Então, ela vai subindo na de corte e ela vai ficando sem essas habilidades, que ela ficou focada na carreira. Hum. Então, eu atendo lá médicas pra cacete, metade é médica, que eu mais atendo é médica, tem problema de comunicação, principalmente, né, pra lidar. Ah, mas é... isso dá um sintoma, sabia? É, então, é porque elas ficam o dia inteiro lidando com, com, com médica, é muito interessante, que até pela especialidade eu já sei o trabalho que ela vai me dar. Entendeu? A, a pediatra, a gineco, me dá um trabalho desgraçado. Radiologista, anestesista dá menos Então porque elas lidam menos com o paciente Mais com outros médicos Então ela consegue manter a comunicação Agora essas que são, que são é, médicas que tem que ficar dando diagnóstico Ela, ela, ela fica a paisagem ela, ela tem que pegar teu exame E não pode esboçar a reação Então elas com dificuldade até de comunicação Ah, entendi com é, então atendo geralmente é, advogadas, é, juízas, funcionárias públicas em geral, é, a... que, que ficaram focadas em carreira, tal, tal, É tal. porque exige. São é. profissões que exigem muito estudo e tempo, né? Então, Exatamente. às vezes, são mulheres que vão ter mais dificuldade. As estatísticas, às vezes, provam isso: que a carreira, a grana, começa a dificultar para a mulher conseguir relacionamento e se relacionar efetivamente Por quê? Por causa do tempo que tá passando para ela Exato. se dedicar. E também porque ela começa a ganhar mais grana. E, é. consequentemente, a janela ela fica mais exigente. Fica mais difícil Agora, pra ela achar um homem no patamar financeiro que ela tá. Sabe ela... qual que é a boa notícia para elas? Que elas devem estar assustadas até. Pô, Edu, tão fudeu, fudeu. Não, cara. A vantagem de vocês é que vocês querem homens. E a gente é simples para cacete. É, isso é verdade. A gente é muito simples. E todos. Eu atendo mulher no mundo inteiro. Eu atendo mulher na Inglaterra. Eu atendo mulher na Austrália. Uh, Estados Unidos pra cacete. Europa nem se fala. Então. Porque todos os homens do planeta são iguais. A gente tem exatamente a mesma lógica, cara. No mundo inteiro é muito interessante certo. isso. Então, é, e o homem foi o que eu acabei de falar aqui. Baseia-se baseia em a puta, a mãe e a amiga. Nessa ordem. Se ela tiver essas quatro características: sexo, sono, sanduíche. Tem você já viu? É, essa é, do S também? Essa ideia é Por boa aí, também. É, aquela, aquela, aquela piadinha, né? É, vem pelada com a cerveja e um controle remoto, o cara tá o cara mais feliz do mundo, entendeu? Aí eu agora. O homem é igual cachorro, eu falo. Ele quer um cafuné, uma ração ali. E, então, assim, é, cara, é isso ração o homem. Então é o homem, foda, homem, hein, velho? É, a comida tem, dele é, ali. Como é interessante, para ele deitar. Eu tenho curso online, que são 20 horas de. De aula, ela entende o homem perfeitamente. Para aquela que não entende muito bem, se fizer. A, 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 hoje é mentoria. De cinco em cinco anos muda o nome, é muito interessante. Muito é, é muito... Eu, quando eu comecei, era só o Escafageste, depois era o escritor, virei consultor, depois virei é, especialista. Aí veio coach, agora ficou me chamando de mentor. Ele, ele, a, própria... a verdade, a penúltima é. foi coach, né? A é. da moda, né? Agora a transição foi pra mentoria. É. Verdade, então, mentora. agora. Mudando. Mas na verdade o que acontece? Eu ensino como é que o homem funciona. E sabe quantas aulas efetivamente eu preciso dar pra mulher? Entre sete e oito aulas, no máximo, ela entende perfeitamente qualquer homem do planeta, porque a gente é muito simples. E já consegue saber lidar com eles, depois se nos aplicativos, e elas elas conseguem achar, ser achadas, que eu tava explicando, não é a mulher que tem que achar o homem, é o homem que tem que achar a mulher. Ela tem que ter a expertise de aparecer para o tipo de homem que ela gosta e saber eliminar o cara que ela não gosta. E o grande erro da mulher é perder tempo com o homem errado. Então, pra você ter uma ideia, no meu treinamento, eu ensino a mulher a eliminar homem rápido. Você acha que é isso isso, tá, isso tá relacionado ao fato de que muitos dizem isso, eu vi você fez um comentário superficial no começo, hum. mas livros, os caras que eu acompanho, eles dizem a mesma coisa, que muitas vezes as mulheres não querem ouvir a verdade, se você fala a verdade, que às vezes pode poupar elas hum. de se envolver com um cara errado, de ser iludido, de perder tempo, elas se sentem às vezes ofendidas, ou que o homem tem que mudar. Tomando é, vocês Que é, aqui. Que é, que é que eu falei da questão do, do sexo, principalmente, é. né? É, às vezes o cara ele tem esse sentido essa impressão, ela acha que ele não vai querer algo depois daquilo, que vai descartar ela. E o que, que o homem faz? Ele esconde isso. Ele esconde isso lá. Uma outra coisa que acontece também, para gente fazer aqui é, o contraponto, o homem também, por outro lado, ele acaba criando muitas vezes é, a mulher suprimir o lado profano dela, o lado vadia. Tem muitos caras que são muito inocentes e eles julgam a mulher que é muito vagabunda, que é muito fácil e elas escondem isso desse cara. Muito escondem bem. esse lado também. Mas aí, aí, esse comentário, aí veio o seguinte: nesse que você falou, de ela escondeu o profano, na verdade, se ela tiver escondendo o profano, é porque ela está perdendo tempo com o homem errado. Então, ela já errou na escolha do cara. Entendi. Ela já errou na comunicação. Então, por exemplo, ela é, usando o teu adjetivo, profana, entendeu? Uhum. Considerar uma mulher mais moderna sexualmente. É, promíscua, é. mas não tem problema, é promíscua. Né? É, pode então, ser. Não. Então, eu vou acertar a semântica aqui. Profana é que a gente fosse uma mulher mais moderna sexualmente. Uma mulher que gosta de uma sacanagem. É, gosta de uma sacanagem. sacanagem. Só que ela se veste toda caretona. Então, Sim. aí ela atrai o homem caretão. E aí esse cara vai ficar podando ela. Então E ela perde tempo com errado, entendeu? Aham. Uhum. A cliente que eu tava atendendo agora à tarde, inclusive, ela é uma cliente mais careta. E ela vai sair hoje e, e ela, né? Ela vai sair hoje e ela tava com a roupa que ela ia sair já. Eu... Ela falei, "Do, dá a tua opinião, tal, não sei o que. Ela se. Eu falei, pô, legal. Só que eu falei, você tá modernona, hein, cara. Então ela, tá, ela tava toda moderna, toda uhum. mulher gato. E ela é careta. Uhum. Então eu uhum. falei, ó, fique esperta que você tá moderna. Então você vai atrair uns caras mais modernos, e aí depois pode ser que não goste. E ela, e ela tem um perfil todo caretão, toda certinha. Entendeu? Eu falei, bom, então. É onde acontece a merda. Então acontece dos dois lados. Tem hora que ela perde tempo com o homem errado, porque ela atrai um cara, atrai um cara mais caretão e ela é moderna, e aí o cara é fica que... travando ela e acontece o inverso, ela atrai um cara mais mais moderno e a lecareta. Você, você tenta é. lidar com uma perspectiva de aceitar o homem. Isso é legal, porque o que, o que às vezes a, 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 a opinião de outras pessoas sobre o que você está dizendo. Sim. Ah, mas julgar a pessoa pela aparência? Roupa não diz caráter, roupa não sei o quê. E o que eu digo no meu canal é assim, cara. Eu, eu não gosto muito de tratar sobre, as, sobre como as coisas deveriam ser. Eu trato sobre as, como as coisas são, exatamente. cara. Se isso é certo, se é errado, eu não sei. O que eu sei é o seguinte: você vai ser julgado pela sua aparência, cara. Se é ruim, é, se não, é, você a não regra, é. A gente mostra. A gente mostra, é, entendeu? É, exatamente. O homem é assim. A né, cara? É isso. É se você entendeu como é que funciona e continua errando é burrice, não tem remédio e, é, e esse daí é o delírio feminino é a, a onde a mulher ela mais erra na, hum. na percepção porque assim, isso daí é uma coisa que até romanticamente falando, né hum. nas literaturas a gente vê, toda história é uma história aonde a mulher ela de uma certa forma, ela muda o homem toda história assim, de romance é, feminino é, é. é a história do, da Mulher Muda o Homem. É a porra dos 50 tons de cinza lá, uhum. com o cara lá que... Não, 50 tons de cinza Então, ela, ela não faz nada. Então, ela é uma ameba, não faz nada e o cara se apaixona por ela. Não acontece isso, cara. Não é, acontece. Mas, mas do, durante o é. tempo que eles estão juntos, ele se apaixona, depois ele quer virar pai, depois ele se torna um cara, um cara mais apegado é. emocionalmente. No começo ele é todo frio, distante, o cara dominador e tudo mais, só que ele vai amolecendo, entendeu? Eu ela vai mudando feminino. o cara. É assim em todo não, romance, desde Bela e a Fera é assim. É. Ela vai mudando o cara e é a mulher acha que ela vai conseguir mudar o homem, Exatamente. né? E não mudar é. simplesmente, tipo, mudar. Ela, ela tá querendo muitas vezes mudar ele para melhor. Tipo assim, ah, ele tem algo ali que o cara é, o cara é cafajeste, o cara é bebum, o cara é drogado. Ele cara... vai me assumir. Ele É, ou ele vai me assumir, ou eu vou deixar eu vou fazer com que ele largue as drogas, ou vou fazer com que ele largue o álcool. Eu vou mudar, e se ele me agride, não, eu vou fazer com que ele mude. Ela acha que é. vai, vai mudar o cara Isso, mas mas é. nessa, nesse nível, entendeu? Mas, nessa profundidade. Mas vamos admitir uma coisa: elas conseguem. Elas, se tem alguém que consegue é a mulher por isso que é foda então ela a mulher consegue fazer o cara mudar a partir do momento que o cara pensa assim eu quero ser um homem melhor para não perder essa mulher sim entendeu sim. então ela a mulher tem a capacidade não significa que ela tem a capacidade de mudar qualquer um quem vai provavelmente mudar esse cara né vai ser uma mulher então todo todo ex galinha foi uma mulher que ele falou cara achei Entendeu? Então, por exemplo, eu era um cara que morei 10 anos sozinho, entendeu? Vivia na galinhagem também e tal. De repente conheci minha esposa, no Dado Beer, numa choperia, falei, fudeu, de repente você. Só quer saber da mulher. tô há 25 anos com ela. Pra você é, o que então, eu assim, vejo. Você... Então chega uma hora que você fala: Meu, é, você fala, ela ela, ela ela vai te dando tudo o que você quer. E aí você fala: Puta, eu não quero estar tá longe dela. Então a, a, a fidelidade se conquista, não se exige. Você vai ficando com a mulher, entendeu? E o cara vai trocando, a gente vai trocando o brinquedo. É, chega, sabe, você gostava de andar de bicicleta, Você iniciais, desencanou, você começa. Então, mas eu acho que é essa é a questão. Não é que você mudou, é que o ciclo se fechou. É, entendeu? Tipo vai... assim, ah. O cara, por mais que o cara pegue e viva solteiro e fica aí na, na galinhagem, como você falou aí, 5, 10 anos, uma hora ele quer viver alguma coisa diferente porque e, chega um tempo que o ciclo se fecha, entendeu? E, e, e normalmente na vida de um homem é mais ou menos isso. O cara, ele vai primeiro querer vive uma fase de solteiro, para depois e querer, tipo, agora vou encontrar a mina certa, a mina e firmeza, a parceria a mudança, e tudo mais, quando ele dá 28 anos. Não, 20, 28, é comum no 28, Que o cara quer é, que é ser pai aos 30, ou então o cara vai pro 38, que nem eu. Ah. Mas você sabe o que acontece, é, mas você sabe quando que o cara dá essa mudada? Com trauma. Então, geralmente, é um trauma que faz o cara mudar. Ou o pai morre, ou a mãe morre. Ou um amigo morre, ou você quase morre, ou nasce um, nasce um filho de alguém que você pega no colo. Então é uma experiência que você tem, que você pega, e, cara, você fala caraca o que eu tô fazendo na minha vida. Mas o de quase morre é o mais comum, é o que mais. O comum. do cara? Você, é, você tá, você, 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 eu tava é, eu tava tomando banho no no apartamento, tal, sei assim, que ela me deu uma puta de uma cólica, cara. Eu Caí no banheiro, eu falei, Pedra, não ri. Se eu morrer, sei lá, ela foi infecção intestinal. Cara, eu sei que eu fiquei mal, mal, mal. Aí você fica pensando, cara, se eu morresse aqui, cara, quem que vai me, quem que vai me socorrer? Entendeu? Aí você começa a, a pensar, entendeu? Nessa de começar a pensar, você já começa a mudar, já, uhum. pô, preciso ficar mais atento pra alguma coisa mais, mais legal. Quero achar uma mulher legal. Você começa a ficar mais atento. Uhum. E, e depois também, quando meu pai morreu, aí foi, puta. Aí, aí você fala, cara, peraí, ó, a vida acaba. Eu preciso fazer alguma coisa, isso. Aí você começa, aí você começa a buscar sentido em outro. Sim. Então, geralmente, o homem é, é com trauma. É, você tá falando Acidente aquilo que. De aquilo que é, tem uma frase que é, tipo, meio que a mulher domestica o homem. Porque assim, quando você é solteirão, você não tem responsabilidade com porra nenhuma, você, é. você bebe até tarde, você chega atrasado no trabalho, você se perdeu o emprego, você arruma outro, tá você não tá nem aí para as contas, direito porque é. é você sozinho, você não tem tanta responsabilidade. Você é mais imprudente com a sua vida, você dirige na contramão, é. você bebe e pega o um carro. Você faz várias coisas. Só é. que quando você tá casado ou quando você tem um filho, você tem outra pessoa que depende de você. É, você, fica é um... Aí, você fica cuzão. <laughs> você vai ficando. Nossa. não o, o, Paul, o, Emílio o, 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 o Emílio falou isso. O Emílio fala isso falou... no pânico. Mas é. O Emílio falou também. Ele, ele é. fala, o homem eu fica eu cuzão quando mesmo. ele casa. Ele o o, o Pão deve um negócio assim, ou foi o carnal, que, tipo, meio que a velhice, a idade, nos faz é, meio que se tornar meio que. Mais. Primeiro você se torna mais, é. digamos, é, previsível e depois até meio covarde mesmo. Porque depois, mano. Coisa que você fazia, tipo, você não faz mais de jeito nenhum, entendeu? você Que loucura, eu tava fazendo na minha vida e tal. E às vezes você até bobina aquilo ali. Tem gente que lembra com saudade, mas tem gente que até, até, mas, tem até vergonha. Cara, você não pode ser frustrado, que Eu falei, você pega o migalzão, o cara tá na, na, tá na curtição e tal, mas no fundo, no fundo, eu não sei se você tá na, na pegada que eu, que eu tava. O que acontece? Você chega e fala, cara, que chega uma hora que você fala. Eu te falei, você fala cacete, é domingo de manhã, você acorda sozinho, você fala que foda, entendeu? Aí você começa a ficar. Aí você, aí você começa a mudar o, o paradigma. Falo, meu, Agora eu quero, eu quero, vou ficar mais atento. É óbvio que você vai continuar sempre querendo comer mulher. Só que chega uma uhum. hora que você fala, meu, se, se pintar uma mina legal, o termo que eu uso, que é o termo que a gente sempre usou, que eu botei no meu livro, é dar condição. Aí você fala, pô, essa mina eu vou dar condição. Sim. Aí você fala, não vou pisar na bola, vamos ver. Então, por isso que eu falo para as mulheres: o, uma hora já deve ter acontecido algumas vezes com Miguel até, mas principalmente tem que chegar a hora que você está estabilizado economicamente. O homem tem que estar tá economicamente estável e com saúde. Homem sem saúde ele está preocupado com a saúde dele primeiro. E e se você não tiver estabilizado economicamente, você fala, cara, não, se eu não consigo nem me sustentar direito. Como é que eu vou querer botar filho no mundo? Então o uhum. cara, então o cara, ele tem que estar tá encaminhado encaminhado já, ele pode ser um cara que passou num concurso, é, que não tava pronto, ficou pronto, pode ser um cara que putedu o nosso nosso podcast tá batendo, estamos agora mais confiantes. Agora a coisa vai. Pô, chega uma hora que você falar agora, pô, agora tá legal. Pô, mas não é muito e aí isso vai. aí não, velho. Mas deixa eu falar, deixa eu falar um o negócio só do a questão a questão que você tava falando sobre as mulheres mudarem o cara, Existe um componente é, principal aí que é o seguinte, que muitas vezes elas erram nisso e por isso não vão conseguir mudar o cara. Que é o que você falou, o cara ele quer, não quer perder a mulher. Ele fala, essa aqui eu vou mudar porque se eu continuar assim ela vai embora, e ela tá fazendo certo, ela merece isso e é. tudo mais. Só que para isso esse cara ele tem que ter alta atração, ele tem que ter envolvimento emocional. Uhum. O problema é que muitas vezes as mulheres elas querem mudar o cara no sentido de ele desenvolver sentimento. Esse é o problema. Se o cara já é. tem sentimento pela mulher... Né? Ele já está envolvido emocionalmente ou ele quer? Ele vai, ele pode mudar outras coisas. Ela pode conseguir mudar outras coisas a partir disso. Mas uma coisa que eu acho difícil de acontecer, e que eu acho que é esse é o maior erro das mulheres, é fazer o cara começar a desenvolver um sentimento por ela que ele nunca teve, que ele não tem no começo. Então. Só que vai, vai fluir, entendeu? Como eu te falei, você... Como é que funciona a diferença básica? Eu entendo de homem, não entendo de mulher. Eu trabalho com elas há 30 anos, mas eu entendo de homem, não de mulher. Mas trabalhando com elas tanto tempo, você vai aprendendo alguma coisa. Uhum. E a principal diferença entre nós homens e as mulheres é o seguinte. É, a mulher... Nós homens, a gente bate o olho numa mulher e fala, Fudeu, casei. A gente tem um clique, fala, Pô, essa mina é puta do tipo... Né? Até aquela mulher que dá aquele clique, você fala, Fudeu. E aí, você, quando você cola na mulher e vai conhecer... Aí você fica procurando defeito. Então, nós homens, a gente conhece Sim, tá. uma mulher e vai procurar defeito. Se eu não achar defeito, eu caso com ela. Isso em três meses. E a mulher é o contrário. Ela conhece o cara, muitas vezes ela até caga pro cara, não sei como é que e depois ela começa a gostar. Então ela acha que o homem é igual. E depois que ela quer um cara, não importa o defeito que eu mostre que ela não quer ver. Então, a mulher ela não quer ver os defeitos que aparecem no homem e fica tentando fazer dar certo. E a gente não. A gente, para quase tudo na vida, a gente é assim. Né? Eu quis comprar um tempra. Falei, vou comprar um tempra. Porra. Aí, cara, quando comecei a aí você fala, eu quero comprar um tempra. Aí você vai falar pros amigos, vou comprar Os caras não faz isso que você vai se fuder. Aí, não faz... aí você muda de ideia. Então, a gente tem uma ideia, se empolga, e vai ouvir os especialistas, vai uhum. ouvir os amigos, vai ver a família. E aí você começa a ficar esperto e você também vai ter que os valores. Se aparece ali que é uma roubada, você sai fora. Por quê? Porque a gente morre de medo de amar a mulher errada. Homem não lida com separação a gente por isso que tem tanto feminicídio porque o cara não lida com a separação certo. então mulher largar a gente é um trauma fudido então é, é, até quando você separa é, sabendo que vai dar errado é, é traumático pro homem então a gente ou então eu falo para as mulheres para nós homens o amor é exatamente igual a um vício exatamente igual a um vício demora uns três meses para você viciar viciou fudeu pra separar é uma merda certo mas a gente tem a capacidade de escolher se quer é viciar ou não. Então, naqueles primeiros três meses, a gente consegue ficar procurando defeito e falar assim: Meu, que é roubada. E aí você muda no seu cérebro, assim: Ó, essa aqui não é mais para comer e casar, é pra comer esse amigo. Uhum. E aí, se ela aceitar aquele comportamento, aí é por conta e de risco dela e tentando fazer dar certo e tentando mudar o cara que entra, que você falou. Certo. Aí ela, ela fica tentando botar sentimento no cara. Sim roubada se o cara não grudou vaza na dúvida chute o homem cabe a ele provar que tá bem intencionado não a você tentar fazer ele mudar de ideia ele tem uma, uma pegada bastante grupil assim mas isso tem a ver com a época que ele que ele vivenciou você acha que essa dinâmica funciona ainda nos dia de hoje é o é, é que eu faço dois três casais qual, qual a dinâmica não mudou pau? a gente não mudou cara a gente não mudou a gente exatamente sabe por que a gente não mudou por causa da, da fisiologia do nosso pênis você não manda no seu pau então, quer dizer, você... <laughs> é isso. Então, ou seja, se você. A é cabeça mulher... de baixo manda no homem. É, eu sou escorpião, meu pau é Libra. Não tem jeito. como é que é. Você não... você... Ele tem vida própria. Então, quer dizer, você... se você não tiver tesão na mulher, no jeito da mulher, não tem o que fazer. Não. E se a... Não, aí tá é... eu concordo. Então, Mas é eu, isso. eu acho isso que, que a gente não vai mudar nunca, porque essa questão é intangível. Não adianta. É... Então, primeira coisa é você ter tesão na tua mulher, você ter comportamento sexual que te agrade, que bata tudo com vocês. Aí você vai ver as outras coisas. Eu concordo. Então, Se é o homem fizer isso. ao contrário, ele sempre Se fica foca. daquele jeito que ele não tá 100% você dentro. Uhum. O cara não tá 100% dentro. Eu, eu, é. eu, eu, eu atendi um cara esses dias uhum. que ele veio trocar ideia comigo e aí, até pra comentando o que você falou. E ele tava nessa. A mina era firmeza, a mina era não sei o quê, ela merece e eu me sinto mal, mas não bate aquele negócio e então. Você não tem aquele tesão. Uhum. Você não tem aquela química. E por que que o homem. Muitas vezes as mulheres, o que, que elas fazem às vezes? As mulheres elas desconsideram isso e têm relacionamentos assim. Inclusive eu fiz uma votação no meu canal perguntando pros caras. você ser o melhor sexo na verdade, Mulher ou o cara que ela mais amou? A maioria Sim. escolheu o melhor sexo. O homem, o homem leva muito isso em consideração, uhum. por causa da paternidade biológica e tal. Para as pras mulheres é um pouco diferente a questão sexual. Às vezes elas colocam em terceiro na lista de prioridade. Para o homem tem que estar em primeiro... É interessante essa pergunta. Aí. É, então, pro o homem tem que estar em primeiro, eu falei pro o cara, eu falei, velho, primeiro, vai ser, vai ser né, uma monogamia. Você vai comer só ela? velho. Você tem que ter um tesão absurdo por essa mulher, porque você vai só comer ela, cara. Então, você não vai, vai trair ela, você não vai comer é. outras mulheres por fora. Entendeu? É verdade. E aí eu falei, então você tem que sair fora e terminar com ela. E tem ele... uma pergunta também que eu sempre usei para bugar também, para mostrar como homem, a importância do sexo para o homem é o seguinte, que que é pior para você? Eu pergunto para a mulher. Que que é pior para você? O teu namorado é transar com outra pensando em você ou transar com você pensando em outra? E a maioria absoluta responde que é, ah, eu tenho, para mim o pior é ela ter de transar comigo pensando em outra. Uhum. Entendeu? E você perguntar isso para homens? A maioria é vai contrário. falar pior pra mim é ela transar é. com outro, mesmo que você pensa em mim, eu quero que eu transe comigo. Até... Então o homem dá mais, interesse, mais atenção a esse componente. Porque, Não sei. É, é paternidade eu falei, biológica. Eu não fico atrás também de ficar pensando, explicar tantas coisas. Porque eu acho que a gente pode bugar. Tem certas coisas que a gente simplesmente tem não que isso como eu... é que funciona, mas é, aceitar e você ficar é. atrás de como funciona. Isso é simples. Eu, fez, eu fiz uma postagem hoje no Insta que eu abordo superficialmente isso. Tem uma, eu sinto uma outra pesquisa que fizeram é. que é assim: perguntaram também para homens e mulheres. Você tem que escolher duas coisas que para você é menos pior: a, o seu parceiro ou parceira se apaixonar por, por outro ou por outra mas nunca vai se relacionar sexualmente, e nunca vai ver essa pessoa, vai se apaixonar, nunca vai se relacionar com ela, nem sexualmente, nem de forma nenhuma, vai se apaixonar ou se relacionar sexualmente uma vez na vida sem Sim. se envolver emocionalmente, sem envolver sentimento e uma vez só, nunca mais vai se relacionar de novo. A maioria dos homens acharam pior se envolver sexualmente uma vez na vida e a maioria das mulheres acharam pior se apaixonar, mas é. sem nunca se envolver sexualmente, porque para mulher, elas preocupam muito com a permanência do homem. Uhum. O, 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 que, o que tá por trás disso é que para mulher assim, engravidar e ficar sozinha é foda. Uhum. o maior medo da mulher é esse. Ela ser mãe e o cara sumir, o cara não proteger, não uhum. ser provedor, não trazer recurso. Então, o, o envolvimento emocional, se o cara se apaixonar por outra mulher, ele vai embora. O homem não. O, homem, o principal medo dele é não ser pai biológico daquele, que, daquela criança que ele vai prover, que ele vai cuidar, que ele vai arriscar a vida dele. No passado, ela arriscava a vida muito, né? Então, Legal. se ela transou uma vez, ela pode engravidar Sim. e pode ser que aquele filho não seja dele. Então, o homem tem medo de não ser pai biológico e a mulher tem medo do cara Sim. ir embora, abandonar. Você sabe que é interessante? Eu, tô, eu, eu fiz um, um post também que é uma coisa que, tá, que eu peguei e é uma coisa até que vocês que que está acontecendo muito louco e eu nunca pensei que fosse viver para ver isso, né? Então, sempre teve o golpe da barriga, né? As mulheres querendo engravidar de um homem. E as mulheres ficaram de tal forma, digamos assim, é... desinteressantes para alguns homens, principalmente para os caras mais bem sucedidos, que, que eu comecei a ver uma nova postura acontecendo, que é praticamente um golpe da barriga ao contrário. Então, os caras estão engravidando mulheres para poder fazer o filho, ficar isento dessa responsabilidade de fazer filho, e pegam. E agora, beleza, ó, eu Edu, não vou casar, entendeu? Eu, eu, vou, eu vou escolher uma garota aqui. Então, uns estão escolhendo uma amiga, faz um filho com a amiga, ela, geralmente uma, uma, uma amiga bem sucedida tal também, que ele fala, beleza, ó, não vai faltar nada, mas meu, eu vou ficar solteiro, não, não consigo achar uma mulher que me supe. Sim. E até aí já era uma coisa até interessante. Esse falei, era cara, o ponto que eu ia colocar. Pois é, só que sabe o tá, sabe que tá acontecendo. Homem tem atração sexual, mas não tem demanda pro então, um relacionamento. Só que é o seguinte: o que, que, tá, que me assustou? Que eu comecei a ver que começou a acontecer: o cara pegar mulher bem sucedida, com uma carreira é, promissora, que ele fala assim: Pô, essa daqui eu vou engravidar. Não dá dica pros caras. Tá? E, e o cara engravidou uma cliente minha, com três meses, falou: não vou ficar com você não vou ficar com você e largou a minha função não vai te faltar nada mas não bate, mas eu não vou ficar com você quer dizer o cara foi realmente muito muito assim né, digamos vai uh, mas, o, caráter, mas né? o combinado não era esse não era não do... não ele tava tava bonitinho namorando tudo certinho tal, tal tal e, e, e depois é realmente e depois aconteceu com uma outra cliente Que aí eu identifiquei Eu falei, peraí cara Esse cara aí não, não é assim que funciona O cara já come começou a sair com a garota Já começou a gozar dentro Quando de engravidar Eu falei, para, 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 para peraí Tem merda, homem não faz isso Entendeu? E aí fui ver a probabilidade ela ser muito grande de ser o mesmo cara do de um outro cara querer fazer exatamente a mesma coisa eu comecei, aí eu alertei falei, meninas fiquem espertas que os caras muitas vezes são médicas ju, é, juízas que tem promotoras que tem que tem o cara fala uma família legal o cara fala vou fazer eu não vou casar quero ficar na bagunça mas eu quero fazer um filho o cara pega é. uma garota eu dessa eu me identifico um, filho, um pouco nesse perfil de, de e não caras, ter e caras bem sucedidos mas é aí ela, a quebrar, ela vai dar a maternidade pro pro cara sem ter o casamento então é, é, é uma cabeça assim que eu que eu critico muito, porque, cara, o grande barato de ser pai é você, justamente, você, é, sabe, participar dessa, dessa construção da personalidade, do caráter. Porque pai é quem cria, né? Quem bota no mundo, entendeu? Então, eu tenho certeza que o cara que fizer isso era, não era, vai era, ter era, a era, satisfação peraí, peraí. pessoal de ter um filho. Ele vai ter, vai ser uma frustração. Mas o, o cara, ele quer ter o um filho por, por, um, por um meio, por... Ah, ele, ele quer ter filho pra alguma coisa. É, porque. É ele tipo fala uma barriga de aluguel. O cara tá com 40 anos, curte a vida pra Caralho, tal, tá, tal, tá, tá. fala, meu, é, nenhuma mulher faz minha cabeça, porque quando o cara encontra uma garota que trepa legal, não tem um, um valores que ele gosta. Ou ela é chata. Quando a mina é legal pra caralho, a mina não, não tá, tem tesão. Tá. Então, o é. cara, ou quando é puta, não é mãe, quando é mãe, não é amiga. Então nunca tem as três coisas. E o cara fala, meu, já decidi que eu não vou achar, entendeu? E aí, por isso que eu falo, quando a mulher se entera do que eu incido, ela vê que ela tem condições de ser a puta que ela é, a mãe que ela é e a amiga que ela é. Mas aí, é ela que negócio foi porque tipo querendo ou não ela, ela abriu as portas da maternidade Pra, ah, eu vou pegar esse cara aqui. De repente, vamos, falar, vamos então, pensar a verdade, né? Então. De repente, até pra querer prender o cara, vou engravidar dele logo. Então. De repente, é... ela já passou dos 30, que como você falou, que é o seu público. Exatamente. Não tem tanto tempo assim. ela Se ela não, não engravidar desse cara, ela vai arrumar um outro então, quando? Então, esse, isso daí sempre aconteceu. O que, que me chamou atenção nesses dois casos que eu peguei especificamente foi que o cara foi devidamente orientado. fala meu, você sabe o que tá fazendo? O cara sei o que eu tô fazendo. Entendeu? Ou seja, tipo como quem? Eu vou casar, vou ficar com você. Você vai ser minha barriga de aluguel, mas eu não vou te avisar. Então, que foi... Só que o cego que eu tô fazendo, então a ó, não tô tomando, eu não tomo nada, não tomo pila, não sei o quê. Não, beleza, o cara, não, ó, você sabe o que você tá fazendo, eu sei. O que ela entendeu. Pô, sabe o que você tá fazendo, então vamos casar. É, o cara, no, o cara é, ficou feliz, contou pra todo mundo, contou pra família dele, contou pra todo mundo e chegou e falou: beleza, não vou, não, e ó, não vou casar. Entendeu? Então, assim, isso é uma postura que. Isso é uma coisa que acontece. Que, entendeu? essa que faz sacanagem essa é a diferença da coisa agora a... o cara falar a mina, o cara mandar ver e não falar nada a garota não falar nada isso considera o chumbo trocado beleza não tem importância que é o que mais acontece é, normalmente no dia dia né? o foda é isso eu entendi eu entendi Entendeu? é só a questão de tipo assim beleza só que a mulher ela tem a, a capacidade de gerenciar a gravidez ela engravida vida quando ela quer se ela não casou se o cara falou uma coisa mas não fez se ela tá casada com um cara, entendeu? Se ela tá lá com, sei lá, papel e igreja. Namorando. Então, tava namorando só. Então, namorando. era só não abrir a porta da da maternidade. Aí tirou o goleiro, sei lá, que ela, sei lá o que ela, fez. Então, mas vai assim eu tô te falando, é, o, o ela, o cara foi avisado. Sei como é que é? é. Isso. Então, a maioria dos, dos, cas, dos casais, inclusive que eu tenho, a maioria não vai. Não vou, no, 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 não tenho estatisticamente falando, mas muita das minhas clientes que engravidaram, que estão grávidas é, E o que acontece? Você não consegue calcular tão bem assim Vocês vão ver, você vai querer ter filho, você pensa que você vai lá e Quando você não quer, vem Agora, Quando você quer, você fica, cara, tentando, não consegue Então é difícil Então geralmente você fala, você fala, ó Você manda ver, não, beleza ó, O casal vai lá e dá uma escapada Dá uma escapada, aí você fica meio Puta, será que vem, será que não vem Aí o cara começa, você começa a falar Meu, quer saber, cara, vou entregar pra Deus Foda-se. Então, muitos casos hoje que você vê de casamento que a mina casa grávida é justamente o cara meio que entrega a dentro. Eu falo, quer saber, meu? Vou mandar ver, vou mandar ver. Se é pra ser, ela engravidar, o caso. Entendeu? Entendi. Então, acaba acontecendo mais ou menos nessa lógica. E aí eu, eu eu peço pras minhas pupilas, que são as minhas clientes, eu falo, Ó, se tá nesse nível, chega pro cara e confessa: bichão, cara, eu vou engravidar. Então, vamos fazer a coisa certa? Sim. Pra não ficar chato? Pô, né? Você não quer. Por quê, meu? No futuro, você não vai querer mostrar pra, pra nossa filha aí e tal, ou nosso filho, ó, papai e mamãe casando, não sei que tal, pô? É, quer saber? Então, nós temos dúvidas por três meses. Depois que passou esses três primeiros meses que você tá com a mulher, você fala, bichão, fodeu. Pode tatuar meu saco aqui, soteu eu. Então, assim, é, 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 é o tempo que a gente demora, basicamente, para definir se é mulher ou não. Só que qual que é o perigo? Para isso ter esse tempo de mais ou menos três meses, você tem que ver a mulher todo dia. Então, quando a mulher não vê o cara todo dia, então esse prazo estende ou até mesmo caduca. Então, por quê? Você consegue fingir ser uma pessoa no máximo três meses. Por isso que Big Brother é três meses, A Fazenda é três meses, Contrato de Experiência Profissional é três meses. Porque existe um estudo que, se você tentar fingir ser outra pessoa, você consegue no máximo três meses. Três meses observando a pessoa todos os dias, você conhece ela. E aí você vê se você vai dar certo com ela ou não. Então como eu te falei a mulher ela fica vendendo né que ela é de um jeito e depois quando para tentar conquistar o cara uhum. e não é então por tá exemplo a gente, tem um, a gente tem um caso clássico na turma aí abraço Paulinho que é o cara começa a namorar tal tá, não sei o que, Pumba e não adoro o barco ele tem barco ele ah todo final de semana vamos pro barco ela fala ai ah, maravilha vai pro barco tal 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 e chega no final de flash tira foto entendeu e bota lá adoro o barco no próximo final de semana o que que ele faz vamos pro barco ela fala: "Ai, que delícia, vamos pro barco". Eu, no quarto final de semana, ela fala: "Ai, pro barco de novo". Então o cara gosta de ir pro barco Então a mulher é. gosta de ir pro barco, ou então não minta que gosta de ir pro barco. Sim. Então, o cara tem sítio, o cara vai todo final de semana para o do sítio. Então tem que tem gostar. Eu sou baladeiro, então e minha mulher a gente gosta de sair, gosta de ir para balada, a gente vai para o 25 ano com a minha mulher, a gente sai toda semana para balada, A gente gosta de sair, dançar, beber, entendeu? Então assim, é, o, o que vai manter o casal são planos em comum. O que forma um casal é um o plano em comum. Se o casal mantiver os planos em comum, é casal o resto da vida. E é por isso que tem que ter essa, esse ciclo natural que você vai que, que você vai se adaptando. No começo, só vocês dois, é curtição, putaria, diversão, e, né, transitou em todo quanto é lugar. Aí, cara, vamos fazer um filho? Aí, de repente, o filho vira o padrão. Aí você começa, aí você troca o carro, é, o teu carro que era um, um carro esportivo, vermelho, você compra uma grancada, né, você vai mudando. Aí depois, você, os filhos crescem, como aconteceu com os meus, e minha mulher esse final. Agora é jogo do Brasil mesmo. A gente, porra, só nós dois, né? Os moleques já querem cada um pro seu lado, e, e aí então volta o casal, se ficar só, nós, só o casal de novo. Certo. Isso porque eu tenho um de 14 e um de 17. Então você imagina. Então, quer dizer, você. Por isso eu te falei: nasce o casal, vão fazer a família, se Deus quiser. A fa... Os moleques vão crescer, vão embora e vai ficar o casal de novo. Então, se você não tiver, não tiver esse cuidado, e quem tem que ter esse cuidado principalmente é a mulher, por quê? Porque o homem não se adapta. Então a mulher tenta se adaptar, por isso que ela acaba errando. Então, é onde que tá? E a gente não. A gente não. É que é eu falo, não tem golpe do baú de homem. Certo. Você pode ver, né? Porque a gente não consegue. Só se for sem sexo. Então, ou o cara gosta da mulher e fica com ela, ou você fala, meu, não dá. Não dá, não passa de três meses a coisa desanda. Então, é por isso. Então, tem, é é, não dá pra querer mudar a regra. Aceita. Uhum. E trabalha com ela. Sim. A grande vantagem que as mulheres têm que ver da gente, homem, é que a gente sabe o tipo de mulher que a gente gosta. Quando a gente encontra, a gente gruda e não larga. Se o cara não grudou, é porque tem merda. Aí é porque ele achou que não gostava. Como, achou... assim, como, como assim? O cara não grudou. Você quer dizer em que ah, sentido de grudar? Não grudou. O cara quer te ver todo dia. O cara, quer te, o cara cada momento livre que ele tem. Você ele acha que tá esse ela. é o padrão? Mas você não acha esse que. É o o... Mas você não Eu concordo que os homens. Ele... O homem, ele... ele quer fazer isso. É. Porque assim, o cara, quando ele conhece uma mulher que ele tem alto interesse, ele quer sair com ela no dia seguinte. Ele quer estar com ela o tempo todo. E isso está muito direcionado é. à alta atração sexual. Não, não, não então, tem você não, como você de, pede de que tá... nas outras Você fala, cara, não quero mais. Eu quero... Você fala, caralho, eu quero essa aqui. Sim. Entendeu? Aí você mas, vai lá, quando mas, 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 o, o... te ligando, você fala, eu quero aquela. Aí mas você... uma coisa que acontece é que, ah. em certa medida, muitas mulheres elas acabam é... Elas acabam queimando o filme desse comportamento. Elas hum. acabam dando aquela queimada em que o que, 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 que acontece? Os homens eles acabam se dando mal por ser assim muitas vezes, com mulheres que eles estão muito interessados. Né, corre muito atrás, muito disponível e tudo mais. Muitas vezes as mulheres elas não recompensam esse comportamento. E aí o cara, o que ele faz? Ele não tem. Então o hum. que, que acontece? Hoje em dia, muitos camaradas, eles têm esse sentimento, eles querem ser o mais mangina com a mulher, o mais blue pill, comprar flor, elogiar uns <laughs> 50 vezes. Mas ele fala, se eu fizer isso, mano, ela vai perder a interesse, ela vai achar que eu sou bonzinho demais, vai achar que eu sou gado, não vai querer mais sair comigo. Então, como que, como que fica essa dinâmica, cara, Para a mulher identificar? Então, elas querem mesmo que o cara seja assim? Bom, eu não entendo de mulher, cara. Eu entendo de homem. Então, mulher é um bicho que a gente não consegue entender. E ela, cada um tem um padrão. Uhum. Agora, eu, do meu ponto de vista, se você encontra a mulher que você quer estar com ela o tempo todo que você quer é, dormir com ela você quer jantar com ela você tem tesão de ficar com ela e se ela não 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 proporcionar isso não quiser isso ela tá dando um tiro no pé eu acabei de falar o amor para nós é vício se você quer ver a mulher e a mulher fala não por exemplo não faça joguinho com homem fazer joguinho com homem é cagada porque a gente percebe pô, sabe então não gosta de mim essa tá fazendo joguinho comigo, ela não gosta de mim. Então acho que é você, você, você... nós temos três medos. Então o broxar, problema. ser traído e tédio São os três medos que a gente tem. Certo. Se a mulher der um desses três medos, você não apaixona. Então brochar, a mulher tem tesão em mim. Se a mulher não tem tesão em você, você fala, pô, então eu não vou me apaixonar para essa mulher aqui que eu vou... não vai tentar. Ela não tem tesão em mim. Você começa a bloquear o coração. O homem que é uma mulher que tem tesão nele. Exatamente. Ser traído é valores que tem que bater. Então o que, que é ser traído? Não é tomar chifre apenas. Pois essa mulher não gosta de mim. Eu vou me apaixonar por ela. Ela vai embora. Uhum. Então é... eu tenho. Então esse é o grande perigo, né? Às vezes a mulher quer fazer um joguinho para não estar tá... com esse papo de não ficar disponível. Eu falo, meu, quem falou isso? Você... O cara quer você disponível. O cara quer te ver esteja disponível. Agora não é para fazer jogo. Não existe esse papo no meu. Não existe esse papo de ausência de. de... É isso. Chá de sumiço. Ah, não, escassez. Tem. Não, escassez, escassez, não tem. Não essa. O gatilho, gatilho da escassez. Eu quero. A, é. Essa mulher. Pô, eu, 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 aí. Tenham... Ah, não. Hoje eu não vou, eu vou ver minhas amigas. falar É, ah, bom, beleza. Essa mina não gosta de mim. O cara falou você acha o coração, que o homem tem essa demanda por relacionamento parada. mesmo? Oi? Você acha que o homem. É, é, é natural, é normal do homem ter essa demanda de relacionamento mesmo. De querer ver a mina todo dia e tudo mais. é, mas é, isso é casamento, cara. Agora é aquela história. Você pode até. Você pode até você pode até uh, querer ter algum tempo livre para alguma coisa que você queira fazer então por exemplo tá lá uh, você vai jogar teu tênis vai jogar meu golfe tem os caras que jogam videogame entendeu tudo bem só que você quer a tua mulher à tua disposição você quer estar disponível para ela e óbvio que vice-versa. Então acaba o casal achando esse acordo. Não, mas no, na época da conquista, na época que o, eles estão começando a, a se relacionar, é. entendeu? Para mim é problemática é totalmente a, a atitude do cara dele. Conhecer a menina e já tá, tipo, em cima dela para marcar o segundo encontro, pra ver de novo na mesma semana, pra ir até, sei lá, o trabalho dela, saber onde se, ela mora. Se ela gostar dele, elas vão adorar. Então, inclusive, eu eu, é, é, eu falei isso pra uma hoje. Porra, mas é, o cara tá não sei o quê, mas Edu, eu ligar pra ele aqui, o cara não vai achar ruim? Eu falei, vem cá, se ele estivesse ligando pra você querendo te ver, você achar ruim? Ela não. Eu falei, então, se o cara estiver gostando de você, o cara vai achar bom. Então, só é se for um saco a mulher te ligando, não é tua mulher. Entendeu? Se é um saco o cara tá ligando pra mulher, é porque não é o homem dela. Então, não, é, existem termos que já induzem ao erro. Ah, eu quero achar um homem que valha a pena. Se for uma pena, já tá errado. Tem que ser um homem que, puta, cara, a gente gosta das mesmas coisas. A gente gosta de transar na mesma quantidade, a gente gosta de fazer as fantasias sexuais no mesmo tipo, a gente gosta de comer as mesmas coisas. É, então, por exemplo, que vai uma merda para mim lá, por favor, mulheres, eu atendo todas, eu caso todas, veganas nem vem que é um saco porque meu os cara não casam uma mulher vegana vegetariana dá um problema desgraçado porque só vai casar com homem vegetariano então puta no mercado fechado do caramba e é difícil um homem vegetariano estar é, tá solteiro, porque geralmente os caras com vegetarianos que depois de. Eu não entendo nada dessa porra, não vou me dar porrada, mas. Entendi. É, sabe, é muito difícil. Tá mas um... para casado, a uma esposa. É tá, uma que... mulher que fez vegetariano. Uhum. Todo vegetariano que eu conheci foi a mulher que fez o cara vegetariano. Entendi. Então, assim. Então, quer dizer, então você pega lá um, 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 uma escassez muito grande de mercado. Então, elas fazem escolhas que depois fecham de tal forma o, o, o tipo de homem que dá certo com ela que fica impossível. Então, é sempre assim você tem um tipo você se você tiver se for um saco se for um, um tormento você taca tá a tua mulher meu você mas não é tua mulher não é tua mulher a gente não tá falando então, mas de é, cada é morada você bom uma menina que você conheceu sim eu conheci a menina no, na sexta Isso. entendeu e aí, você aí gostou dela gostei beleza você, você vai querer ver no sábado não uma coisa que a gente fala aqui por exemplo é o seguinte é, é o homem beleza eu vou querer ver Isso. mas eu não vou dar para ela o relacionamento antes da hora porque essa, esse é o meu poder, essa é a minha chave. Peraí, esse peraí, peraí, é, o, peraí, esse peraí, é o controle peraí, a remoto é uma, para a para mão. Negumes, bichão. Você é uma faca de dois bichão. É uma faca de dois ah. Chega pra uma puta de uma mulher que você gostou e não dá pra ela que o papo é reto, você tá liberando ela pra sair com outros. Você quer isso? Se então, ela for... geralmente, quando você conhece uma mulher que você gosta e você e o papo rolou legal, você fala, bichona, o papo aqui é, é, é reto. Gostei de você, tamo junto. Se o cara manda logo de cara, de alguma forma sutil ou direta, e como você faz isso? Com atitude. Falei, acabou a noite, você fala, então, gata, e amanhã? Você fala, amanhã, então, vamos pegar um cinema, vamos não sei o que lá, vamos, Vamos, beleza. Você cola na mulher. Pô, vai final a noite? Então, gata, e depois da manhã? De... Aí, você... Aí você quer ver uma reciprocidade, essa mina também tá na sua. Então, o que pode acontecer, e acontece, é a gente falar, pô, pera, eu tô chamando a mina pra sair hoje, amanhã, depois da manhã. Essa mina. Tá me curtindo ou não, aí o cara dá uma tirada de pé pra ver se a mina vai querer ver ele. Então, por isso que eu falo que é pra não fazer joguinho. Quer ver o cara? Liga pro cara e avisa. Só o cara mal intencionado não gosta. Não, perfeito. É, é mas Agora, é, mas... Se você não deixar certo pra ela. Tem que deixar. Que você quer você Tem que vai, deixar você tá dando a... Tem que deixar claro que você quer ver ela, que você tá interessado e, e tudo mais. Mas é. você não tem que fazer, já pensando, o cara não tem que ter esse pensamento de que, tipo, porque o que a mulher quer é namorar com o cara. O que... A mulher, então, toda, toda então, mulher que então, te busca, ela quer encontrar então, o cara perfeito, o relacionamento então, isso, ideal, só... de Instagram e tudo mais. Isso, mas tem mulher que tá querendo só curtir. É onde... Então a, a, a mágoa vem dos dois lados. E... Então, se o cara... então se você pega. Se... É... Por que é que nunca se fudeu de ficar com uma mina que você curtiu e a mina cagou pra você? Todo mundo. Só que você chega e fala: beleza, então essa mina não gostou de mim. Você, dá uma... você fala assim, dá uma sofridinha, porque é só uma noite que você ficou com a mina tal, mas você fala: pô, a mina era legal. Tinha curtido a mina, mas a mina não, não gostou de mim, desencanou, voltou com o namorado. Normal, normal. Isso, beleza. Só que você conhece uma mina que você gostou. Aí, que você gostou pra caralho. Aí, beijou. Pô, legal, puta. Se chegar e assim, deixa eu pagar de gatão, vou fazer de conta que eu não gostei dela. A mina fala, pô, esse cara não gostou de mim. Amanhã o Miguel liga pra mina e vai sair. Ela fala, vou sair com o cara, porque o Júnior não gostou. Você tá, tá dando aval pra mina sair com outro homem. Então... O homem isso daí que nem não deixa dúvida. Não, isso daí é que nem cantada, quando, é quando gosta não deixa dúvida. É, depende de quem faz. Se é. for um cara que ela vê como ela pode interpretar que esse cara gostou muito dela, hum. e, se, e se ela tiver na cabeça que é o puta de um cara ou o cara perfeito dos sonhos que ela sempre idealizou, ela vai achar legal. Só que se ela vê que esse cara fez a mesma coisa, é um cara que pode se soar como desesperado, esse cara não tem, não tem opções, esse cara é um cara que ele tá Mirando em mim porque nenhuma, nenhuma outra mina tem, tem dado não. bola para ele. Esse cara não tem atividade social, então esse cara tá saindo comigo hoje nem sabe quando vai encontrar uma outra, então ele tá desesperado. Esse é o problema. Então, mas isso daí, esse pensamento, você ver, você tá mandando bem. Só que esse pensamento só vem quando a garota não curtiu o cara. Entendeu? Então, porque eu te falei, quando ela gostou do cara e o cara tem essa atitude, ela gosta. Então, o que eu te falo? É uma coisa, você, tem, você conheceu uma mina, você. Puta, fiquei, peguei, não sei o que tal, mas. Hum, mas não é, aí, aí, aí a mina te liga e fala, a mina te liga e fala, porra, não sei o que, vamos sair, não sei o que tal. Aí você não, fala, se, pula, ela, pra... se ela vier e fazer o, o papel do, da via de mão dupla lá, da reciprocidade então. que você falou, você eu faço uma coisa rápido. e ela joga de volta, beleza. Então. O ruim é que, por exemplo, o que, que pode soar? Pode soar que é mais ou menos o seguinte: ele é legal, ele é bonito, ele é não sei o que, ele. Mas assim. Ele é muito pegajoso, ele é muito emocionado, entendeu? E o cara é emocionado mesmo, mano, ele passa por cima das etapas, ele atropela tudo. Então eu, então, eu falei, mas esse. E quando a mina, quando ela gosta do cara, ela não tem essa visão. Geralmente ela tá insegura. Ela fala, pô, será que o cara gostou de mim? Ela tá ao contrário. Então ela, então ela não vai. É, por isso que eu te falei, é um, é um perigo qualquer Depende tipo de, de conselho. Depende de quem faz então, é, né? É, é, cara, <laughs> o, o, você conheceu uma mina, você gostou da mina pra caralho. Aí você fala, pô, pô, essa mina é diferente das outras, caralho, puta mina legal, gostei dessa mina. Pô, e aí, aí você tá lá. E quando você, vê, quando você conhece uma mina que você gosta. As outras perdem a graça. Você fala, meu, caralho, fudeu. É, cê, é, é, não, tem as outras, beleza, beleza. Tem histórias até que você não consegue nem comer. Eu também você fala, caraca, eu tô com aquela filha da puta na cabeça, não tem mais tesão. que quero aquela. Cê, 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 cê. Aí você liga pra mina e aí, eu oh, manda mensagem. Pô, e aí, vamos, vamos se ver? E, se, e a mina... Caga pra você? Você fala, pô, ó, então não, vou, não vou, vou tirar o pé. Se eu me apaixonar por essa mina o problema é, a, a, a menina é, eu vou me ferrar então ele fala então beleza então a, a menina praticamente avisa pro homem ó oh, não se apaixone por mim porque eu não quero nada sério com você eu não gostei de você e aí a gente bloqueia o coração esse é o mecanismo a gente morre de medo de se apaixonar pela mulher errada então te morre de medo de, de sofrer por amor e sofrer por amor, pode ser simplesmente a mina ir embora. Então, por exemplo, eu atendo clientes no Brasil no mundo inteiro. Eu tenho brasileiras que eu atendo nos Estados Unidos, tal, Total. Tal. E aí, um dos problemas que, por exemplo, a brasileira que não tem green card, que eu atendo, falou, ó, o cara vai ter um puta problema de acreditar que você gosta dele. Porque ele vai achar que você tá casando só porque você quer o green card. Eu tô Verdade, com, entendeu? Então, cê, esse é um problema sério. Você vai ter que realmente ter um discurso legal a respeito disso. É, eu, mesmo a garota que tem o green card, e mesmo a garota que, que só de estar em outro país, você fica inseguro, você fala, pô, eu vou me apaixonar, ela vai embora. Então, então o que, que o homem faz? Entre o segundo e terceiro mês, é onde a gente justamente bota o pau na mesa. Então, geralmente, o homem testa o amor da mulher entre o segundo e o terceiro mês. É quando o cara fala: sabe será que essa mina gosta de mim Então você vai você vai administrando ali teu coração, você vai administrando tal, só que chega uma hora. É, que instintivamente, até eu chamo de teste do Wagner saboado, quando o cara tá para se apaixonar, o cara ele, ele tem uma briga feia com a mulher. é que nem, é que nem é, é, criança mimada. E aí ele quer ver a mulher chorar. Sim. Se a mulher chora, você fala, porra, essa mulher gosta de mim. Aí Sim. acaba a briga na hora. O choro pro homem é um negócio lazarento, <laughs> né? E aí? Vê a mulher sofrer é, por ele, né? É, você fala, pô, essa mulher gosta de mim. E aí você vai lá, não, desculpa, tá tal, tá, tal, tá, você fala, essa mulher gosta de mim. Você pega, briga com a mulher, você pode estar tá com a razão sem Caraca, razão, mas você tá a chega Aí agora. a mina chega e fala. Não é um cheat-teste, mas se o cara vê a mulher chorando, ele. Se ela você passar fala, no teste, ele casa. Estou <laughs> filho da puta, ele <laughs> está fazendo com a mulher que eu gosto. Aí o cara vai lá, se apaixona, fica bobi em casa. Se o cara dessa briga com a mulher, com a mulher que fala que gosta dele, aí ela pega, quer pagar de gatona. Sai com as amigas, posta no Instagram que tá feliz e o cara olha quase e fala: tá vendo? Eu ia me apaixonar por essa filha da puta, eu ia sofrer, ela não gosta de mim porra nenhuma. Essa menina tava me dando uma. Eu, eu, eu aí, não... cara... aí o cara bloqueia o coração, cria ranço. Eu não diria só Deus. que o cara gera briga, ele não gera, mas é, numa briga, ele vê a garota chorando, definitivamente para ele é um indicativo de que ela gosta dele. Exatamente. Então, assim, e... é, o único amor que o homem conhece é o amor da mãe. E a mãe, quando a gente magoa ela chora ela não vai embora ela não te bota para fora de casa é isso é uma coisa que eu falo o homem não sabe amar ele ele copia a mulher porque é o homem nunca ensina? foi nunca foi mãe nunca foi então quem ensina o homem a amar é a mulher sim então assim o que, o que eu acho nessa questão de do cara demonstrar sentimento eu sou a favor do cara ser direto foi uma coisa que que eu descobri lendo tá? um autor que eu gosto bastante ele trouxe isso porque evita você de ser é, manipulado evita você de entrar em joguinhos e você impõe ali a sua dinâmica para você lidar com a garota que está conhecendo né o jeito que eu gosto que seja é dessa forma. Eu estou interessado em você nesse sentido, eu gostei de você assim, quero sair com você e tal. E também, normalmente, já dizer Sim. se pretende ter relacionamento Sim. ou não, né? Normalmente isso acaba acontecendo depois que já teve relação sexual, não precisa falar imediatamente, mas acontece assim, assim que eu indico, ser mais direto. A questão do interesse, o que eu vejo em grande maioria da parte das mulheres é que elas não querem que o cara seja fácil demais mesmo então quando, quando quando até até se ela gostar do cara ela gostou do cara muitas vezes se o cara for fácil demais para entregar sentimento para ela ou se ele for muito disponível e se ele também é, até quiser namorar ela quer namorar com o cara e ele entregar o relacionamento muito rápido ela pode acabar perdendo interesse ainda mais hoje em dia pode acabar achando que esse cara não tem tanto valor social assim que ele não é tão cobiçado assim que definitivamente ele é um cara inexperiente com mulheres e não tem tantas opções porque isso é muito comum hoje em dia. Os caras, eles têm muita mentalidade escassa. As mulheres não têm mais. Elas estão conhecendo um cara, conversando com outro, vendo o que está acontecendo. E, às vezes, as mulheres mesmas, mesmo não querem namorar tão rápido. Elas querem esperar para filtrar as opções que ela tem ou filtrar essa opção que ela tem. E é o que acontece com esse cara, né? Ele já vai rápido demais, já quer namorar, já quer não sei o quê. essa mulher acaba perdendo interesse porque ela fala, meu, ele tá muito grudento. Ou ele está é, querendo estar tá num time fora do meu. Então, eu tenho essa perspectiva de... Como eu falei... É, é, eu, eu não sei opinar sobre isso que eu falei que uhum, realmente a mulher é muito louca eu não entendo é, por isso às vezes eu, às vezes eu dou, você atende homem eu falo não atendo porque eu não sei ensinar como uhum. conquistar a mulher entendeu então o que o que eu entendo é como que a gente acaba sendo conquistado pelas mulheres E a gente tem um padrão de, de Sim. comportamento todos iguais e o que eu acho que que eu daria de conselho e dou de conselho para qualquer homem que me, me pede um conselho nesse sentido quando é amigo é falar cara eu acho que você tem que mostrar quem você é uhum. porque ou a mulher gosta do jeito que você é ou você vai dar merda e o homem faz isso geralmente lá pro vai digamos assim primeiras saídas porque quando você começa a gostar olha como é que é interessante é, você conhece a mulher, você fala, pô, você tá ainda na fase da sedução Você tá, né, puta, vou, vou dar um gás Vou chamar, você fica sendo mais pegajoso Manda mensagem, liga Dá mais atenção, manda mensagem inteira Responde rapidinho, tal, tal, tal Aí, quando você começa a curtir a mulher mesmo Aí você fala, aí te dá, um, te dá uma noia, Você fala, caralho Eu não sou assim Essa mulher tá se apaixonando uhum. por um cara que eu não sou e aí, eu não vou segurar essa onda, eu vou começar a gostar da mina, eu vou tomar um pé na bunda lá na frente, porque eu não sou esse cara aqui, que fica dando mensagem, tal, tal, tal. Certo. Aí que o cara faz? O cara começa a mostrar quem ele é. Então, é onde as minas acabam pirando, me procurando. Aí, do o cara tava tudo bem, de repente o cara parou, falando, calma, ele tá mostrando quem ele é. Ah, tá. Entendeu? Por quê? Eu, é, isso aconteceu até comigo. Está lá, liga, ligava. Fui viajar, ligava de exterior. Minha namorada estava Pô, De repente, você fala: Pera, não sou assim, cara. Eu trabalho. Quando estou trabalhando, eu desligo, eu não ligo. Entendeu? É. Então, e aí eu falei, aí eu comecei a mostrar que eu era. Não tenho estresse nenhum, mas, por exemplo, poderia, poderia, poderia ter ficado na hora. O cara não me liga mais. Só que eu acho que minha esposa teve a sabedoria de falar assim: Meu, ele falou que vai chegar às oito. Chegou às oito. Então é o que eu falo para as mulheres: Se o cara mandava mensagem o dia inteiro. E vinha te ver às oito. ele Nossa. não te manda mais mensagem. Chegou às oito, fica tranquilo tá tudo certo. Entendeu? O cara, homem é o que faz e não é o que ele fala. Então eu não vou. Eu não sou um cara que fica ligando o dia inteiro pra mulher. Então eu não vou mais fazer isso. Eu vou mostrar quem eu sou. Sim. Ou ela gosta de mim assim, ou se ela queria um cara que fica ligando, mandando mensagem, não sei o quê. Meu, eu acho que... pega outro que não sou eu. Eu acho que isso conectado também aquilo que a gente falou sobre as mulheres muitas vezes não quererem ouvir a verdade e o homem não saber, não saber uhum. amar, digamos assim. Porque uhum. foi o que eu falei, o homem ele acaba copiando o que ele acha que as mulheres vão gostar. E muitas uhum. vezes o que as mulheres gostam é esse tipo de comportamento. É outra coisa, O né? homem não sabe, é. não é da natureza do homem, assim, você mas é. às vezes o cara não se importa mesmo em ligar, não se importa é. em falar: "Ah, tô pensando em você, tô com saudade". Uhum. Ele não se importa nem que a mulher faça isso com ele às vezes. Uhum. Só que as mulheres têm essa tem essa vontade, esperam isso, e ele fala: "Pô, eu vou fazer porque elas querem que façam com elas, então vou fazer com elas. Então ele copia o que a mulher então, faz. Mas é ele não, mas ele não é assim. E, e normalmente ele é assim, porque ele não pode ser quem ele é muitas vezes, que é uma coisa que Patrícia eu falava muito. O homem, ele não pode ser aquilo que ele vem do peito e sai direto pra boca. Ele tem um monte de filtro que ele vai fazer. Ele vai ficar de mensaginha, de tititi, -ti -ti, de não sei o quê. Pra quê? Uhum. Pra principalmente conseguir o sexo da mulher. Pra principalmente, principalmente conseguir se relacionar com ela em certa medida afetiva e sexual. Uhum. Depois, pode ser que ele queira relacionamento sério, mas primeiro a gente sabe que ele vai querer o sexo. E aí ele tem todo esse, esse comportamento que não é dele. Porque se ele for quem ele é mesmo, muitas vezes as mulheres não vão aceitar a realidade de quem ele é. Então ele tem que ser... Esse camarada. É, eu camuflado. Concordo também que tem, tem essa parte. Mas você vai ver que quando o cara. É, quando, quando, apesar de, dele agir esse comportamento, ele é honesto, no, no, via de regra. Que eu te falei. Ele, ele, ele sabe se é aquela. Opa, eu quero transar aquela garota, mas eu já sei que eu não vou namorar com ela. Não vou casar uhum. com ela. Isso acontece muitas vezes, como eu te falei. Às vezes até pela fase da vida que o cara tá vivendo. Então você pega lá o cara que é residente medicina. O cara não sabe nem onde vai morar. Então ele fala: "Meu, eu não vou me apaixonar por ninguém agora, que eu vou sofrer". Então, ele ele, ele manda para garota: "Ó, oh, meu, eu sou residente medicina, talvez eu vá fazer, talvez eu vá para Boston, talvez eu vá para Mar... Maranhão. Mas tô a fim de sair com você e... E... e vamos curtir, vamos transar". Ela foi avisada: "Olha, eu vou viajar, eu vou embora, eu vou morar em outro lugar". Ela foi avisada. Ela, ela não vai dar, provavelmente. Então, não, então, aí ela Ela acha que, não, porra, vamos deixar pra ver o que vai dar. Você fala, o cara te avisou, vai dar isso. Eu teve uma cliente Ai. que foi até, inclusive, é, tô, tô dando risada, porque seria é, cômico se não fosse trágico, que o homem sempre fala. E teve um caso de uma cliente, aí, que, inclusive, chegou ao cúmulo. O cara fala, meu negócio é o seguinte: Ó, não vou casar com. Não, a gente quer curtir, a gente vai curtir, mas não vou casar. Então, a gente tá, tá bom? Então, geralmente, o cara avisa. Sabe? na fala, beleza, o cara. A consciência tranquila. Teve um caso que uma cliente foi me procurar lá, foi fazer uma consulta comigo, quando ela começou a me contar o caso, eu falei assim, então, eu tava com o cara, tal, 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 é, e ele falou que, que não queria casar e fez um contrato pra eu assinar. E ela assinou um contrato. Eu falei... BDSM, será ela, que era? Quando ela foi querer me contar, eu só falei você pode parar de me contar a história, que não tem mais história pra você me contar. O cara não só te falou, como fez você senão um contrato. Você pensou, vou mudar o cara. Passou um ano e não mudou. Não ia mudar, tá vendo? Ela é. Falei, então, próximo. Você quer falar do próximo? Ou você quer falar disso? Eu não tenho mais o que Era que falar. contrato de, de namoro. Era um contrato. de Tá aqui, ó. Eu não vou casar por um porquê. É... Como eu te falei, às vezes ó, eu atendo... Não quer é união estável que, e tal. É, eu atendo ó, mulheres que às vezes se relacionam... Às vezes não. Na maioria dos casos... Elas não ela com era lucros. médica também? É... Será que eu não lembro o que ela faz? É... Não, não, não vou falar. Pode, pode, pode comprometer a segurança da, da, da identidade dela. Tá. Entendeu? Mas o que acontece? Lembrei, mas não vou falar. Mas o que acontece, são, são mulheres se relacionam com homens também que tem grana, entendeu? Mas isso aí é muito comum que você imagina, entendeu? Ah, os é, caras é, não grana, grana querem tem, casar. Tem ter, isso daí aqui, já entendeu? se tornou meio que. O cara faz o contrato de estável antecipadamente, dizendo que, que, vai ficar, que não vai casar. Então tem vários hoje, porque tem, os caras se precavem. Só que Sim. quando o cara faz isso. Ela tem que saber que não vai mudar esse comportamento do homem, entendeu? Ele tá Sim. deixando bem claro. Pra isso, talvez, mudar, vai muito. E qual anos, a faixa etária desses tá? caras Eu acho que o homem ele cara. sinaliza, na verdade, o que, é, o que a mulher tem são que. são homens acima dos 50. Ela tá mal. Caraca! É. É, eu... mina quer pegar logo o cara de 50 velho. Cara, o 50tão também velho. Da é não, não tô dizendo é, que não tô, tô... dizendo, não tô dizendo isso. Não, eu dou uns tãos, dou uns Pô, mas 30, por que assim, que véio. não mira no carinha entra, lá? Entra pá, drobado, né? É melhor. Por que é, que você tá sei lá, tá fazendo ainda a pós-graduação, ela também, tá... era uma mulher mais velha, entendeu? 5 anos mais de velho. de emprego. Eu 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 90% eu atendo as mulheres nessa faixa dos 40, né? Entre 30 e pouco e 40 e poucos anos, entendeu? Mas eh eu tenho até até mais, são uns 70% aí. Mas eu atendo uma grande, uma grande quantidade de mulheres acima dos 50, 60 anos de idade. O que, que uma mulher e... precisa, Com Bom... 60 anos quer casar. Opa, cara! Pra quê? Cara, ninguém é feliz sozinho, bichão. ninguém fez é feliz, só uma vez. Mas ela então, já ela... não casou? Então, casou. Com 60 anos separou, não casou, vai casar de novo. Ou separou, ou ficou viúva. E aí, ela quer casar de novo. E por que cara, você vai envelhecer com alguém, cara. É foda ser ficar velho sozinho. Gato, Não posso, fala, dá um, um, uns gatos pra ela cuidar? Não, e o interessante. Dá uns gatos, uma e samambaia. E eu, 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 eu falo, eu falo <laughs> que é o seguinte: a mulher de 60. É, até uma de 60. É, ela casou e ela tomou o cara de uma namorada de 30. É o que eu falo. Por quê? Porque acontece é né? é ela fazia ela fazia, fazia, afaseado, fazia o negócio tá. lembro que eu tinha? Ela falo? fazia a banguela. Ela tinha um diferenciado. Eu te falo cê, com o diferenciado. Você já viu na cena do Entendeu? Jim Carrey lá que tem a eu... filme Sim Senhor? Já viu esse filme? Eu não hum, tô é. lembrado dessa cena. Eu já vi o filme, ah, não tô lembrado da cena. Você sabe qual é a pegada? É o seguinte: a gente precisa do tesão da mulher. Hum. Então você hum. precisa ter confiança que, cê, que a mulher te dá tesão. Então o que dá tesão no homem é o tesão da mulher. A de 30, transando com o de 60, não tá com tanto tesão. Agora, de 60 tesando, com 60, ela tá com muito tesão. Então, o uhum. cara. Então, o cara. Então, você tem. É mais importante você ver o tesão da tua mulher do que você ver a beleza. Entendeu? Então o cara. É, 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 é o desejo da mulher que estimula o homem a ter uma ereção. Mas esse daí, provavelmente, o caso Isso é. Super... Cara, né? Isso é recíproco, cara. Deveria ser uma sugar baby aí, uma, uma coisa assim, meio, né? Não, velada. não, não tem, muita, tem muita mulher que. Que gosta, não gosta, não tem noção. Tem muita mulher que gosta de coroa mesmo. Tem muita mulher que gosta de coroa. Meu pai falava assim: mulher não pega o sapo porque não sabe qual que é o macho. Mulher, Entendeu? Assim, mulher... Elas, elas, a mulher é muito interessante, ela gosta de qualquer. Homem, entendeu? E elas não têm padrão. Assim, não essência, Elas gostam, de, elas, é, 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 elas ela... gostam de caráter, as mulheres. É, não, as, mulheres as mulheres não, são, elas... são, como elas é que gostam? é? As mulheres não, ela... são perfeitas, tem mas gosto... só as, as que têm filho que são especiais. Essas daí são mais não, elas, perfeitas. Elas, têm, elas gostam de todo tipo de homem. E elas e a mesma mulher gosta de homens diferente. Já nós homens a gente tem um padrão de mulher. Cada homem tem um padrão de mulher que ele gosta. Então, tem um cara que gosta de baixinha, tem um cara que gosta de mulher alta, tem um cara que gosta de mulher é, gorda, tem um cara que gosta de mulher paniquete. Então, assim, uhum. só que interessante que não é só físico, cara, é físico e Mas imagina sexual. só a vida desse cara. Esse cara deve ser multimilionário, deve ter, sei lá, lancha, se assim, pá, até avião, pro cara pegar uma mulher de 50 anos, entendeu? Que ele, ele tinha uma de 30 e trocou, e trocou por mais de 50. Ah, ela tinha algumas não, técnicas. O que não, essa mulher, mulher fez, velho? a banguela, show, você certeza. Tá você, tá, você tá. A mulherada, as mulheres tá gatas. Assim. Ela você mamava a banguela. A oh. de, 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 de 30, 60, aparecem todas que tem 40. É, por aí, hoje tá tudo assim. Não, é, a medicina é mais ou menos. Mais ou menos. É. Oh, presta atenção, porque assim, só pra você ter uma ideia, se ela já tiver filho, aí que o negócio é mais difícil ainda. E provavelmente ela tem. Entendeu? não não é difícil tá, mas... deixa, eu, deixa eu falar ah, pô olha, explicar é, a autora do livro Capital erótico ela explicou que assim é. a libido masculina ela tem um, um, um certo pico mas não é tão diferente da média é. entendeu então assim a gente continua depois de um tempo mesmo continua a mesma coisa a libido é. masculina o desejo do homem a gente olha para as formas a gente quer ver a mulher a gente deseja e tal então o homem ele sempre tem uma libido mais potente por causa da, da texto beleza a libido feminina não a libido feminina ela tem justamente uma variável muito maior e aí depois de um tempo ela decai e principalmente se ela já tem filho, cara, é uma coisa assim que tipo cai em 50%, entendeu? É. E aí eu fico pensando nisso, tipo, como como funciona a, a alguma coisa ela tem é, é você algum ela, remedinho? Gente, assim, ela tá entendeu? tomando falei, alguma coisa aí a mais é, que o médico receitou? É banguela ah, Dizem, mandaram homem à lua, mas não entenderam a libido da mulher até hoje. pessoas falando. Aí. É a cada Nossa, hora elas. Não é é feminino, cara. Não é. tem, não tem, não tem regra também, né? Porque assim, uma uma mulher vai no podcast e fala que a mulher não tem tesão. A outra fala que puta que eu pariu. Precisa é ter três ao mesmo tempo. Fala, Nossa cara, é, senhora é, não dá eu, ver, A eu, é muito dia a dia é muito interessante. Isso é uma coisa interessante. Eu falei, são as coisas que eu acho interessantes na mulher. É, você faz uma pergunta para uma mulher assim, você fala. Todas elas não sabem muito bem o que as outras fazem, porque elas não trocam informação de forma tão fidedigna, e todas elas acham que elas são padrão, é muito interessante. Então você chega e fala assim: você pergunta para ela assim, está no meu questionário, no meu site, seduzir.euardlundes.com.br, eu tenho um questionário de comportamento sexual que as mulheres preenchem. E aí, elas recebem a senha para ver o que a outra preencheu. Então, se quiser conferir, conferir lá, pode conferir. É de graça tal. E os homens também fazem isso. Então, é é questionário de comportamento sexual. Ela... Então é uma pergunta assim, ó. Básico, Por exemplo, você se masturba? Ela responde assim: claro que sim. Aí a outra: claro que não. Entendeu? Então, é. Ah, você, você faz sexo oral? Claro que sim. A outra: claro que não. Ah, você engole o esperma? Claro que sim. É outra questão. Todas elas. Acham que o comportamento delas é padrão, é muito interessante. E ela não sabe nem mesmo o que a amiga faz. Então, a gente, homem, cresce trocando informação uhum. de forma fidedigna. A gente fala, pô, qual é que é? E a gente fala real, né? Fala. Inclusive é, faz suruba. Então, os caras. É, mas uma é uma coisa que vale a pena. essa informação fidedigna, as mulheres não. As mulheres elas têm a acaba de Eu concordo, mas o problema é que as mulheres estão aprendendo isso, elas estão aprendendo isso errado. Por quê? Porque isso é um negócio que elas querem também incorporar do, do masculino. É, que faz parte da nova mulher moderna do empoderamento, só que elas estão fazendo errado. Elas estão fazendo como? Elas estão fazendo em público esses negócios. Elas acham que é bonitão, que é legal ficar falando essas coisas fidedignas e os detalhes do marido num podcast, numa rádio, numa entrevista. E não é isso, na minha opinião, pelo menos a exposição sexual do casal tem que ficar entre, entre eles. Tem que ser um negócio que é ali, sabe, é o menos exposto possível. Então, elas estão querendo... Mas, ó, perfeito o teu comentário, só que olha que interessante, é, o comportamento sexual do casal compete ao casal. Muito atenção que você falou. Então, é, e se o, o tesão desse casal é justamente ficar se exibindo? Entendeu como é que é? é onde que, então, aí que entra o um lance. Então, se... É que é eu falo, eu, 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 a mulher pode publicar... eu posso publicar foto uh, sei lá, Seminua no meu Instagram, eu falo, não acho de bom tom. Sim. Ah, mas a minha amiga publica, ela é casada? É problema dela e do marido. Isso. Entendeu? É. Então, se o, se o casal curte ninguém, tem nada a ver com isso. Agora, se você bota... E se o cara cê... não curte, tem que respeitar tem... o cara. E isso. tem que perguntar pro marido então... dela o que ela acha, é, então... o que ele acha, né? Porque, porque, é acha, bem porque, assim. porque, porque então, muitas vezes não é, é bem assim. É, eu não eu é assim. Será que perguntaram é. pro marido do o marido não. da Sabrina Sato o, o que ele acha dela ficar falando que tem então. 40 vibrador em casa, que não transa tem não sei quanto tempo, porque não vê o marido porque o marido tá só gravando e ela fala. só viajando. É uma forçação, às vezes, que tem que forçar o homem a aceitar um negócio que a gente sabe que na maioria das vezes não aceita, entendeu? Perguntaram pro Luciano Huck o que ele achava lá porque ela que a que lá que o vibrador um... serve até pra ele. não Perguntaram pro Luciano Huck se tá certo isso daí. <laughs> isso é... <laughs> Perguntaram pro, pro, pra Débora Seiko Como assim? Você traiu todos os seus namorados. Aí aparece os ex lá de. mal. De 10 anos não, atrás. O ah, o homem então não pode falar nada não. do que a mulher acha Esse é o problema. É o que você falou é. no é. começo. O homem falou que a mulher acha O que a mulher quer, quer você pra falar. É men explain, então. Complicado, é, né? Eu vou te falar, cara. É complicado. Mas por isso que eu falei, parece. Se você ficar tentando, é, digamos assim, regrar sempre vai dar merda. Agora, Sim. por isso que eu te falo, o casal é, até hoje mesmo uma, uma cliente que está namorando há dois meses, é, depois da, da quarta aula, ela sempre eu dou meu celular para as minhas clientes. Então é para qualquer dúvida você manda para mim, eu fico monitorando ah, entendi, elas por um entendi. bom tempo, né? Ah, tô com dois meses de namoro, ela me mandou um monte de perguntas sobre o relacionamento dela. eu Falei, cara, problema seu. Agora eu não me meto e não deixa ninguém se meter, porque cara Problema de casal, muitas vezes nem o sogro, a sogra, que são as pessoas que mais chamam, podem se meter. Casal resolve entre eles. Se sair no tapa, resolve os dois lá, foda-se. Entendeu? Agora, não. Agora, é, o feminismo a... discorda. O feminismo acha que, o, que a sociedade tem que interferir. Hã? A, o feminismo acha que a sociedade tem que interferir. Cara, em casal, eu sou totalmente contra qualquer um se interferir. Inclusive. Eu concordo. É, inclusive, até mesmo eu não indico, né? salvo raríssimos casos aí, que eu não quero entrar em detalhes. Pular lá na e... frente de um, um facão é, viu você... Não, você, por exemplo, é, contratar, você contratar, por um exemplo, tiro. terapia de casal, entendeu? Eu acho que, puta, é roubada, sabe como é eu Putz, acho que é? Acho casal tem que ser Agora tratado, sim, tá? velho, entendeu? pelo amor de Deus. Vou não tomar uma porrada mais, pra caralho, mas... Primeiro né, convidado aí. que falou é. isso, velho. Terapia, mais isso. E casal terapia não de casal não funciona porque não dá. O casal da merda, ninguém tem que se meter. Você, você teve uma treta com a tua mulher, brigou, e aquela resolve coisa... Resolve no FIFA. É, resolve isso aí, resolve de bunda virada duas semanas, uma semana... Semana Logo depois não vai Se for pra ter treta do casal, assunto, se, se for pra fazer terapia do casal, só por favor de uma terapia. Tipo assim, é. tem, um, tem um cara lá, mano. É. É, eu vi uma postagem. Tipo assim, ele meio que tava dizendo na postagem que o, o problema do cara tá. O problema do casamento é quando o homem vive em pornografia. Mas já perguntou pra mulher dele quando foi a última vez que ela deu pra ele? Como? É só isso. Já perguntou pra mulher dele quando, quantas vezes vocês fazem sexo por semana? Ela, por semana? Ah, três vezes no mês. Aí o cara tá no porno, não sabe por quê. Mas esse cara tem que sair fora. Porque uma coisa que eu sou contra também, sabe algum dessas vezes nisso? Porque eu tava vendo até quando eu tava editando os cortes da Mari, né? Ela, favorito, ela, até fiz a pergunta, eu não consegui dar minha opinião. É, sobre cumprir tabela. Não, a mulher tem que dar pro marido. Tá bom. Só que é o seguinte: eu sou o tipo de cara e eu acho que é a marido dos homens. Se a mulher quer dar para mim que ela quer cumprir tabela... Eu não quero essa porra não, cara. Eu quero que a mulher queira dar pra mim, porque é o que você falou, que ela tá, ela tá com tesão no cara. Se a mulher não tá com tesão no cara, eu vou começar a dar pra... Porque muitas vezes a mulher faz isso. O homem, muitas vezes, ele faz coisas que ele não quer para manter o acesso ao sexo, e muitas vezes a mulher faz coisas que ela não quer para manter o acesso ao, ao, ao afeto, ao sentimento. E é o que eu acho que não é nem bom pro cara... E nem bom pra mulher fazer isso, então é melhor separar nesse caso se a mulher não quer mais. Não, uma coisa é. Pelo que eu entendi. Do que cumprir tabela. Pelo que eu entendi. Tabela, a ela não tava falando, tipo, de, de cumprir tabela num grande período. Era mais, tipo assim, naquele dia que tá mais cansado, de repente já tomou um banho, tá relaxado, tá dormindo. Aí o cara chega ela vai dar uma animada assim, sabe? Dá uma cutucada aqui pra ver se o negócio anima. E ela embala junto, entendeu? É mais ou menos isso, pelo que eu entendi. entendi. Porque realmente, cumprir tabela, num relacionamento de longo prazo, assim, do tipo... É... ai, vai, vamos. Aí é, é ai, negociado vai. Ai, pela... vai, aí tá é bom, negociado vai, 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 o que vai, tipo, aí é chato, realmente, é. aí não tem o que fazer, mas é olha, eu acho que a gente falei, o casal acaba se acertando, entendeu? Eu acho que assim, de. Na prática, é, você acha que isso na, na é prática, diferente? Eu acho que na prática, porque cada casal é um casal. Certo. Por exemplo, quem manda no sexo é mulher, não adianta, cara. Não adianta. A gente. Certo. É, Mas você fala é pra elas, como... para elas, ó, oh, quando você quiser. Quando você tiver casada Quando elas querem, não adianta. Você, você não... fala pra elas assim, ó, oh, quando não você não tiver importa. casada, não esquece é. que você tem que, que é bondar também. Você fala isso pra elas? Então, olha só, eu tô te falando, isso que é interessante, cara. É. O casal o sexo para a mulher tem, é muito importante para casar que, às tem vezes que ter, tem que ter esse esse entrosamento sim é o que fode muito que vai eu, eu não me meto tanto em casal como eu te falei mas tem essa questão de, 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 de hormônio a mulher é, é uma loucura no hormônio Então você, você tem uma, então você casa com uma mulher depois que ela engravida ela vira outra pode ser melhor pior depois ela muda depois ela passa uma intenção ela, ela muda de novo então a mulher tem essas oscilações eu só concordo que é diferente de nós homens nós homens a gente tem um padrão de comportamento sexual x e pode ser que vá caindo aos poucos uhum. pau e e aí é vai, nesse padrão, né? e vai. e a mulher ela, ela tem essa, essa capacidade de eu até mulheres mulheres lá que ficaram 10 anos sem transar e de repente ela volta e agora transa todo dia. Então, num, assim, num relacionamento ou ela, ela, não, não, resolveu não. Não, não estava se relacionando. Ah, tá. Então, então tem mulher que, do edu. edu. É, é comum, a mulher fica mas solteira, o fica sem transar um tempão, muitas é. vezes. Entendeu? E, então, e tem mulher que. Mas quando fica... dá, também é três, uma vez, é por então, é um negócio. Então, isso que eu tô te falando, que é muito louco na mulher. Ela fica sem libido nenhuma, controla, sei lá, não sei, o nome técnico dessa porra, mas eu sei que ela fica. Aí de repente ela volta com tudo. E já não, o homem não tem isso, né? O homem se caía porque deu algum problema fudido de, de, de saúde nele. É. E aí, talvez só com tratamento pra voltar. Hum. Mas geralmente a gente vai mantendo, né? É, é pela quantidade de punheta que os com... vai bater a aconteceu, vai... aconteceu isso comigo. <laughs> Do... Três por dia, vai baixando. Vai... Três por dia? Por... Não, não, quando você tá naquela Um, um verdade, cliente meu beleza, de consultoria vai... me, me trouxe esse problema. Ele trouxe no da esse problema. A mulher engravidou, teve filho e depois disso era três vezes no ano. Então. E, e, tá bom, e, e era então. ele que pedia. Tá bom, tem muito cara aí... casado aí que, porra. Então, e, e... Aí eu falei assim, mano. E eu, e eu falei pra é, ele, mano, você é... tem que mandar o um papo reto, velho. Três vezes no ano, mas tem que ser aquela, né, meu? Tem que ser bem dada, né? Então, não, você é, você é feijão com arroz. Com arroz. Tem, que, não, tem que ser com hot que... dog, feijão salsicha, com maionese, é, mostarda, essa... batata palha, é completa. É? Vinagrete. Eu falei, no... a melhor coisa que você tem que fazer é o seguinte: é... <laughs> tentar seduzir tua mulher, que depois que você vira casado, você fica tentando seduzir tua mulher e elas são foda, né? Depois que eu não entendo de mulher, porque eu te falo, a gente. Dizem que a mulher, o sexo para ela começa no café da manhã, né? Você tem que dar um bom dia para transar à noite. Nossa. Então, assim, aí vai mudando. chega vai, Não adianta, cara. Chega uma hora. Daqui é... é foda adiada, é foda perdida, concorda? Você sabe como é que é? Você, você tá sentar lá, a mulher, fala, vamos transar, você fala, puta, você fala, pera um pouquinho, só vou escovar o dente. Já que você volta, ela já não quer mais. Então você já fudeu, né? Não pode. É, o passarinho fez bem que é, vi, ela é, não quer mais transar. É. Foda e venda, eu sou, eu tenho empresa, né? Eu falo isso para vendedor, né, também, né? os vendedor que atende na empresa, falou: "Foda e venda não se adia. O cara falou: eu quero comprar". Você fala: "Daqui eu tá aqui". Eu já o pedido, uma assim, boa, daqui, uma, tal, boa, é, uma boa, uma boa é, verdade, cara. isso é, é verdade. É <laughs> Meu tempo de vendedor a gente tinha essa também. Nunca é, deixe nunca É macarrão, né? Só come quente só, você não pode é, deixar, é, deixar esfriar, senão é, fica é, ruim, você é, perde a graça. Mas é muito legal. Eu acho que é importantíssimo essa discussão, porque acho que é muito, vai como assim, enriquecedor para as mulheres poder o que a gente tá falando aqui e falar, meu e traçar um plano para ela, falar meu ou o cara bate comigo, agora ela tem que mostrar quem ela é. Como é que, como é que ela mostra que ela é? Justamente pela roupa que você tava falando, pelo jeito que ela se veste. Gente... O, o, o homem, ele vai ter essa. É por aí que a gente calcula o comportamento delas, né? Suas clientes então... são mais tradicionais. Né? Tem de tudo, tem de tudo. Aliás, é, tem de tudo. Aliás, tô dando até porque ontem eu atendi uma muito fora do padrão, assim. Tá? Então, é um tipo então, que o esquema dela aí, é que ela Não, é, da... Não, da é, da é da então, mãe. isso aí, ela... e numa cidade pequena, eu falei, cara, você tá numa cidade pequena, você não pode de jeito. Isso daí numa cidade grande já seria problema. Então, mas numa cidade pequena piorou. Porque eu falo assim, você estava dizendo, a tua liberdade acaba ela quando tá começa com a fora, outra. da outra. Então, uhum. é, né, então, você. Ela você não tava não com o tá lipa então, A tua liberdade acaba quando começa ela da ela outra. <laughs> Tomando chicotada no, nas costas. <laughs> agora agora temos que fazer uma campanha aí para casar o Miguel, né? Pô, vamos fazer uma campanha pedir para mulher Vamos, nada, vamos, vamos começar. Né? É. Bora, vamos começar hoje é. já. Vai, uma ah, eu... da hora, manda que ele vai postar nos stories. Você pretende, pelo, pelos teus cálculos, tá com. 30, é isso? Sim. Você pretende 30. casar e ter filho com quantos anos? Cara, então a, a, minha, a minha ideia, assim, sobre essas coisas, o que que acontece, né? São respostas que... São perguntas que eu não tenho resposta definitiva. Casamento... Ah. Eu posso dizer que eu sou bem, não 100%, mas bem confiante que, que eu não vou casar. Mas filho é uma coisa que eu não tenho a resposta, então eu não tento ah, procurar a resposta é. É, no, no momento agora para isso. Porque assim, como que, eu, como que eu levo a minha vida? Uma frase que eu tenho é o seguinte: é, se não está quebrado, não tenta consertar. Hum. Então você até falou muitas vezes aqui sobre a questão de, de relacionamento. O cara sente falta e tal, não sei o quê. Então o que eu vejo é o seguinte. Como ser humano, você às vezes sente falta de ter uma companhia de, de uma mina, de repente. E não só sexual, mas a companhia afetiva, trocar ideia, sair e fazer uhum. alguma coisa assim. O que eu levo em consideração é o seguinte. Não tem como você estar tá 100% satisfeito na sua vida. É, então, eu tento estar... Tá... É que nem diz o Emílio, né? É. Tudo porque, porque também é o oposto. Às vezes o cara ele tá num relacionamento, mas ele sente falta de estar tá sozinho. Uhum. Então, o que eu tento trazer para os caras e para mim... É você estar tá num saldo positivo hum. de satisfação hum. na sua vida. Enquanto eu estiver num saldo positivo hum. de satisfação na minha vida, eu não vou mudar. Isso aí. Então, por enquanto, a, a forma que, que eu tô, uhum. eu tô satisfeito, eu tô feliz e eu tô contente com o jeito que eu tô levando a minha vida sem mulher, sem filho. Eu vou continuar levando, eu vou continuar uhum. levando. Isso aí. Quando os problemas começaram a se apresentar para mim e começar a falar, caralho, eu, eu começar a chorar à noite, eu preciso ter um filho casar. Aí, <laughs> aí vamos. né, Ou realmente começar a me incomodar, gerar um aperto, talvez. Não, ou, ou, ou começar a ocupar muito a minha uma cabeça. Mina que você fala, Caraca, foda Então, eu deixo as coisas. É. É, eu deixo as perguntas começarem a surgir para eu fazê-las, entendeu? Enquanto eu não tenho. As perguntas não surgiram, eu não tento procurar resposta. Filho é uma pergunta que eu não faço, casamento é uma pergunta que eu não faço. Uhum. Então eu não tento responder essas perguntas que não surgiram ainda. É assim que eu falo pros caras Ô, no meu amor, canal. É, Você tem outras prioridades agora. Mas se casar uhum. um dia, é cada um na casa, né, Miguel? Então, é. isso é uma ideia que eu tenho, eu sou, eu gosto bastante dessa ideia. Até trazer no começo que a gente estava falando, que lá fora existe o Copaternidade. Você falou do, é. do Barriga de aluguel, né? Uhum. Do cara sem avisar. Lá, lá fora, acho que na Holanda, alguns, algum país europeu mais pra, pra frente, assim, eles têm o, a copaternidade, que é o quê? O cara e a mulher, eles têm uma, uma conexão afetiva ali, interessante e sexual muito forte, e eles têm um interesse também pra vida deles, assim, parecido, semelhante, como filhos. Eles querem ter filhos e tal, mas talvez por algum motivo eles não tenham vontade de casar. É, tem o, então, tem, tem, assim, tem o. Até tem um termo também que, tipo, dá para fazer um, um negócio meio. Dos dois, assim, sabe? Tipo, os dois... Já tem já tem um cara que quer assim, a menina que também quer assim. Uhum. Ah, e aí tá. os caras meio que já se encontram. Tem umas agência Ah, entendi. Que certo. é meio que uma agência Pode também que, que faz a mesma Nós coisa, só fazado, com adoção. Né? É a mesma coisa, né? Então, aqui é que eu falo o seguinte sobre isso, Eduardo. Muitas vezes o divórcio é assim. E funciona. Talvez não é o melhor dos mundos. Mas quantos casais hoje, que você falou na pandemia, não, fora do ar, quantos casais não vivem separados hoje, velho? Uhum. Pra caralho, entendeu? Eu tenho um camarada que ele tem dois filhos com a mãe lá. Eles nunca se casaram. E eles são, criam separados os filhos, ele se entende. Os filhos crescem bem. É a mesma coisa. O que eu falei é o seguinte, cara, se dá certo numa situação que às vezes veio de um desentendimento, porque o divórcio é um desentendimento, por que, que não pode dar certo se vier combinadinho? Então é como se fosse um negócio que acontece do divórcio, só que antes de passar pelo divórcio. né? Claro que é uma parada que você não ouve falar, que você não vê no Brasil, que tem lá fora, é bastante polêmica, mas é uma possibilidade. Eu tenho um vídeo sobre isso, é uma coisa que eu vejo como talvez a via que mais é, me interessaria se eu fosse adotar próximo de um, de um casamento, seria isso. Seria cada um na sua casa, talvez até tendo filho, mas no sentido de que assim, eu entro com a minha parte, eu cuido, mas a gente não é marido e mulher, entendeu? A gente vai se esforçar pela criança. A gente pode até ficar. A gente pode até sair. Mas ah, eu, não, legal, legal. Eu, eu, eu não tenho esse interesse do tipo assim: envolver é, patrimônio. Eu gosto da comida individual. Sacou? Você pode ficar em casa. Mas hum. o que é meu é meu, o que é seu é seu. Você tem o seu, eu tenho o meu separado. E eu acho que seria a melhor alternativa hoje em dia. Claro que é pra poucos, cara. É. É, não, não é pra. Eu, pra... Dou, eu invejo. Falei, vou, vou, é, eu... eu faço votos que você acaba achando uma, uma parceira. Ainda mais do trabalho que você faz. Aí você acaba achando uma mina que pode ter a mesma cabeça que você. Aham. Uhum. A única coisa Eu tenho que, um amigo que ele vive a assim. A única coisa que, que eu acho que pode ferrar aí é, como eu te falei que é a hora que, é que você principalmente depois que você tem filho, né? Quando você vira casal, você já começa a não pensar mais tanto em você, você já começa a pensar também no casal. Mas quando você tem filho, cara, é muito louco. Da noite pro dia você deixa de ser a pessoa mais importante na sua vida. É muito louco. É muito uhum. louco. quando você pega no colo, você fala foi, foi, foi que todos contaram para você cara eu saltava de paraquedas não salto mais eu, eu sei, então o cara começa o cara fica bundão fica covarde por quê a tua vida não é mais a coisa mais importante na sua vida agora é a vida de um serzinho que você vai ter que educar e criar então esse vínculo quando nasce muda completamente tudo que você pensava inclusive até tem o é, cliente pediatra que fala assim nossa cara a gente ficava atendendo as mães que quando vai lá, que é desesperada com o filho, o filho todo dói, ai não sei o quê, ai cada mãe desesperada, que saco, entendeu? E aí quando ela tem o filho dela, ela fala, cara, vou rasgar de. Eu achava que eu não ia fazer isso, eu tô exatamente a mesma noia, a mesma paranoia. Então certo. por quê? Cara, você deixa de ser a pessoa mais. Aí você vai mudar. Então por isso certo. que a natureza é muito interessante. Eu acho que não tem que ficar tentando brigar com a natureza, cara. Uhum. Você vai acabar. Uma hora você começa. A ter... Foi o que eu te falei, uma hora você vai estar legal, vai estar no seu apartamento, você morando é. sozinho. Aí você fala, caraca. Vai te dar uma depressa, fala, que porra que eu tô fazendo que vai dar essa porra aqui. Você vê lá teu filho, você vê. Um, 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 você pega o filho de um amigo no colo, ou de repente um, uma pessoa que você conhece morre. você. Eu tenho relatos de cara que, que bateu o carro. <laughs> tipo assim, teve, teve um caso com um cara. Uma, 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 o cara conhece, a garota conheceu um cara, né? Que é uma cliente minha, e o cara conheceu ela na balada e ela. Mandou todo o script de negociação no cara para poder ver se o cara tava finta, total. E o cara, meu, tô na putaria, tô na curtição, não quero saber de nada. Quer, quer, não quer? Ela falou, então, meu, fora daqui, eu não quero você. E deu um pé no cara. E esse cara tava na balada com ela e o cara, né, apareceu mais ou menos o que? Um. Uns, sei lá quantos dias depois, uns dez dias depois, uma semana, duas semanas depois. Só que o cara gostou da mina. O cara conheceu a mina, falou: essa mina é diferente, só que meu. A mina falou: não quero só sexo, eu quero mais do que isso. E o cara, não, não sei o que, tal, não quer, E o cara sumiu. Sim. E o cara foi embora e beleza. O cara apareceu umas duas, três semanas depois, querendo ela, tal, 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 tal. tal eu quero falar com você. Ela falou: Não, eu tô fora, você não sei o que Aí o cara não eu quero falar com você, eu quero te contar. O cara saiu da balada naquela noite. Indo, isso é, se não me engano, foi Goiânia, se não me engano. Foi, é uma cidade. O cara voltando pra, saindo da, voltando pra casa dele, o cara deu no poste, saiu pelo para-brisa, acordou dois dias depois no hospital. Ficou dois dias em coma no hospital, acordou sozinho no hospital. Quando o cara voltou, o cara falou: Cara, tô aqui, porque a família dele não era de lá. O cara falou: Meu, fiquei no hospital dois dias, ninguém procurou por mim. Se eu tivesse morrido, o cara podia ser. Sentir... Aí o cara repensou, falou que eu tô fazendo uma porra da minha vida. E o cara falou meu, eu quero você. E foi atrás da mulher e casou com ela. Então ele falou essa aqui é diferente das outras. Então uhum. eu acho que a mulher ela tem que ela não pode ser a foita. Ela tem que é melhor que ela fique na cabeça do cara como uma garota legal que ele não pegou. Mas que fique na cabeça do cara como uma garota legal, do que ela ficar na cabeça do cara como mais uma que ele pegou. Eu até, é, eu até fazia uma. Não sei nesse. Né, vou fazer aqui, porque assim, você prefere ser lembrada, ah, o Janiquini ou o Santoro deu em cima de você e quis te beijar. Você beija lá, eu beijo. Beleza. Só que o, o Santoro só queria te beijar, não queria fazer mais nada. Você quer ser lembrada como a garota que o Santoro pegou? Ou você quer se lembrar que é uma garota que snobou o Santoro? Ou seja, é isso, é você que vai escolher. Qual que... você acha que ela prefere? Então, aí faça essa pergunta aí, manda elas mandarem para você. Entendeu? É isso, eu te falo As isso. mulheres aqui a, a então, são então, minoria. Então, então eu tô te falando, o lance é esse, cara. Faz lá ó, no ó, seu Instagram lá, então, gostaria de ver. Fica lá na cabeça do cara, pô, essa mina é diferente das outras. É o cara. Então é preferível ela dar um toco num cara e ficar na cabeça do cara, pô, essa filha da puta é diferente das outras. Do que ela beijar, transar e ficar na cabeça do cara, porra, igual as outras. Então ela não consegue passar o diferencial. Nem que seja o diferencial inicial, seja apenas o a negociação. Não vai fazer isso dar certo, mas vai ser um critério para você falar: essa mina é diferente. Se essa mina ficar comigo amanhã, é porque ela gostou de mim, ela tem um critério de confiança que eu vou confiar nela. E aí você vai ficar mais tendencioso a liberar teu coração, a se apaixonar pela mulher. É, cai sempre no meu lugar. Certo. É broxar, ser traído ou tédio Se a o mulher cara... não tem esses três medos, você fala foda-se Você falou que o cara tem, tem esse medo de ser traído é. E aí, a mulherada no seu perfil lá Trai muito? Como é que é? Abre o, cara, jogo. é... O cara abre o jogo Então, eu vou te falar uma coisa Eu continuo muito crédulo com as mulheres Eu pesquiso essa porra, eu sempre pergunto Cara, é muito raro a mulher trair Entendeu? tá cheio de mulher exceção, tá? Eu vou te falar, cara. A mulher, <laughs> não, é, eu não considero a mulher trair quando ela não tá com o cara, entendeu? Então, o cara não. Agora, essa mulher é casada e traiu o marido, é difícil, entendeu? Porque o cara tem que negligenciar muito a mulher. Entendeu? Então eu, a, a, ela sempre pergunta: tá, não sei o que tá, me separei, beleza. E eu costumo perguntar, é, mas aí, aí, eu, e aí, depois que eu me separei, já tive X homens, o que Fala, vem cá, mas é, algum desses aqui foi encontrar Não, nenhum. Então é muito raro uma mulher. Mas tinha algum que tava ali perto. Então, é. Tava ali rondando. É... Tava na órbita? Pode ser, quando assim, eu falei, cara, eu, eu, eu repito, eu não entendo de mulher. Você pergunta, tem vocês o... tem que chamar elas aqui pra falar, cara, que de água. Tem um, um negócio chamado assim. Monkey branching, é. que é justamente quando a mulher troca um já avisando o próximo. Ela já hum. tem um outro ali na órbita é. dela, no radar é. dela lá e tal. E ela vê, ela sabe quando o cara tá afim. E aí ela. É. Agora ela faz o. o, é, o passo, o, ela troca. O, o, o que a gente percebe é que pra mulher. Trocar, ela tem, o cara, ela tem que ser muito negligenciada, né? Acho que a mulher, o cara tem que vacilar muito, vacilar muito pra. Então... Ah, então os homens no Brasil estão é. vacilando demais, é, é porque <laughs> aqui o negócio da traição feminina tá disparado. Eu, eu, eu falei, cara, eu sou um cara, eu acredito no amor, eu acredito no casamento, eu acredito que, que vai dar certo, entendeu? Agora que a história, eu acredito, mas o, o cara, eu só acredito quando você realmente toma esses cuidados. Não uhum. precisa querer ficar tentando fazer dar certo, que vai dar, é o contrário, aí vai dar merda, entendeu? Tentou fazer dar certo, vai dar merda. A coisa é quando vai dar certo a coisa flui. Assim como se preocupando em querer é, manter, é, como é que eu vou conquistar? Eu falo seja você, o cara vai bater o olho em você, e falar fudeu, casei, vai ver se você é o que ele imaginou. Se for o que ele imaginou, a coisa flui. Se você, se o cara achou defeito, viu que ele é roubada, ele vai tirar o pé. E aí, vai começar a aparecer as desculpas. Ah, podia te ver, mas não vou. Pô, eu tinha uhum. marcado, aconteceu um problema aqui, não vai dar. Quando o cara podia ver você e não foi, é o maior sinal de que a vaca, a, o gato foi pro telhado né? a vaca foi pro telhado, Boa, beleza? Vamos. É, tem umas perguntinhas aqui da galera e tem as minhas também. Deixa eu perguntar da rapaziada pra gente antecipar o superchat de alguns aqui. Aí tem aqui o Pedro Estigarribia. É. Ele disse o seguinte: é, mandou 10 reais, obrigado. Fala, irmão. Sentindo falta dos episódios aos sábados, fiz uma maratona de todos os episódios com anotações sobre cada episódio. Legal. Cara, legal, vai. Obrigado. Vou passar a limpa e compartilhar com vocês. Valeu, valeu. Valeu, irmão, manda no meu e-mail. Meu e-mail tem no, no meu canal principal, procura lá, que se eu falar que você não vai lembrar. Vai lá no meu canal, lá e nos meus vídeos. Se você quiser mandar pra mim, manda pelo Instagram. Pode ser no meu Insta também. Manda lá depois que você fizer. Os episódios de sábado, cara, a gente teve, teve alguns percalços aí, né, de mudança. Aí tem que tá estar tendo Copa, final de ano, então. E a gente tá ajustando algumas coisas, mas a gente mas vai mas voltar. A gente estava fazendo de sábado, a gente só não estava fazendo de quarta. É, sim. mas é que teve convidado que desmarcou também, né? É, teve convidado não, que mas desmarcou. Mas a gente, em sabadão, a gente tem convidado sim. Uh -huh. E aí, general, a gente vai voltar duas vezes por semana normal, tudo alinhadinho. Isso. Final de ano é correria. Aí o Luiz Fernando mandou 5 reais. É, o Shed pode até pegar todas, não importa no final. Todas vão querer ficar só comigo, super miquenhas. Boa ah, noite, senhores. Você acha você... que. Desculpa, Miguel. Pode, pode, pode mandar, mandar, pode mandar. Você acha que tem mulher que seria capaz de dividir um cara com, com outra? Puta, cara. Não sei. Então, eu Olha, acho que tem pra tudo, né? <laughs> assim, é, você acha que, que as mulheres. Eu vou, eu vou fazer uma pergunta mais tem mas, ideia, assim. Tem pra tudo, mas mais complicado. Você acha que as mulheres hoje elas estão preferindo é, ir para o que a gente chama de carrossel, ficar com sexo casual, principalmente com homens mais dominantes, mais cafajés, sem perfil, porque a mulher também faz isso. O homem também coloca a puta para é a Madonna horror complexo de Madonna horror, né? A Madonna para esposa, que é a mulher com perfil para ser esposa, e a puta para ser amante ou sexo casual. A mulher faz a mesma coisa. O cafajete para sexo casual. O cara trabalhador, mas postura, não sei o que para relacionamento. Você acha que as mulheres estão escolhendo mais novas o cara para casual, que é mais dominante, mais cafajeste, que não tem perfil para relacionamento, mas sexualmente é interessante, que é uma coisa que a mulher pode fazer hoje em dia, por causa que ela trabalha, ela tem de concepção, então a mulher pode ficar com um cara só porque ele fode bem, mas não serve para mais nada. E aí depois ela quer um cara para relacionamento, que talvez não tenha, não seja tão atraente sexualmente? Eu, eu acho que tem. Não é o perfil da cliente que me procura, entendeu? Certo. A, a que me procura, eu acho que ela já passou por isso. Então, mas é isso que eu tô falando, ela passou. Ela chegou queria, ela falou, meu. É, mas é isso que eu tô falando, ela passou. Passou. Tem muitas que passaram. E aí elas falam, mas na verdade, o que aconteceu com elas, não é que ela passou por. É, essa é a minha visão, tá? Certo. Pelo que eu percebi. Ela não, ela não fez isso com essa cabeça exatamente. Uhum. Aí ah, eu quero pegar uma caso... Na verdade, a maioria absoluta, ela queria, ela acreditava que aquilo poderia rolar. Uhum. Então, Tom, então, é. A maioria absoluta, do meu ponto de vista, pelo, pelo menos pelas minhas pesquisas que as minhas clientes lá, que eu falei, não entendo de mulher, é que a maioria mistura amor com sexo. Certo. Entendeu? E o homem só separa amor de sexo. Então certo. o que acontece? Então elas acabam, todo o cara que, ela, que elas transam, no fundo, no fundo, elas gostariam que desse certo. Uhum. Como é que é? Então, elas tentam para ver se dá certo. Então elas aprendem em filme, novela, caramba, que, meu, eu, o cara transou com a garota e se apaixonou por ela. Ah, então eu vou transar que o cara pode se apaixonar por mim, porque elas são assim. Sim. Mas Sim. eu explico para você que nós não somos assim. A gente Sim. está, a gente sabe que a gente vai transar com aquela mulher e vai se apaixonar antes de transar com ela. Sim. E daí a gente dá sinais claros disso antes de transar com ela. Então ela não precisa chegar a transar com o cara para saber se o cara vai se apaixonar por ela. Basta ver os sinais que o cara vai dar. Então Qual qual o sinal? Manda aí, cara. Qual o sinal? Isso eu fiquei curioso, ah, que eu não foi sei que te dizer. Eu falei, eu foi que te falei, eu, geralmente o cara dá o papo reto. Ele conhece a garota, ele vê que a garota tem os valores que ele gosta, ele tem tesão nela e ele e ele e ele gruda na menina. Dá tempo, vai. dá o tempo é o principal, você diria. E ele, fala, passar meu, tempo. Ele, ele vai ele vai cada momento livre ele vai mostrar que tá querendo com ela, ele vai fazer planos com ela, vai mostrar, vai deixar bem claro que, que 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 tá curtindo a mulher. Então ele ele dá sinais e outra coisa que é muito importante é a quantidade de perguntas que ele faz para ela. Eu quando o cara não quer saber o teu passado ele não pensa no seu futuro, no futuro com ela. Quando o cara não quer perguntar nada sobre como ela pensa, ele tá pouco se fudendo, não vou ter nada com essa mulher, entendeu? E se, o cara, e se ela fizer pergunta e o cara não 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 está respondendo com, com gosto, também é um cara que tá dando sinais claros que não quer nada. Então quando o cara quer alguma coisa, ele dá sinais muito claros que, que ele gosta. Certo. E quando acontece isso, elas nem me procuram, porque a coisa dá certo, a coisa flui. Uhum. Entendeu? Então, quando a mulher tem aquela recorrência do ó, oh, tava namorando, dois, três meses, não deu certo, separei. Aí ah, conheci outro cara, porque dois, três meses, não separei. Falou, oh, meu, se isso está recorrente tem que fazer uma consulta diagnóstica comigo, e na diagnóstica eu vejo aonde que você está errando. Uhum. Porque ou você está mostrando uma mulher que você não é, aí você está atraindo caras que você não gosta, ou você está tendo um comportamento que o cara está é... identificando um padrão o... que o cara não gosta. O Eduardo, eu vou te falar assim, a visão da, da Red Pill sobre isso, qual é a principal? Porque isso acontece muitas vezes. tá Inclusive, até isso corrobora com o que algumas matchmakers acabavam, acabaram dizendo também. Que o que acontece é que muitas vezes as mulheres, elas... Estão exigindo nos homens o que elas não têm a oferecer. Isso vai se apoiar muito na teoria do VSM, dentro da Red Pill. E aí vamos supor que lá os que makers matchmakers, elas... Do exemplo de duas, né? Porque assim, eu tô matchmaker que até te perguntei se você seria. Porque é, é hum. próximo, tem a vez. Hum. Casamento, forma casamento e tal, elas veio tá. que fazer a mesma coisa. Tá. Para as mulheres. E muitas vezes o que aconteceu com elas, que elas existiram que as mulheres queriam no cara o que elas não tinham para oferecer. Então muitas vezes o cara tinha que ser alto, bonito, forte, mas o, o que não sei o que, confiante uhum. e ela não tinha esse perfil. Às vezes ela era uma mulher que tinha filho. É o que eu, que eu muito trago no meu canal. Muitas vezes ela não se pergunta o que que o homem quer? O que que o homem quer numa mulher? Muitas vezes elas sabe o que elas querem nos homens, como eles como eles deve ser, mas elas não sabem como elas devem ser pro cara. E aí o que vai principalmente, não só isso, mas o que vai principalmente, que eu noto e que eu trago, é que o que vai gerar essa incompatibilidade e fracasso em se conseguir se relacionar com esse cara por longo prazo, é discrepância de VSM. Essa mulher é. exige nesse cara o que ela não tem a oferecer. Você então, concorda, discorda? Sim, concordo. Só que é, eu concordo, ela, ela chegam lá e botam lá, eu quero um cara assim, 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 assado. Eu falo, beleza, perfeito. Por que é que esse cara vai escolher você? Essa uhum. é a pergunta que você tem que fazer. Isso. Agora, uma coisa que é interessante, que eu, que, que eu já vi que vocês comentaram até... Aqui, mais de uma vez, até, pô, a mina tem filho. Cara, a, eu caso a mulher separada com filho mais fácil do que uma de 35 sem filhos. Certo. Entendeu? Por quê? O que mais eu tem é o cara na faixa dos 40 que separou, não quer mais ter filho e quer uma mulher separada com filho porque ele não quer mais ter. Entendi. Então eu é, é, não para no meu estoque, <laughs> até brinco isso. Uhum. A separada com filho, eu tenho fila de espera. Você tem ideia? Tem cara meu, me apresenta uma mina aí, o cara já é separado, tem filho e o que eu mais tenho é a garota que quer ter filho, porque na uhum. hora que bate realmente a o relógio biológico, que ela fala, meu, caraca, ferrou, agora não posso mais errar. Aí elas me procuram para que eu auxilie a não errar e aí é onde acontece com o mais comum mas a separada com filho é o caso mais fácil ela tem um puta valor por causa disso porque o cara não quer mais ter filho ele quer uma separada com filho é, é, é acaba sendo mais fácil casar porque inclusive a mulher que tem filho ela é muito mais compreensiva com o cara que tem filho tá então, é difícil a mulher que uhum. não tem filho entender o relacionamento que o cara tem é, com, com o filho então fala assim, só nunca entra entre o cara e os filhos dele porque você vai perder Entendeu? Você vai perder. E a mulher que tem filho, ela sabe disso. E muitas vezes a, a, a minha cliente que não tem filho que se relaciona com um homem que tem filho, e acaba tendo essa treta com enteada, com enteado, entendeu? Principalmente Sim. com enteada. Entendeu? E eu, eu vi casamento, casamento marcado, fuder por causa de enteada. Assim, de, de 12 aninhos. Sim. Eu falo, meu então Por quê? Você vai, ah, meu, você vai se meter ali e falar, vai da merda, não se mete. Ou você aceita que dói menos. Ah, mas eu quero, eu tenho o mesmo padrão de. de... De, de importância você não vai ter ali ali é ela tem outra mãe ali, ali é outro papo então não se mete ali agora você, e outra coisa você e ela vai ter uma prioridade sempre agora para você se igualar Tenha um filho com ele aí, você vai estar igual a outra. Você vai ter um, você vai estar no nível de igual Mas uhum. a ex-mulher com filho é ex-mulher por resto da vida, é, é o ditado, né? Então acaba entendi. tendo a mulher tem que saber aonde ela tá se metendo. Então aí, ah, tu, tá, eu não entendi, quero, isso, tá. eu não quero um cara com filho, então dê filho para ele que o cara vai querer ter. Mas sabe sim. o que que eu ia pontuar? Que hum. você lida com um público muito, vamos chamar assim, elitizado, entendeu? É. Não é, é isso, é um... faz diferença, é, isso sim. faz a diferença, porque sim. assim, diga-se de passagem, como diria o Neto. O, o homem que tem, sei lá, seus 40 anos, é bem sucedido, mas já tem filho não, não precisa ter de novo, é um perfil, entendeu? Uhum. E a mulher que também tá nesse mesmo nicho social, ganha mais ou menos igual, tem, sei lá, o mesmo nível educacional é juiz, é médico, não sei o quê. Essa mulher também tem a, tem a mesma percepção de que, tipo, ela tem um filho e ela sabe da rotina, da, da dinâmica e tudo mais, uhum. ela entende melhor esse mundo. Agora. Desce para baixo na pirâmide e aí a gente vê que o que a mulher muitas vezes está buscando nesse segundo homem aí, né? Ela é o famoso homem de verdade, porque de moleque já basta o pai do filha, da filha dela, que é o cara que ela engravidou, que o cara que de repente não foi deu algumas mancadas, entendeu? Ou sei lá, traiu, não assumiu, não sei o quê. E sempre foi uma treta, teve que ir para juiz e resolver um negócio de pensão. Então não é um cara assim muito ponta firme. Então ela tá buscando um outro cara que muitas vezes faça esse papel de pai. Uhum. É, concordo. E aí, esse... e aí ela quer que esse cara provavelmente seja também o provedor da casa. Porque ela sozinha, a renda dela não banca tudo sozinha E eu dou o apoio que ela queira isso. Agora, o que, que ela vai dar para ele para ele dar esse valor? É isso que eu tô te falando. É... E aí que trabalho, aí, dor, aí, esse... dor de cabeça. É, é isso aí. É isso aí. Hã? Entendeu? Trabalho, dor de cabeça, boleto, é, é... E, e porque... tem que ver também. Conta de luz. E tem que ver também se esse cara tem um filho ou não. Porque se esse é. cara tiver um filho, beleza. Vai. Pode dar match. É a situação é. mais fácil. Eu acho que é assim. Não, se mas se ela não tiver filho, ela pode dar um filho pra ele, dependendo da idade. Sim. Entendeu? E é o que acontece muito. Também. Sim, mas aí é que tá. Se o cara tem um filho com outra, vamos supor que ele tá na faixa aí dos 80% dos brasileiros que ganham até três salários mínimos, né? O cara tá ganhando aí 3 pau e meio por mês. Entendeu? Trabalhando lá, batendo cartão, CLT, segunda-feira, até sexta, o horário dele é. da firma é das 6 às 18. Ele tem, um, ele tem uma vida ali. Uhum. Chega final de semana, essa mulher quer a atenção desse cara. Quer pode passeio, ligar. quer não sei o que. Entendeu? O que Deus, que acontece? O, o cara, ele tá, tipo, sei lá, pobre. comprometido com alguma coisa do filho dele com outra. Hum. E não é só comprometido no tempo. É no tempo, é na atenção e é no dinheiro ainda. Que esse, então, que esse outro filho tem. Que é aí que. Então, é, eu entra, cai naquele caso que eu, que eu tava conversando com você. O homem tem que estar tá pronto para se relacionar. Ele tá pronto para se relacionar, ele tem que estar tá economicamente estável e com saúde. E no caso de um cara que tem filho, o filho com saúde também. Então, se o cara tiver com o filho sem saúde, também não tem cabeça para namorar. Então, o, o homem eu sou um, um eu, eu vejo o amor nascer entendeu o tempo todo então eu, eu, o pessoal vê muitas pessoal vê muitos casais dando merda né e eu vejo o tempo todo casais nascendo então quase todo dia eu recebo a foto de uma mulher ó oh, Edu, fiquei noiva vou casar então você mostrar que tem um hoje eu vou publicar mais uma inclusive pode bom então fazer essa, essa essa isso <laughs> aí bom. isso acontece na hora que o cara fala agora eu tô pronto Entendeu? Então, isso é se o cara, hipoteticamente, mesmo que ele ganhe, como você falou, dois, três salários mínimos, mas ele fala, Porra, beleza, tá sobrando aqui meus quinhentinhos. É a hora que agora eu vou ver minha gatinha, entendeu? E o cara se sente pronto e ela está compatível economicamente com aquele tipo de padrão, cara. Vão ser felizes. Isso que eu te falo. É, as coisas mais gostosas da vida você faz pelada de graça Entendeu? cara não tem jeito meu. você não precisa de muito para ser feliz principalmente nós homens a mulher é mais complicada para agradar tanto é que a mulher que... tem que ser criativa é, é, a homem. mulher inclusive é, é meu pai dizia que o único vício bom para o homem é a mulher que puxa a gente para cima porque o homem se deixar a gente a gente não troca o sofá fica mesmo a geladeira aí agora a mulher quer trocar a geladeira quer trocar não sei o que Você se fala que você tá bem beleza tá sobrando uma graninha aqui você fala vou relaxar ela inventa de trocar alguma coisa e quer gastar. Você fala, cara, tá bom. Mas isso, ela, ela te faz prosperar, te faz sair pra caçar. E é isso que faz o homem para frente, cara. Se deixar, bichão. Você tava contando que é, eu me lembro quando eu, eu, tenho, eu tenho empresa e eu, eu. Minha vida era uma curtição, 23 anos, já morava sozinho. Ganhava na faixa de uns quase 4, 5 mil dólares por mês. Caraca, é, é Meu, playboy morando pela Olímpia, sozinho, ganhando 3 a 5 mil dólares por mês. Você tem noção? Tava cara, boneco, mano. Tava com. Festa do caqui <laughs> Tava era Era. era sensa... então, só... aí Bahamas aí, toda semana. Aí eu tava e eu. E solteiro, beleza tal. O que acontece? Eu. Aí, comecei a negligenciar a empresa. Cara, chegava às 10 horas da manhã, saia às 5 da tarde, não sei o que lá tal. Cara, meu sócio japonês do Kenji, um abraço, mora no Japão, tomara aquele. esteja vendo. O cara era meu sócio, né? Ele me chegou lá e eu tava assim, na. E eu. Você fica, cara, você fica. Pô, curtição, foda-se a vida. O cara me chamou na sala dele Falou Era meu sócio, não era meu patrão Ô moleque, que porra é essa? Tá tal tal, você vai se fuder Que não sei o que, tá tal tal Você não chega aqui, não trabalha, não sei o que, papapá E não sei o que, que merda, onde você quer chegar nessa porra aí? Você chegou onde você queria, agora fudeu, tá bom? E aí, é isso aí que você queria? Falei pra cara dele, falei Pô, você tem razão Você tem razão A partir de amanhã Vou ralar e vamos fazer essa porra ficar do caralho Aí ele falou, porra, cara, pensei que você ia me dar porrada, que você ia me xingar. Eu falei, não, cara, você me chamou na chincha e eu realmente. Uhum. Então chega uma hora que você precisa de ter alguém que dá aquela cutucada pra você. Você chega num estado de conforto, você tinge, você, você na correção eu, de eu, rock? Eu, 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 eu queria morar sozinho, eu queria ter um carro, uma moto e ganhar bem. Alcancei com 23 anos, falei, beleza, me deu depressão, cara. Você chega, você chega no patamar e você fala, cara, não preciso fazer mais nada. Aí você aí vê que você tem que. que cê, quando, tem uma frase que é assim: o dia que você alcançar o que você planejou, é porque você não planejou direito. Então você tem que estar sempre replanejando. Sabe como é que é? Sempre plano de projeto em projeto. Você tem que, vai, tem que estar crescendo, tem que estar aumentando. Senão você vai cair numa, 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 numa situação em que você vai decair. É a famosa então, depressão dos 30. Você tem que estar mesmo, tem que estar pensando sempre... E no seu caso foi com 23. A, é, o a, homem a, tem que se sentir útil. Bati 100 mil no canal. Parabéns, legal. Puta, eu queria bater 100 mil no canal. para agora eu vou buscar. Um milhão, agora eu vou buscar não sei o quê. Então alcançou, né? Como disse a, a, a nossa presidenta, né? Não vamos botar meta, né? A, a gente vai dobrar a meta. A meta, <laughs> você que... a meta é dobrar a meta atual sempre. É, é, a meta é, atual. Nós não temos meta, mas vamos dobrar a meta, é isso, cara. A gente tem que ter. Você tem que estar replanejando. Então você acha e que o fato de não ser casado isso, te ajudou financeiramente também? Ah, tá que aceite. Conhece um cara chamado Raia Santos. É. Não. Não? Porque a mulher ou te arruma ou te fode. Ela te acaba com a tua vida, <laughs> entendeu? Como eu te falei, ela, ela te bota pra cima, ela acaba de foder. Né? O é. Raio Santos, quando ele veio aqui, ele disse que eu ia ficar pobre porque eu sou casado. É, não, não, você vai ver. Deixou ela... Ela, ela, ela vai fazer os carneiros lá, você vai falar bolsa. Teve... Não, acho que foi só ele mesmo, né? De convidado que falou. Uma Para você bom. diretamente, sim. Mas essa, tem esse argumento de. É o que você falou agora: ou levanta ou arrebenta, né? Então, ou derruba. E se o homem é. escolhe, procura escolher bem a mulher e, e a mulher vai, vai, vai procurar um, um, um macho provedor aí, né? Para justamente poder dar tranquilidade para ela poder procriar, né? Isso que seria o. O, o padrão, da, né? O padrão padrão, padrão. padrão, E quem vai ter que amamentar ela, não tem jeito, né? Então você fala, então você tem que ter essa responsabilidade. Fala assim, cara. Eu gosto do padrão, eu é, gosto da cara, biologia. É, é, mas só, só, é só nós, que eu né? gosto dos dois lados. Eu não só gosto só de quando só de é... mato um é, é isso, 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 isso eu acho que a questão do, do tradicional eu acho que hoje em dia não cabe muito cada um faz o que quiser, mas definitivamente eu acho que é complicado você ter só uma renda, independente só de uma renda em casa, hoje em dia, né, com a situação então, do, do Brasil e tal, quando, é difícil. Repite, quando, quando, é, coisa minha, minha esposa também, minha esposa é ortodontista, dentista, entendeu, assim, mas é, eu zero, zero dinheiro dela nas minhas contas, ou seja, é, aquilo ali é um souvenir, e é um, uhum. um plus agora como eu te falei a questão é você tem que tá eu acho que se você puder você tem que trabalhar arduamente para ter a melhor situação de conforto possível né ou seja para que você não você tenha da tranquilidade para para tua família para para teus filhos para tua mulher então é, é é isso que é o natural entendeu então a gente tem que estar tá sempre buscando prosperar porque uhum. é que eu falo é, é, eu até eu tava estava contando meu irmão assim pô não sei o que preciso economizar eu falei cara não se preocupe economizar você não vai ganhar, os boletos vencem, não adianta. Procurem ganhar mais, porque você vai. Você sempre vai, vai, vai. vai, vai a, a despesa sempre vai vir. Vai vir coisa que você não esperava, vem, puta, vem ali, o cachorro passa mal e não sei o que lá. Então sempre vai ter merda. Então espera a merda. Se não der merda, você tá no lucro, mas espera a merda. Então, acho que tem que estar tá procurando isso. E, a gente tá, e aí o um casal que, que Que prospera junto aí vai, vai ficando junto, né? Isso tá. fica é legal. Eu bota uma fé que vocês vão, vão ser muito felizes também. Eu sou pé quente. Boa. Eu fui Boa, pro meu grau a me <laughs> apareceu grávida, pô. Ah, um abração pra eles, mano. Bater na mesa três vezes não pra engravidar ninguém. Não, não mas, mas, mas. Não, mas a rapaziada aí, mano. É. Sério, eu não sei. Eu acho que a galera tem mais medo de filho do que de casamento, mano. Porque filho, mano, vai te amarrar com uma outra pessoa que de repente você nem conhece tão bem assim. E pode ser por 18, por 21 anos. Ixi. Caraca, ah, fazer, mano. Mas é, é filho sem planejamento a gente já tá na moda, cara. E definitivamente é um negócio que, que eu evito muito. É isso. Já pensou tá perder nem que vem... o Fred lá? Ó, você tava lá na Copa lá, cobrindo o evento, e a mulher o ligou pra casa. Não foi Fred, foi? foi o Fred do Desimpedidos ah, o Fred do. Ah, tá, achei que era o Fred do Manchester. Não, então, ele tava lá cobrindo a copa, não sei o quê. Não do nada, a mulher que dele que ele ligou. Pra casa? Ele voltou para cá pra, pra ela poder ir pra, pra farofa da GK lá. Puta que pariu, foi para isso? Voltou ele teve, tá? ele teve que voltar. Ah, ele pra voltou ela... pra cá porque ele tinha que resolver. Que quem vai ficar com o filho, que não sei o quê. Ah, entendi. E aí, no jogo do Brasil, cadê ele? Ah, tá. E aí é pra ela ficar com. pra ela ir pra putaria. Exatamente. Tá bom, tá certo. para tá botar certo. lá a roupa, tem, cheia tem, tem, de... tem que se fuder, eu Corrente. acho um pouco. Só vai, filhão. Mas assim, é... É, por outro lado, eu tô planejando fazer, na verdade, vasectomia no que vem, cara. Tá até uma coisa que eu tô querendo correr atrás. Pra tomar cuidado justamente pra não, pra não sair da, da rota você de vai, planos, mas, né? Mas você não vai. Con... Mas você vai congelar? Uh... eu eu tô eu não cotei nada mas eu vou ver também vou uh, ver a gente, vou ver congelar é também jovem cara você tem que esperar não, mas pode desfazer pô Ué, bota, bota pode caixinha, reverter saca rápido é difícil cara ah. bota é, cara. Isso aí não eu, eu sei eu, eu pensei nisso Entendeu? mas essa alternativa não tá muito confiável não cara essa alternativa... É? essa alternativa não é muito confiável velho então eu tô pensando em fazer Boa. fazer que também no que vem escolhe bem vai, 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 vai. Vai, vai. Depois você vai. Você vai Acho que você é muito jovem. Meu. Só leite sem lactose ano que vem. Daí Sim. pra frente. Só leite sem lactose ano esse que vem. O famoso porra rala. É. <laughs> <eu ser> champanhe <laughs> sem álcool. Aí beleza. Aí o, o Rayan. Aí, ó, você vai ver. Daqui, tá, daqui pro ano que vem, eu quero falar puta do cara. Você assim, fala, conheci uma puta de uma gata, não sei o quê. Pô, aí toma. uma ele... Olha aí. Hoje ele tá é, querendo casar tava... alguém, velho. Não é possível. Tá, ele tá. Eu vou acabar com esse <laughs> sorriso. Eu vou acabar com esse é, Você tá é... muito feliz, meu é, gosto. Verdade, eu, é verdade, porque... tá... estragar <laughs> a sua vida um pouco. Você falou que não tem nada quebrado pra você o tal vai arrumar, então. Vai arrumar, arrumar coisa. um problema, arrumar você você. tá muito você tá bom, muito não feliz. dá. É. O homem precisa de emoção, é. de adrenalina, é. né? É história do Adão lá. O Adão tava sossegado. No Adão, paraíso, Adão, Adão, no isso No paraíso. É. Ah, você tá, vou arrumar um problema pra você, Adão. Ele precisa é. amadurecer, tem que se tornar homem de verdade. Pô, né Manda mensagem pro Miguel aí. É são os problemas é. que são os problemas que o homem amadurece e se torna homem de verdade. Né? Um deles é, é. se casando, é. por exemplo. Tô zoando. Bora, o Raia Christian falou assim: ó: hum. mandou cinco contas aqui. Boa noite, tenho 20 anos. É, sou membro do canal do Saitama, estudo para concurso militar do exército. Malho, não sou muito de chegar nas gurias sem sinal. E aí? E aí o quê? E aí o quê, E, aí, e, aí, e o aí que você vai fazer o seguinte: você vai. Você vai mandar uma mensagem lá no, no Instagram do, do nosso convidado aqui, do Eduardo. Aí o Eduardo vai, vai postar uma foto sua nos stories e as minas vão te chamar Pô, lá no direct. É verdade, hein? Eu faço isso com os amigos meus, eu posto no meu stories lá. Fala, é, vocês que não tem solteiro ou é um solteiro aqui? Meu, o cara recebe um monte de mensagem depois. Mas tem cara. que ver, ó, o cara aí, ó. Ó, e, esse é um problema também, ó. Isso, quando eu falei que não é muito justo, é que assim, meu, o cara, ele, o homem, ele quer a mulher. Tipo, ele quer a mulher, é, ele mano. namora com a mulher. Se ele tiver a condição top, ele banca a mulher, paga as contas dela, tudo sozinho, beleza. É. Só que quando o cara tá começando, entendeu? O cara tá aí, ó, 20, 24, mas 20, 20 anos, 20 anos né? ele tá estudando pra concurso. 20 anos, estudando pra concurso mas ainda, falei, pô, o cara tá, pra... tá ralando. É o cara não pronto, não adianta. O cara não... Esse cara, ele... ele... Não, mas ele não precisa casar amanhã. Ele não, pode estar então, tá conhecendo então, uma pessoa então, legal então, ali, que tá na mesma vibe que, que ele. Falei, ó, então, o que eu te falei, lembra que forma que foi um casal plano em é? Mas Como... o que, que, mas que, que é mulher pronta? Esse é o problema. Um homem, então, o homem ele, pronto é isso. O que acontece? Se o cara tá numa. Imagina o seguinte, tá? Ele, ele vê que ele vai ficar pronto daqui a um ano, dois anos, entendeu? Então ele tem que pegar. Ele vai, ele vai procurar uma garota que, que, cara, que beleza, vamos namorar uns dois anos, depois a gente. Mais pra frente a gente pensa em casar. Então o cara é uma mina sem pressa, entendeu? Então. Aí a coisa flui, a coisa flui normalmente. O que não pode é, por exemplo, uh, que é o que é um grande erro, por exemplo, a, a mina precisa engravidar logo porque ela tá, já tá com o relógio biológico batendo. E aí ela fala: "Meu, tô desesperada, eu quero um cara realmente para ser pai amanhã". Aí pega um cara que está que, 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 que tá enrolado, que agora o cara ainda vai ter que se acertar, ainda onde vai morar, onde ele vai trabalhar. Esse cara ela tem que evitar. Né, ficar tentando fazer dar certo. E o carinha que vai escolher a mulher dele, ele vai escolher a mulher que fala: beleza, ó, tô nessa fase, tô nessa fase e vamos curtindo, vamos namorando, tá, total tá, tal, tá, piriri. Agora, ele demonstra que quer casar com ela, que quer ficar com ela, daqui a um ano, cinco anos. Entendeu? Então, esse que eu chamo que eu considero o preço. Qual é o preço que ela quer pagar para ficar com o cara? Entendeu? E aí certo. ela fala: beleza, eu vou eu vou pagar esse preço. Ele vai ter que acabar a faculdade, ele vai ter que ainda fazer tal tanto. Se, se aquilo ali tá dentro do padrão dela, é eu acho segue que, o baile. Eu acho Entendeu? que o que tem o que tem dentro disso é assim: são vários, várias coisas. Hum. Uma delas é que nesse momento é que o cara também valoriza muito a mulher. Isso, uhum. isso é um fator. A mulher pegar o cara embaixo assim, o cara vai, vai dar um valor diferenciado uhum. para ela. Ele vai falar, pô, essa é a minha, se ele gostar dela, é claro tem que ter esse fator, né? Senão, uhum. ele vai forçar uma relação. Mas aí nesse caso é que ele vai falar, pô, ela me escolheu. Ele não vai ficar tão ressabiado porque às vezes o cara fica uhum. resabiado porque ele fala, pô, agora que eu tô no topo, é mais fácil. Que nem tem a música do Fifty Cent que ele canta, né? Agora é fácil me amar, né? Você me amaria se eu tivesse andando de ônibus, se eu estivesse pra baixo, uhum. você não estaria comigo? Aí ele fala, é muito fácil me amar agora que eu tenho um Bentley, é muito fácil me amar agora que eu sou famoso e o caralho. Uhum. E o homem pensa assim, inclusive, Sim. dessa forma. Então tem esse fator, um outro fator, inclusive, é que muito se fala do homem pronto. Ok, um outro, um outro ponto sobre isso é que o que é a mulher pronta? Muitas vezes, no meu entendimento, a mulher ela já é pronta, ela tem, que se, ela tem que preservar o valor que ela já tem, em grande parte. O homem, por outro lado, ele tem que adquirir. O que eu vejo que é um problema para muitos caras, e pode ser, para outros não, é o que é a mulher na verdade ela não ser como o cara gostaria não estar pronta né e querer que o cara seja do jeito que ela gostaria que ela é estar pronto vamos supor ela não tem nada do que o homem esperou que ela tivesse ela uma mulher foi muito rodada muito promíscua engravidou de maneira irresponsável tem um filho agora tá mais velha agora às vezes não quer nem ter filhos às vezes é focou na carreira por exemplo tem o trampo dela não quer entrar com grana mas o cara tem que ser esse cara pronto se que eu falei se o cara quiser é o direito dele mas eu tô falando se o cara não quiser Muitas vezes, para muitas mulheres, para esses caras que não querem, falta elas se perguntarem: o que, que esse cara gostaria que eu fosse? Será que não então, seria o contrário é, de que é, fui, é, do que eu fui, do que eu me tornei? É, é por aí, exatamente o caminho. O, o lance é: todo tipo de mulher tem um tipo de homem que, uhum. que é exatamente como ela é, entendeu? Uhum. Só que é, de, tem alguns casos em que ela se tornou tão atípica que eu falo: meu, você não vai achar entendeu? Okay. Nenhum cara com pensamento igual ao teu. Ficou eu te falei. É... Uh... A, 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 ela, ela quer ter um comportamento de relacionamento aberto e que é um cara todo certinho. Eu falo, cara, numa cidade do interior, eu falo, não vai dar, uhum. entendeu? Você pode até eu seguir um cara. Eu, eu falei, aí eu falei para a cliente, eu falei assim, cara, o teu perfil que você está me dando é de um cara bissexual. Só que, só que um bissexual não assumido que não vai estar numa cidade pequena, muito difícil. Então, quer dizer, o cara quer uma vida, ele não quer ficar levantando bandeira, entendeu? Então, Entendi. a mulher tem que ter um. Aí tem outra que tem um padrão de comportamento que ela uh, escolhe religiões totalmente incompatíveis com o comportamento que ela quer ter. Então a outra, é, você falou. É, então, então o que vai manter o casal e formar o casal é sempre no mesmo. cai sempre na mesma tecla. São os planos em comum. Uhum. Se os planos que a mulher tem é completamente atípico para formar um casal, ela não vai ter nenhum cara que vai dar certo com ela. Sim, isso daí é no plano sexual, no plano de, de, de diversão e no plano de, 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 de então, então, por exemplo, aí ah, Edu, eu, eu quero um cara, eu quero um cara que transe todo dia e eu, eu quero namorar com um cara de outra cidade. Eu falo, oi, como é que você quer um cara que transa todo dia e mora em outra cidade? Uhum. Então você escolhe, ele ou, é ele, um... ou ele ou ele transa ah, com o o outro, lá ou ele transar com outras lá ou é um cara que me pode pra ser você, porque pode não ser. quer transar com todo então, dia talvez você não tenha entendido direito pode ser que ele quer é um cara que transa <laughs> lá com então, outras mulheres falei, e... ah não mas eu quero o que cara seja falei, então não tá gata. Você é. tem se você é. o cara quer transar todo dia ou você vai transar com ele todo dia ou ele vai transar com outra então é tá difícil né? então todo então eu te falo você... é, vocês, elas querem uma coisa que não existe é uma utopia ah, ah. e aí é onde eu entro para falar meu se ajusta aí Vamos, vamos abrir a porteira primeiro na sua cidade. Se não aparecer o cara na sua cidade, a gente vai abrir a porteira em outra cidade, mas tem que estar apto a se mudar. Você tava é. falando que você acredita no amor. Tá, eu acredito é. no amor, gente. O pessoal que. Meu, eu não tô aqui falando contra os relacionamentos, não tô aqui <laughs> falando para as pessoas não se amarem, nada disso, é. entendeu? Eu só tô pontuando beleza. Você acredita no amor? Mas você acredita no inverno também? Porque nisso eu acredito. No inverno? No inverno, no inverno das mulheres. O que, que é o inverno das elas mulheres? Elas vão morrer sozinhas. Principalmente mulheres. Carreiristas, 35 anos para cima, sem possibilidade então, de ter filhos ou, e com um padrão de exigência alto. Então, é. Uma coisa é certa, ok? Não tem homem para todas. Então, Finalmente, velho! Não tem homem pra todas. Então, já derrubei de novo eu o negócio. Para pras minhas pupilas. É pra, for vo rico. pra você rir, outras vão ter que chorar. Então você escolhe. A preparada é. Sim, aqui, Maia. E é que é <laughs> Agora, isso é um ponto. Só que é, uma coisa que é interessante, né, uh, é que a mulher ela tem uma capacidade muito maior de ser feliz sozinha ou de ser feliz com uma companheira, entendeu? Com, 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 com amizade. Então assim, eu acho que a mulher tem uma capacidade maior. Eu acho que a que mulher homens, ma... não fica sozinha. Eu acho Como? que a mulher tem uma capacidade melhor de se iludir. A mulher, ela tem a capacidade de, ela de se iludir de, de, é de fazer ó. o quê? Elas têm a capacidade de, através de amizades, principalmente femininas, da, com então, o mesmo perfil, então. de fazer lá o clube do risoto, de fazer o clube é das viagens então. das amigas, é. entendeu? Do, do vinho. Ela tem mais fugas da realidade. E do gato e da samambaia. Baia, só que todas elas, tomam elas têm as antidepressivos. coaches falando. Que... Não é sério. Então, não. Ó, o, as mulheres já consomem 70% dos antidepressivos do mundo. Só do mundo. Eu tirei de umas 4, cara. Você acredita? É. Então, Desmamou e... quatro de antidepressivo? Porque, porque assim, a maioria desses antidepressivos que elas tomam. Justamente por causa da ansiedade. A ansiedade é gerada porque elas não vêem saída. Então, quando elas veem saída, elas falam: Cara, eu, tá, eu ah, tô, tô perdendo o foco. Então, essa ansiedade passa. E ela, elas acabam conversando com seus psiquiatras, os caras falam: Beleza, então, quer parar, para. Por quê? É... E coincidentemente, atendi duas hoje que pararam, inclusive. Eu já porque... atendi mulher também que tem. Então, as porque... é, pessoas elas falam: Agora eu tô vendo saída, agora eu vejo o que vai acontecer, que vai rolar. E, e o problema do, do antidepressivo e. E afins, né? Acaba tirando também o tesão delas, né? Muitas vezes então elas ficam meio sem tesão. Então é. Isso aí também afeta uhum. ela a, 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 a se relacionar com os homens. Então, fala meu, eu quero eu quero que você fique o mais você possível. Então, se você tiver tomando qualquer coisa que mude a tua personalidade, você tá de alguma forma se auto-sabotando. Porque se você fica mais lerda e o cara gostou de você mais lerda, amanhã você para com essa porra vira, e vira, vira, vira na porra, o cara vai falar, não é a mulher que eu queria. E se você tomar alguma coisa deixa você virada na porra, e depois você para de tomar e fica mais leve, então o homem odeia surpresas. A certo. gente odeia surpresa e a mulherada tá tudo um Kinder Ovo. Você nunca sabe o que vai acontecer, entendeu? Então, é. cara, gente... sabe o que vai acontecer? <laughs> vai bem, bem um filho, -ovo. cara. Então, assim é isso. Então, sempre é você tem um filho. Eu falo, a gente é tão simples que ela tem dificuldade. De entender. Você não pergunta mais para mulher, mulher se ela tem filhos, pergunta quantos hoje em dia. Você olha, olha para mulher e fala, beleza, olha aqui, ela tá com aqui, esse sorvete do quê, que é de ó, embalagem de chocolate. Não, balanço. Chutado. Um catarrenta? Aí você abre <laughs> o sorvete é de maçã É que você não sabe tá o que cara. eu tô pensando aqui, velho. É. Fala, fala, não, que não, quer. Não, não. Fala. Chaceta. Também, <laughs> galera. Ai, é. meu Deus. Essa eu não consegui. Mas essa daí foi boa. Eu gostei da resposta aí, ó. Viu, ó. É. A, história do... a história que você falou das médicas aí. É. É, a médica é a profissão, é uma profissão muito estressante, muito pressão, hum. trabalha muitas horas e, e tal. Até ela atingiu o patamar. É, sim, é... em todas as, as profissões, os homens morrem 10 anos antes que as mulheres. Só que na questão da medicina, as mulheres elas morrem antes que os homens. Vixe, mas Sabe por quê? Porque? É. porque elas não conseguem, como elas não conseguem casar, elas só vivem pro trabalho e elas vivem nessa, nessa rotina de trabalho, elas e stress, matam, por isso elas antes. Remédio e aí a, a saúde dela. A, mãe, a mulher não foi feita pra trabalhar a vida toda, o homem sim. Você vai tomar porrada. Toma Você nada, a gente fala porrada. coisa pior aqui. Não, mas a mulher, ela divide. Ela divide a é. carreira profissional com a maternidade. O homem então. não, o homem não tem essa opção. Ou o homem então. trabalha e tem sucesso, então. ou fudeu, velho ou a mulher não ela tem a capacidade de ela também é uma, é uma é um ser mais relacional ela pode sair de uma área e ir para outra fazer uma transição de carreira e tal ou se ela trabalha num trabalho como se falou assim que é, sei lá juíza federal tá? Então, um trabalho muito importante que ela se dedicou muitos anos tudo bem mas ela tem uma segurança né não à toa as mulheres são maioria nos cargos públicos por causa, por causa disso enfim o homem o homem é feito para trabalhar para ser produtivo velho isso não tem valor então a mulher ela ela consegue ter a. A mulher é feita a... pra dar trabalho só. A mulher consegue ter essa vida, <laughs> entendeu? Mais cheia, cheia de simbolismo, <laughs> cheia de significado. O homem tem que trabalhar e pronto, acabou. Então, essa mulher ela tem uma nota de corte lá em cima. Então, por isso que eu te falo, por isso que eu falo que você. É... O que que é legal? Tudo tem um lado bom, tudo tem um lado ruim. Entendeu? Até. Eu só faço uma brincadeira, mas não vou falar o nome do artista. Até, até o CD de fulano tem um lado bom. Então assim o que acontece? Então, tudo tem um lado bom, tem um lado ruim. É... A mulher, eu repito que eu pego lá, elas atingiram um patamar que a nota de corda também é altíssima. Então, o cara pra dar certo com ela, tem que ser um cara pica. Não pode ser um cara bosta, entendeu como é que é? Uh -huh. Então, isso puxa Qual o patamar cara. que elas atingiram? Hã? Patamar financeiro? Financeiro, nível sociocultural fudido, entendeu? Assim, Viajada então... pra caralho, Viajada, já foi pra Maldivas. Fala, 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 Vou impressionar você. Vou te eu... levar ali no dogão. Boa. Tá, são... mano, mas o homem é, não lá... liga. mas Generalizando, o homem, é... o homem não, acho que não liga muito pra mas isso. O, mas o homem, o, o, o grande problema que eu vejo não é o nível é, financeiro, é o nível sociocultural. É isso que fode mais. Então o cara, o homem. O homem gosta de mulher inteligente. E, e, e o homem, pra dar certo com a mulher, é, pelo menos eu, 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 eu mando elas tomar esse cuidado. Então, às vezes, eu atendo, atendo clientes, às vezes, que também são herdeiras, que tem muita, muita grana. Então, um patamar. Caralho, financeiro. herdeira. É, sei lá, é, uma, uma herdeira industrial aqui de é, São Paulo é. é então vai casar tem, com quem, tem. mano? Então, é o que eu falo, ela não vai ter um cara que ela, ela não vai encontrar. Nem um cara jogador de futebol, futebol vezes, dá, velho. Tem a grana que ela quer. Mas eu falo, meu, só que o cara não pode ser um cara frustrado. Ele não precisa ganhar tão bem, mas não ser frustrado. Então, às vezes, o cara. cara. Uh, o cara, por exemplo, o cara não, não, não tem a, a grana, ela não, não ganha seus. Estou falando de 200, 300, 500 pau por mês que a mulher ganha. Ele não, ela não tem essa renda, só que o cara ganha. 20, mas o cara é professor universitário, o cara é um influencer, o cara é, é médico. É, é pra uma moda aí, o moda cara... é, então, é um... Bora fazer o canal aí, não, rapaziada. Não, não é o problema, 20 pau, o problema é, o, é o problema entendi, do entendi. homem é ser frustrado. Se o cara for frustrado, ele pode até ganhar mais do que a mulher, que o cara vai dar problema para ela. Entendeu como é que é? Uhum. Então o cara não pode ser frustrado. Então o cara tem que, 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 que O assim, que, que você acha? O do... cara tentou algo e aí não deu certo, aí ele nunca chegou tipo no potencial. que eu falei? É mais perigoso o nível sociocultural do que o financeiro. Entendi. Então, por exemplo, a mina tem um puta nível sociocultural fudido. E aí o cara tem grana pra caralho, mas ela é um puta cara que fez a grana no, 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 no agronegócio, é um cara capiauzão, é um cara não sei o quê. E o cara, por enquanto que pareça, se sente inferior, porque o cara, pô, quando ela tem muito mais trato, muito mais polidez. Então, aí dá problema do cara. Se sentir frustrado do cara não dar certo, porque o, cara... Ah, o cara se sente mal do o lado cara da se mulher. se sentir mal mesmo, tu não grana. Mas Foda, o cara. Entendi. Entendeu? Então, a questão é que eu te falei: o problema é o sociocultural. É isso que, é o que tem que bater mais. É lógico que o sociocultural acaba vindo ligado ao financeiro. Então, pra gente não ser prolixo aqui, toda vez que a mulher conhece um homem, ela tem que ter noção se esse cara. quanto que tem que ganhar o cara para ser o namorado dela. No mínimo, entendeu? E. Certo. E qual o e qual nível sociocultural mínimo para dar certo com ela? Então, mesmo que o cara tenha grana, mas o cara é, ganha grana de uma forma muito humilde, e ela puta, e ela é um puta high level em in, in formação, sei lá, que eu não falei, a mina morou nos Estados Unidos, morou na Inglaterra. É... Fala inglês, fala espanhol, não sei o que. Aí, é? Aí os amigos dela, vai um dia que o cara vai sair com os amigos dela, não, não consegue nem conversar porque o cara não tem assunto. Então Sim. o cara se sente diminuída onde acaba dando merda. E o que você que acha de, no outro sentido, de mulheres que às vezes acontece, hum. e se acontecesse mais, a mulher é que eu acho muitas vezes assim, né? Elas quiseram ganhar grana para escolher mais. Digamos assim, muitas vezes, para se tornar mais independente. Não necessariamente para falar, pô, agora eu tenho dinheiro para poder cuidar de uma família. É mais para não depender do homem, eu tenho a minha grana, para não de depender que ele vai sempre prover para mim, uhum. eu fico nas mãos dele, se ele me traz, se ele vai embora. Então, foi mais, mais conectado a isso: a independência uhum. feminina. Se, se libertar mais do homem, tem mais poder de escolha. Não é mais fácil, justamente, a mulher aproveitar que agora ela não depende mesmo da renda do homem, para escolher um cara que não tem uma renda tão alta, mas tem outras características que ela, que ela pode achar interessante, não seria mais, é, mais, então, mais melhor. É... Porque se ela quiser, no cara, características que muitas vezes ela gosta. De personalidade e estética. Hum. E de também socioculturais também. Mais a grana, putz, aí começa o negócio ficar estreito, estreito, estreito. Então, uma coisa que eu já falei para mulheres no meu canal é isso. Por que, que você não deixa a grana de lado, que você já tem? Mulheres fazem isso às vezes. Mulheres mais velhas, às vezes, que elas fazem o quê? Fica com o um cara que é personal da academia. O hum. cara é gente boa, firmeza, tem uma estética foda, não sei o quê. Hum. Não tem, ganha tão bem, mas entra com o outro lado que ela se interessa no cara. E ela já tem a grana. Juíza, por exemplo, ganha 20 pau por mês, 25. O hum. que, que você acha disso? então se ela tiver feliz com o cara não tem problema nenhum como eu te falei é... foi o que eu te falei eu... a mulher é, é muito interessante por isso que eu te falo é, é por isso que ela é tão a gente por isso que a gente ama as mulheres porque elas são capazes de amar qualquer cara até o cara que não tenha valor social elas são capazes de amar de verdade então por isso que quando um cara se sente amado o cara fala porra beleza é o que eu queria entendeu então é difícil você conquistar o amor de uma mulher agora e pelo, pelo que eu vejo, é, e elas procuram essa, essa essa independência financeira, esse status, essa grana, porque no fundo, no fundo, a maioria, pelo menos as que me procuram, elas acreditam que o cara procurando uma mulher do tipo dela. Então ela tá pensando que o homem escolhe a mulher com a lógica dela. Isso. Então ela acha que se ela ficar... Uma executiva fodona que faz várias reuniões no mundo inteiro, não sei o que tal. Ah, então eu vou casar com um puta carapica. Eu falo, não Você é. ficou uma excelente executiva, mas uma péssima mulher. Sim. então você é, ficou. Cê, e o cara, e, ah, mas esse cara que é um puto executivo que não sei o que lá, tá total. Tá, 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 ele quer uma mulher disponível para ele e você não está disponível. Isso. Então você deu um tiro no pé. Então que eu te falei. A mulher entendendo o que, que o homem espera, ela acaba descobrindo que o que ela foi buscando se, se distanci... afastou mais. distanciou ela dos homens. É isso entendeu? mesmo. Entendeu? Agora é... É... a mulher é muito legal nesse sentido que ela consegue ficar sozinha, a gente não. Homem, homem não fica sozinho. Cara, o homem não fica sozinho. Mas isso é uma carência claro? masculina. Então, eu falei, o, o cara que, o cara que consegue ficar sozinho, é, as pessoas que conseguem ficar sozinhas, eu, puta, eu invejo, mas eu não consigo, entendeu? O a, o, o natural, o normal, segundo Abraham Maslow, não eu é que você não consegue estar sozinho. Você fica, você não fica feliz, você vai ter depressão, você vai ficar... Você vai, isolado, Você é, vai ficar isolado. Solitário, né? então, assim. Então, ou seja, as pessoas que conseguem, puta, é um, são felizardas, entendeu? Eu Agora, acho que ficar sozinho é bom, é, é gostoso, mas, mas não sempre. É por opção. Se você então. tá sozinho porque você não é uma escolha, aí é complicado mesmo então. pra qualquer pessoa. Agora, mas se você... Eu, eu gosto é. de ficar sozinho, hum. mas é porque eu, eu tenho amigos que eu saio. Hum. Normalmente eu tô ficando com alguma mina, agora não, mas normalmente eu sempre tô ficando com uma garoto que eu conheço, algo hum. do tipo. Então, eu fico sozinho, mas eu hum. sei que eu posso sair com alguém, posso sair com amigos, posso sair sozinho. É, sozinho. É, é opção. Mas agora, se o cara tá sozinho, porque ele não tem amigo, não tem nada. Você mora sozinho? É difícil. Sim. Você mora sozinho? Você chega em casa e fica sozinho numa boa? É, eu trabalho em casa, né? Então eu tô o tempo todo trampando cara, e tal. Eu morei sozinho 10 anos. Eu entrava em casa. Meio bêbado para dormir. Eu não. Eu não, não se eu mim, chegasse não, em casa às 10 h da noite e falasse, eu tô cansado, eu adoro ficar sozinho. Me dava uma, uma doideira, não consigo ficar em casa sozinho. Eu tinha que sair pro bar, encontrar com os amigos e tal. Sozinho. Então, aí. Eu tenho é meio, fases eu que, que eu tô pais, assim. Ou seja, eu, eu sou um cara que eu tenho... a maioria dos caras <laughs> Eu tenho <laughs> fases que, que eu, tô... Chão, casa. É, eu tô. Eu tô em fases que eu tô é. assim. Para você ter uma noção, pra você entender porque eu sou assim, eu vou até te falar. O, o, o meu pai, cara, pra você ter uma noção, o meu pai, ele, ele fez, na, na outra casa que a gente morava, ele fez um tipo um quarto separado para uhum. ele. De tanto que ele gosta de ficar sozinho. Então, é, e, então, é, é, do, DNA, é, do, é do DNA, entendeu? Então, tá. definitivamente. É. Puta, eu já eu não, eu não fico. Se eu ficar sozinho, eu fico, fico doido. Eu não consigo. Não, eu, eu então, gosto. Eu, eu... Mas eu gosto também de eu sair. Às vezes, às vezes eu tô assim, às vezes eu falo, puta, preciso sair, preciso sair, preciso fazer alguma coisa. Então eu, eu, eu corroboro com esses homens que. A gente só encontra paz quando você fala, meu, tô em casa, mas eu, não tô, eu tô com a sensação que ninguém no mundo tá se divertindo mais do que eu. Tô com a minha mulher, tô feliz, tô vendo um filme, é, puta, tô com os moleques, ou tá em casa, ou tão se divertindo. Aí você fala, cara, ó, tô, tô em paz, entendeu? Quando você tá em casa e você fica pensando, caraca, tão se divertindo mais do que eu, é onde que. Que começa na merda uhum. e por que, que eu me dou bem com a minha esposa? Porque a hora que dá esse comichão, dá tá igualzinho nela. A gente fala, meu, vamos sair, vamos. A gente pega e aí ah, já entra no grupo. Quem tá na balada, quem tá não sei onde a gente já encontra. Vai sair, uhum. vai, vai, vai encontrar com os amigos, nem que seja para dar para tomar uma e voltar para casa. Mas, Assim, uhum. essa sensação, né? Eu acho que a grande sensação legal é essa, É você saber que. Ninguém tá se divertindo mais do que você Boa. Isso daí, cara, não depende de grana Depende de você realmente estar tá... Alma, como é que é aquela frase, né? Alma não é pequena quando vale a pena, é mais ou menos isso, né? Sei lá, mas foi é aí tipo Eu isso. sei que você tem que sentar tá... Tô com a mulher que eu tenho Coisas tesão, pequenas com valem com a, a pena, que, né? que quer eu, dizer que você tá satisfeito tô... cara, Você se sente pleno Então, segundo o mas, você tem que estar tá fisiologicamente suprido, né? Comer, beber, xixi, cocô uh -huh. E gozar você tem que estar tá em segura, tem que ter segurança ter o teto teu emprego teu trabalho para você está se sentir seguro uhum. você precisa de ter amigos ninguém é feliz sozinho você vai ficar louco e você tem que ter você tem que pertencer a alguém você tem que ter uma alguém que te ama você ama alguém e você fala meu eu, isso te dá segurança para você envelhecer junto para você ficar doente para você Sim. cuidar ser cuidado e você fazer a tua família e a quarta necessidade é ser importante então uma necessidade do ser humano se sentir importante se a gente está aqui trabalhando fazendo esse podcast aqui é, puta, é porque é legal, que você acha legal. Você a validação, né? Pra tua família. Pra tua acho, tua que família. É pra, acho que é pra forçar o ser humano a socializar isso daí. É, é, é uma necessidade do ser humano ser importante, cara. É interessante isso. É. O estudou isso daí. É pra forçar e... a socialização, eu acho. E pra, pra incentivar também a reprodução, deve ser. Isso, deve então, ser associada à reprodução. Você que toda pessoa... É, ela, é, ela é importante em alguma coisa. Ela, ela, Puta, eu sou o melhor fazedor de pastel que existe. Eu sou, eu sou, puta, eu, eu fiz 100 mil, eu escrevi um livro, uhum. eu eu sou a produtora, eu sou eu sou a pessoa. Eu, a minha garrafa que eu fiz ganhou o prêmio Eu sou o melhor lavador de carro. É, tem. cara, é isso. Então, uma necessidade do ser humano é se sentir importante. Então, se você se sente importante, você está completo Então, quando você tem essas quatro coisas, desculpa o tapão, você está você tá pleno e aí tá você tranquilo. vai o ciclo é ficar mantendo isso uhum. cada vez mais sociedade cada vez mais festa com os amigos cada vez mais mais fisiologia vou cuidar da saúde vou fazer exercício Boa. entendeu? fazer festa ganhar mais dinheiro para me sentir mais seguro botar um alarme e, e, e escrever novos livros fazer novos podcasts cara é isso você mantém isso cara é você tá... você tá Nutrido, você né? tá saudável Sim. faltou uma dessas coisas ou você vai bater no médico para a saúde que é o fisiológico ou você vai bater no médico da cabeça que é o psiquiatra porque você tá você tá faltando alguma coisa Sim. que é o que você acabou falando pô acaba a mulher no putaja preta porque não conseguiu ninguém tá total então se ela conseguir ter essas quatro coisas usando amigos usando família cara ela também consegue ter equilíbrio numa boa e, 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 eu, e eu e muitas mulheres principalmente, acredito eu tem essa capacidade mais do que nós homens. Porque eu te falei, é, a gente é mais dependente. Isso eu, isso eu, eu, eu acho isso, entendeu? Eu acho. Eu sou um inútil em casa. Eu não consigo ser melhor. Eu não sei fazer nada. Então, é, é, quando eu, eu, eu sou totalmente certo. dependente de, de alguém para para mais ser amado. Você disse que eu, você e acredita tô... no, no amor e hum. aí você tava falando muito sobre essa questão do dinheiro. Para muitos é muito importante, né? Como hum. para as pessoas que você atende aí, para as mulheres e tal. E O Nelson Rodrigues tem aquela frase de que dinheiro compra tudo até amor verdadeiro. Você acredita nisso? Puta, eu eu acho que não. Mas Hugo, tem uma frase que eu gosto que é do Onassis, que o dinheiro não terá o menor sentido se não fosse a mulher. Então, pra nós homens... É quase a mesma coisa. Então. É, entendeu Como é que é? é? O dinheiro não terá o menor sentido o, se não fosse a mulher. O melhor. dinheiro não tem o menor sentido se não fosse a mulher. Porque a gente ganha dinheiro pra ter mulher. Entendeu? Então, é, acaba... Eu não concordo agora, 100% com isso, mas, mas eu entendo, agora, eu entendo eu não... a conexão. Mas... Mas eu, acho que... eu entendo tudo o homem tem, médio. Tudo, tudo vamos, chamar, vamos, verdade, vamos chamar meio né? que de beta. É. O cara. Eu acho que o dinheiro... O trabalho eu acho do que... cara é isso. É ganhar que... dinheiro, ter mulher e é. sossegar. Sabe, sabe, o dinheiro o traz o muita coisa boa que não é mulher, velho. amor verdadeiro? Por quê? Se a mulher... Dinheiro não for problema pra ela. Entendeu? Então por isso eu falo, em uma grana, única vantagem eu tenho atendido, essas minhas clientes que eu atendo que tem grana, é... ela faz assim, Edu, Isso não é um problema. Eu falo não. Inclusive a única, mas a única vantagem que ela tem de ser rica ou de, de ganhar muito bem é que você consegue passar para o homem que você está se relacionando que a chance do seu amor ser verdadeiro é maior. Então ele tem menos ah, menos é, acredita... é monarquia versão 2.0 é o contrário eu... entendeu você <laughs> é, tem um tanto dia, dinheiro entendeu? que eu, eu não me, inter... eu me interessaria para você por causa do dinheiro porque é. eu já é. tenho que deveria então, que então eu cê, acho que cê, deveria ser assim você né? acredita mais no amor você acredita mais Mas facilmente ela se apaixonaria no amor pelo porteiro do prédio dela então é... deveria olha só se o porteiro do prédio. Que, Não, já, tem que ser tá. porteiro, hein? Se o porteiro dinheiro. lá, o cê cara ganha 2,5 por então, mês, tal então, ab abre então, porta, tá pega o iFood, então, então, entendeu? entendeu? Cara, eu acho que você tá. O abraço os porteiros de prédio, você <laughs> tá fugindo. <laughs> mas... Tá querendo falar <laughs> a média. Bichão, cê, o, é, principalmente, foi o que eu te falei, o nível sociocultural é que pesa. Lá fora, eu atendo mulheres do mundo inteiro, como eu te falei, lá fora, principalmente, os porteiros. Então, os caras de altíssimo nível, entendeu o que eu te falei? Então, é o sociocultural que pesa. Se você pensar no porteiro como sendo um, um cara é, vai é, mais nível sociocultural baixo, né? Aí, você, aí ele vai dar certo só com a garota de nível sociocultural baixo. Mas se você pegar um porteiro de nível sociocultural alto, onde, sendo bem claro, o que eu te falei. Um porteiro é, do um, Copacabana um, um, Palace? Não, né? não, de repente. Um porteiro. Um porteiro de Las Vegas. O, de, de, dos Estados Unidos, entendeu? É. O porteiro dos Estados Unidos é um... É, é um, porteiro Shed. É. <laughs> a, eu, eu atendo essas minhas clientes fora do Brasil, que é pra cacete, atendo até, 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 até tô nele, Tem dia que eu atendo mais cliente fora do Brasil do que brasileira. É louco. É, é muito, tem, tem dia que eu atendo mais cliente do, do, fora do Brasil. E o que acontece? E elas... E eu mando elas... E elas acabam pesando no preconceito contra elas mesmas. Então, por exemplo, ela, o, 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 uma cliente é, tá na Austrália, ok? Ela fez engenharia, ela fez engenharia, ela é formada em engenharia, tem uma família legal, papapá, piriri, trabalhou como engenheira, só que ela pegou, foi fazer um curso lá na Austrália para falar inglês, ficar um tempo, tal, tal, tal curtiu para caralho o país, resolveu ficar por lá, a família falou: então, se vira, ela virou garçonete, certo? E ela tem um puta preconceito com garçonete só que cara e ela tava esquecendo o valor dela eu falei eu falei cara você não é uma você está garçonete você não é garçonete não desfazendo fazendo as garçonetes mas eu falei cara você é, tem que lembrar que você é uma engenheira no Brasil que você tem outra carreira e que você se você ficar aí você pode almejar e buscar entendeu então ela pode conseguir almejar e buscar uh, uma outra carreira então ou seja é, acredite nisso e passa isso pro cara que o cara vai falar e vai, vai, vai comprar você. Tanto é que comprou e casou. Então, é, cara, todo mundo tem a, cê, cê tem, cê tem a sua ambição Mano, e você o, tem o a cara, faz... O cara casar ah, com a mulher, eu cê, super entendo. É difícil então, a mulher casar o, com o cara. Então, por exemplo, que eu falei até, até a questão do. A, a outra cliente que eu tava atendendo era policial nos Estados Unidos. Uhum. Policial, se não me engano, em Atlanta. Se não me engano em Atlanta. Aí entre uma, e ela olha, é, copi, não sei o que tal, tá, porque interessante, que legal, papapá. Aí passou, tipo assim, sei lá, não me lembro se ela, ela fez a diagnóstica, depois ela foi fazer o coach comigo. Passou umas, um tempinho, uns dois, três meses lá. Aí ela falou assim, pô, lá, não, não sou mais, eu sou garçonete. Falei, oi? Para você, assim, eu sou garçonete, falei, como assim? Aí eu pedi demissão da polícia e tô trabalhando de garçonete. Falei, cara. Interessante, não ao contrário, eu falei assim: não, Edu, esse preconceito é no Brasil. Aqui uhum. qualquer trabalho é digno, tal, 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 E como garçonete eu ganho mais e trabalho menos e me arrisco menos. Eu falei, cara, com que horário você está trabalhando? Ela, era um horário comercial que ela estava Eu falei, lindo, te caso fácil, entendeu? Porque o foda. Na onde é... que ela mora? É, se não me engano era se não me engano, Atlanta. Se não me engano, Atlanta Ah, Estados Unidos Tem né? que ter muito cliente lá e eu acabo confundindo as cidades Mas o que acontece E aí eu, e eu, e eu falei assim, então você me facilita Porque a grande merda pra mulher é o tempo Então por exemplo Ela como policial tinha uma puta escala louca Então era foda namorar com um cara que 36, o cara não quer e, e garçonete O que mais fode a garçonete É essa ela trabalhar à noite entendeu Então você quer, o que que via de regra a gente quer Eu quero jantar com a minha mulher e dormir com ela Entendeu? Você chega uhum. em casa não ter mulher é uma bosta, você fala meu, não quero, eu, Então, então que mais, então se a mulher tem um trabalho, que isso que compromete esse horário, que avança o horário da, da hora do jantar, que avança o horário são só as plantonistas, as médicas também se fodem nisso. Então, quer dizer, então, é onde o cara, onde é o cara, ela sofre o preconceito Aí do ela cara casar com quer, o chapeiro do entendeu? do bar. Então, olha só que Às vezes uma Sim, médica, verdade. uma médica ou até mesmo uma aeromoça Comissária de bordo, que me dá problema pra cacete. Porra, então, aí então, você falou de uma profissão problema, hein? É o então, um... caso, da mulher, sabe que sabe o que salvou pra cacete as, as comissárias? E o meu escritório fica em frente ao aeroporto, né? Meu escritório abre a janela assim, meu aerop... é, se eu, um dia se eu vou mostrar pra a foto da minha janela. É, eu estou literalmente o que é uns 200 metros da cabeça da pista. É, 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 enfim, e as comissárias de bordo, o que facilitou pra cacete foi a pandemia. Olha que interessante. Elas é ficaram em casa? Por que não? É porque o, o homem quer é a mulher que a é mulher disponível para encontrar com ele, certo ou não? Com o aumento do home office, aumentou a quantidade de homens que conseguem se relacionar com essas, com essas comissárias de bordo. Por quê? O cara fala: "Beleza, eu tenho, tenho às vezes eu trabalho aqui, às vezes eu trabalho no escritório". Pô, então, qual é a tua escala, amor? A escola é essa, o cara pega e fala, essa aqui eu vou estar de home office pra ficar. Com, quando ela tá de folga, eu tô de folga com ela, quando ela trabalha, eu trabalho com ela. Antes eu tinha que casar elas com um diretor de criação, caras que aproveitam quando a mulher tá viajando para criar alguma coisa. Redator, criação de ação. Então, então todo, todo, toda mulher pepino tem um tipo de homem que é o perfeito para ela. Entendeu? Se ela souber avaliar. E aí o que eu faço na consulta diagnóstica, inclusive, o que eu faço? Que tipo de homem dá certo com ela? Aonde esse cara vai encontrar com ela e como negociar a relação, acaba casando todas, entendeu? E aí eu acabo Boa. com o sorriso até do, do, do Miguelzão. É hoje, Falou? Miguel. Eu vou casar com uma, com uma aeromoça e missol. É, beleza, então, cara, eu eu, deixa eu ver se tem mais perguntas aqui, mas eu acho que não, da minha parte. Bom. Deixa eu conferir aqui. Vamos ver. Ah, a última pergunta que eu queria saber: o que, que é uma mulher Bom. de alto valor para você? Traz aí pra gente algumas características, é uma 5, vai? Objetivas? Cara, então. Objetivas. Então, o, a, a resposta mais objetiva que eu te dou é o seguinte: cada homem tem o seu, ok? Não, não existe uma mulher que agrada a todos, não tem jeito. Existe. Então, cada um. Eu puta, acho que existe. Puta, não, não tem. Cara. Não assim, todos, mas acho que existe uma é. mulher que, tipo assim, agrada é. 90%, 98%. Então, e agrada eu, uma eu, maioria, eu diria. Eu, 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 todos não. Eu, então, se você existe o até, eu até eu vou entender teu comentário e vou até colocar em cima que é uma das merdas que acontece comigo certo uh, eu eu costumo ter mais facilidade para casar a mulher com a beleza diferenciada ou seja acima do peso fora do padrão de beleza do que a mulher paniquete gatona que é muito exigente a paniquete gatona não não é isso é que onde você bota uma paniquete gatona você bota 100 homens os 100 homens querem transar com ela só que só 10 querem casar. Então tem 90 pra atrapalhar a vida dela. E ah, ela fica sim, perdendo sim. tempo com a minha. E por rato. isso que os caras não querem casar. Quando porque você sabe que pega uma mulher fora de padrão de beleza, assim, fora de padrão de beleza diferenciado, de 100 homens, 15 20 querem transar com ela. Os outros 80 não. Só que esses 15 20 querem comer e casar. Entendi. Então entendi. ela é menos a, Menos abordada, mas por homens mais assertivos. Mas você tá falando que, tipo é. é. assim, e... é que a gente fala muito por e nota, é homem... né? É, é e. Mas, Fora então, do padrão, quanto assim? Tipo, que dá uma nota, que Mas 10. então, mas é, é isso que eu tô te falando, cara. É, é, isso que, é isso que é interessante. O teu 10 pode ser o meu 1, entendeu? E o teu e o é, meu 10. Mais ou menos! Então, mas, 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 aí, mas, a se você falar no quesito, se você falar no quesito, no quesito é, é, pra casar, entendeu como é que é? Certo. Se você falar assim, porra, Sabrina Sato, a beleza fundamental, todo mundo, todo mundo achar um, uh, um tesão, todo mundo achar uma gata, entendeu? Débora Seco, puta, todo mundo achar um tesão, todo mundo uma gata. Agora que interessante, é, Gisele Bintchen, hum. ela é linda. Não acho muita graça, não. Tá vendo? É isso que eu tô te falando. Não acho muita graça, não. Tá tá não. Então eu uhum. tô te falando, Se, então pra um percentual enorme de, de homens, é é não não vejo graça nela apesar. mas eu transeria é com ela, ele é uma beleza com... que você fala cara é linda mas se fosse a Débora mas... se casava entendeu casava entendeu é, é, estou te falando tá vendo tá vendo estou te falando ah. as, aí as Débora secos da meu, vida não, não eu entendo é que, que não. assim não é porque a mulher é meu é é aniversário é de bem se é casar então mas é, eu te falei, a beleza é, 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 é a, o, a beleza do homem é é totalmente relativo ao tipo que ele gosta Estou te falando inclusive se você conversar com um cara que gosta de mulher, por exemplo, gorda, se, não é que se o ela cara emagrece que o cara larga dela. O cara gosta não é que o, de gorda. o cara gosta. Então, por exemplo, esse cara que tá pegando a mulher gorda é, é porque é ele, gorda. Não tem, ele não tem então, capacidade de pegar uma paniquete. Imagine, Bota não uma não é paniquete esse... na frente dele. Ele não quer, cara. Tô te falando. tendo uma coisa, isso tão... daí foi quem falou foi o Adriles, é. inclusive, né? É. Esse negócio. Casamento, relacionamento, visão de longo prazo, isso funciona. É, é, é pra pessoas que não têm é. tanto dinheiro, não tem tanto sucesso, não tem tanto status e não tem tanta beleza, entendeu? A maioria das pessoas que são comuns, elas gostam de pessoas comuns. Entendeu? Então, mas porque muitas vezes é. elas, não tem, elas não conseguem ter acesso a essas pessoas extraordinárias e tal. Você deu o exemplo da Gisele Bündchen, é. beleza? O cara pode não gostar da Gisele Bündchen, mas gosta da Megan Fox. Então, Entendeu? Mas quantas então, Megan Fox já pegou na vida dele? Nenhuma. Então, então mas, mas se você Entendi. pegar. Aí, se... Ele vai, aí o que ele vai por fazer? Exemplo, ele vai encontrar uma gordinha legal. Exemplo, ele vai falar, exemplo, pô, legal. Por exemplo. Curtir, vamos atrás de uma outra. Uma exemplo, é por exemplo, um exemplo. O... A própria Jojo Todinho é uma beleza diferenciada, certo ou não? O cara era louco por ela que eu saiba. Ela não sei, porque o casamento não deu certo. Ah, ah, para, para, a gente, eu eu sei, a gente vai falar disso ele de vai novo. vai dar um o golpe, mano. A gente ah, vai falar disso de novo da Josotadinha. Será que ele uma vez. O cara deu o golpe nela, cara. O que eu te falei, o que eu acredito é o seguinte: é o que eu vejo. Ela falou que ele era brocha, então. Então, veja bem, o que eu acredito é o seguinte: cada homem tem o seu padrão de beleza, cara. Não adianta. Assim, você pode ter. E eu acho que essa, essa criação da beleza da mulher, muitas vezes foi, é criado quem dá, quem coordena isso, quem determina isso é a mídia e as mulheres, entendeu? Mas não é se você botar realmente os homens para votar, você vai ver que a variação vai ser muito grande. Cada homem tem o seu padrão de beleza. E é por isso que isso, eu, eu prego isso e vejo isso acontecer. E falo para elas: olha, o cara que gosta do teu tipo de mulher, ele, ele seria ele abordou, se ele tá dando em cima de você, porque ele gosta. Não precisa ficar insegura, não tenha medo. O cara gosta desse tipo de. Então eu tenho. É... Agora existe a beleza padrão. Que é, uma, que é um padrão estipulado pela sociedade aí tal não sei o quê, que, que que acaba fazendo a tua cabeça que acaba fazendo você acabar sendo influenciado de alguma forma teoricamente eu, a por beleza exemplo, cara, eu eu principalmente eu eu cresci eu gostava eu gostava de, de, de mulheres mais acima do peso era, era o meu gosto aí é, vão te falando, vão te falando, vão te falando você vai ficando, ah, pô, isso aqui tá, mas acho bonito, eu acho. eu então, e eu era um puta do magrelo, entendeu? eu era um puta do magrelão, uhum. então eu sempre, fui, sempre gostei de mulher, então nunca liguei muito para essa questão, por incrível que pareça do, de, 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 de corpo da mulher, sabe? agora a questão é o, o, o que ela, como ela se relaciona com o corpo dela, é o que eu acho legal, então se a mulher tem tesão nela, ela vai dar tesão no homem, se ela mulher não tem tesão nela, ela não vai dar tesão no homem, entendeu? Então, se ela é mulher, às vezes ela é linda e ela não, não tá legal com ela, ela acaba não passando, ela, ela sai passando tanta insegurança que não vai te dar tesão, em vez de ela tá passando tesão pro homem. Então, é, essa questão de beleza não dá para discutir. O, o, o próprio, a próprio Ivo Tanguí tinha uma frase interessante que, assim, que era um cara que, cirurgião plástico, vocês sabem quem é, e ele falou assim, cara, a beleza sempre me pedem para descrever e eu nunca consegui descrever, porém eu não tenho a menor dúvida quando me, quando me deparo com ela. Então assim, cada um quando bate filosofou. o ouro, filosofou, é isso aí ou não? É isso. Quando Mas você mesmo. bate, você, cara, você, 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 você é que ba tem muita coisa. A gente para tem... você a tua esposa é a mulher mais linda, entendeu? Como é que é? Mas aí é que tá a eu, a gente tá falando hum. de, de questões que é, por exemplo, beleza. Para eu achar minha esposa bonita, ela precisou ter de algumas coisas, entendeu? Para eu ver beleza, beleza nela ela precisou ter algumas coisas, reunir algumas características que são características de beleza feminina. Então, o que, que eu te falei. Por exemplo, se você, ah, a... o que importa é você gostar dela. E se outro. Vai Mas esse, gostar, esse ah, achar a, a, a pessoa bonita não vem do nada, é. entendeu? A mulher não acha o é. um cara bonita, do, um cara bonito do nada, e um cara não acha a mulher bonita do nada. Tem um padrão ali, é. tem, atração, uma, lógica é. tem uhum. uma lógica na atração, tem uma lógica no cara tem olhar um padrão, e certo. tem um padrão ali. A gente sabe que é. normalmente, curvas, não sei normal que é. Normalmente é o padrão da, da beleza feminina. É o quê? Vamos começar pela cabeça. Cabelos grandes, no caso, volumosos, entendeu? É, passa essa ideia de, de, ju, de juventude, compridos, volumosos, uhum. brilhosos e sem aspecto de sujeira, sabe? Para mostrar que ela é. Se, é, justamente tem uma higiene de uma, uma higiene, se cuida. Uhum. Vamos pro rosto, né? A proporção, tem aquela história do um para um, tem a questão do, né, de você ter a proporção da testa com o nariz e com a boca tudo isso é, é um aspecto de beleza, né, mesma distância. Existe um lado objetivo. Você tem um, você tem inclusive a, a parada da, da dos modelos e etc da, das modelos etc que mostra que todas elas têm a mesma cara, entendeu? Uhum. E todo galante cinema tem a mesma cara. Aí você vai pro corpo, né? O homem gosta da mulher com seios fartos, né? Tem que ter as tetas assim, tem que ter a barriguinha, certo? E a curva na bunda. É isso no que o padrão. homem quer. No um quadril, exatamente. Ele tem, que ter, ele tem que estar grande aqui em cima, fininha aqui embaixo. Violão. É, é, por quê? Porque a barriga ali significa que ela é fértil, que não passou nenhum filho ali, ali ainda, que ela, justamente por causa da barriga, deixa um aspecto mais é, sedutor. E o homem fica encantado nas curvas dela e tudo mais. E a bunda dela, porque o homem gosta de bunda grande. Pô, é desse <laughs> as mulheres que têm filho que Elas são valorizadas, que eu tô te falando? Ah, então é. eu ver. O, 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 a, a mulher ter filho é. é, é Deixa ela, inclusive, um, eu acho até mais atraente. Pro cara de 40 anos, eu entendo. É, mas é, pega é. O, o cara com 23, é, texto batendo 800. Pergunta é. para ele qual que é a mina que... Pergunta aí! É, é, é. Jota aí no chat. <laughs> Entendeu? Já estão já respondendo aqui já. Ó. As melhores são as vesguinhas. É. Ai, caramba. nunca tinha ouvido, mas... As melhores bem. estão lá na farofa da GK, velho. Bora, vamos. Deixa eu fazer ah, responder, bom. perguntar mais duas aqui. Porque a gente já está estourando o horário. Olha só. É. Aí o, o Raia, mais uma vez, ele mandou 5 reais. Eu sei dos riscos que assumimos nos relacionamentos, mas mesmo assim ainda penso em namorar. Seria bacana achar uma guria para crescer. O que acham? Cara, eu acho que você tem que focar no seu concurso primeiro, passar nele. E depois, é definitivamente, você pensar sobre namorar, cara. Sobre ter um relacionamento. Eu acho melhor você focar no concurso. É, faz o seguinte, vai no meu canal e digita Evandro Guedes, vai lá no submundo intelectual mais Evandro Guedes. Procura lá os vídeos que eu fiz sobre Evandro Guedes, que ele tem uma visão muito boa para quem tá fazendo concurso aí. Ah, verdade. E, e cara, você tá, se você tá, você tem que primeiro fazer o seu, entendeu? Se é, quando você encontrar a pessoa durante o caminho e tudo mais, que aparecer, beleza, mas primeiro faz o seu. É. Não procura alguém para Se acontecer. Não, é durante o caminho. Você já vai ter que estar tá fazendo o seu, já vai ter que estar tá lá, cadê Corre atrás da sua aprovação, corre atrás do, do concurso aí que você está fazendo. É isso. Pendura o saco atrás da porta. Esquece mulher, amigo, diversão para poder fazer, pra, pra, passar no concurso. Passar no concurso? Mas, mas posso falar, se for uma garota legal, ajuda o cara. Se for uma garota legal, ajuda o cara. Não pode ser meu, assim, se aparecer. Meu filho está em, tá em fase de, de, de vestibular, inclusive, e ele tem a namorada. E é, eu acho até que foi até bom para ele. Entendeu? Eu acho que o cara tem uma tranquilidade, ele não tá com aquela ansiedade de porra, os caras tão se divertindo, ele tá feliz com a namorada dele. Entendi, então, pode, pode ser isso, isso né? Isso, pode isso ser isso, pode, pode, isso, como eu te falei, depende do, do cara. Ele era entendeu? muito baladeiro? É, se o cara não, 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 é, o cara não vai falei, pro rolê, né? Se você, se você, se você se tem a namorada, te dá mais tranquilidade. Se você, se você puto, tô feliz, que é minha namorada, então beleza, ela tá em casa, tô tá em casa também. Então, se. se, se, se... É, o caminho é o do meio, né, cara? Pode ser que se o, vezes, o cara tiver uma namoradinha legal e que, que dê tranquilidade pra ele, dá até mais estrutura pra ele, pra ele, pra ele, pra ele namorar. Dá mais até, até pra ter sexo. E isso né? o filho quer fazer faculdade do quê? Vestibular? É. Pressão um direito. direito. Direito? Direito. Vai é, comer é... mulher pra caralho no Tinder. É, então. Aí, ó, aí, ó. Deixa a... É a, a quinta, a quinta cara... profissão. É a quinta profissão que mais pega a mulher no pronto, Tinder. Pronto, pronto, aí, ó. Carolzinha É, velho, vai pensando. <laughs> carolzinha. Vai tocar o terror. Entendeu? Só bota lá, bota a foto de terno. Tá Bom, apaixonadinho, tá bonitinho, tá bonitinho, tá bonitinho, tá tudo certo. Salve assim. pra você aí, ó. E a Carolinha assim também. também. Faz a, ah. a vasectomia, já corre atrás. <risos> <risos> o Hector, o Hector Matheus, ele mandou cinco reais aqui, ó. Senhores, eu vejo muitas mulheres dominantes e masculinizadas. Como lidar com essas? Como colocar elas no polo feminino? Ou não vale a pena? Ah, irmão, eu acho que não vale a pena. Se você, se você não curte, como eu, eu acho que não vale a pena na maioria das vezes, cara se ela você pode ter uma conversa e falar sobre isso se ela mudar hum. se ela tiver disposta a mudar a corrigir e surtir um efeito que te agrade tudo bem mas fora isso eu acho que não vale a pena não cara eu acho que traz muita dor de cabeça mulher masculina qual a sua opinião sobre mulheres masculinizadas eu compactuo com você entendeu a questão é só se o cara gostar né uhum. ele te não tem que se preocupar com com, com o jeito que a outra leva a vida. Uhum. É, eu, eu, cara, Isso é incompatível, né? Eu tenho, né? É, eu tenho, eu tenho, eu tenho o caso, inclusive, do... de, é. Eu já tive caso de, de cliente que eu atendi, e que quando ela abriu a porta, cara, juro, parecia um estivador do Caso do Porto. Pareceu o quê? Um estivador de cais do Porto. Calça jeans, assim, camisão, hum. cabelo curto. E, cara, uma mulher visivelmente assim, macho, entendeu? Certo. E passo aqui tá beleza, tal que eu posso te ajudar, tal, tal. Então, beleza, eu sou casada. Falei, pô, sou casada, cara. Contra, contra pô, mulher, né? E ainda, ainda e tava esperando isso também, inclusive, uhum. não pá, não. é Casada, tinha filho com cara bonitão. E ela, tá, e ela, é, e é isso faz tempo, hein? Faz muitos anos, muitos anos. E ela, e ela, fala assim, meu, puta, eu tenho um relacionamento muito bem com o marido, tal, só que ele gosta de mim assim. Eu fico insegura. Eu falei, cara, se ele gosta de você assim transavam pra caramba, tava super uhum. feliz, é, provavelmente rolava uma inversão ali. Entendeu? Ah, então. Mas é... Eu falei, uhum. tá feliz? Eu falei, gatona, não mexe nada. Não, mas eu fico insegura. Eu falei, cara, não fique insegura da opinião dos outros. Se o cara não estivesse feliz, você seria a primeira a saber. Então, é. eu te falei, tem gosto pra tudo, cara. Estou te falando, tem gosto pra tudo. Então, assim. Tô convencido agora, velho, realmente. Tudo. Tem gosto pra é, tudo. É, tem, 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 tem algumas, tem algumas agora... mulheres que. Eu não tem... quero citar, não, mas pra não tomar porrada aqui, mas você vai... começa a apresentar. A menina já tem cabelo curto. Entendeu? Já começa ah, é. assim. E não, mas então, mas o tem, cinta. cara, tem um monte de mulher de cabelo curto que os. Que, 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 Ela que cara usa cara cinta, gosta, ele gosta é, de alho. É, é. Agora, então, mente, deve... eu, não, eu não vou ligar pra você que às vezes que eu vejo mulher de cabelo curto, me dava um certo nervoso de você botar a mão, parece que tá pegando um cabo do exército, né? Sei lá. Aquela... <laughs> mas é. Mas, é cara, mas é que eu te falei é na balada dá para confundir, né? Pode de ter, repente. Mas tem mulher que fica Porra, linda de cabelo, aí... curto, ela tem que ter, né? Tem, tem. tem, tem. Que... tem. tem, tem. Gosto, cinco horas da manhã e tem gosto, tomam é, umas para é que fica. Não, mas, mas aí, tá. o, mas a se você for <laughs> errada, ela vai estar tá cabelo tá. comprido, porque ela tá. é para enganar mesmo, entendeu? Então, ah, não tem ah, ao é contrário, ah, na verdade, mas é aquela história, tem a maioria, né? Mas, cara, é o que eu falo para. É, o que eu pergunto, quantas mulheres você quer? Uma só, então cada um tem o um teu padrão, não tem jeito você Agora, divide. o que confunde elas que a gente pega todas Mas a gente só casa com um tipo específico uhum. comportamento, so, so, comportamento sexual, bota, padrão Bota na caixinha, gosta, né? E o tipo de mulher que você gosta Concordo, então, concordo Então o cara gosta de morena, gosta de morena O cara gosta de loira, gosta de loira Então você oh, pega, você pode ter que ser um padrão Um cliente meu aqui, ó, mandou 10 reais O Hugo, fala Hugo ah. Tava na putaria forte também no Tinder ah. Postando foto de farda lá, fez um sucesso. Olha só. Hugo, 32 anos. Como faço para o Edu publicar minha divulgação no perfil dele? Sou capitão do exército, sem filhos, querendo algo sério. Então você virou Blue Pill então, mano? Sensacional. Você tava Pô, lá no meu canal, no Membros lá. Ô, fazendo... Hugo, eu sei só quem na... você é, hein, meu? <laughs> fazendo consultoria. lá no oficial, bota lá que eu, que eu posto. Pode Tô usar. enchendo o é, um saco. Meu. Vai ser um prazer. Qual, qual que é? Falei de novo. Eduardo Nunes. Arroba, né? Eduardo Nunes? Arroba Eduardo Nunes Underline oficial. oficial. Eduardo Nunes. Peraí, Nunes. Meu, você deve ter casado Isso. muita gente. Eduardo mesmo, Nunes, velho. ponto oficial. O, não, o, é, o cara é, é um imã de casamento, velho. Olha só. Hã? Você é um imã de casamento, até o Hugo vai casar. Cara, vai casar. Falando... Você deve ter casado cara, muita é, gente eu... mesmo. Já casou gente famosa? Já? Sim, sim, sim. Tipo, não, pode tipo falar, global? Pode chamar... Global, não. Global não. Eduardo ah, Nunes, underline oficial. Global? Não, global não. Então, global não. não é difícil, é... aliás, o pessoal da Globo casar, né? É uma coisa ah, Globo. Ah, ah, da é... Festa o negócio do... é relacionamento <laughs> aberto, festa de Fernando de Noronha. Agora, outras emissoras, sim. Tem já o vibrador no rabo do Luciano Huck. Record, record. <laughs> esses negócios que eles gostam. Bom, eu acho que é isso. Olha só, eu não tenho mais, mais perguntas aqui. É, não, foi, foi muito bom o bate-papo. Boa. Poxa, Sensacional, três horas com vocês aqui, então passou rapidinho. Passo passou rapidinho, mesmo. duas horas ah. e cinquenta minutos precisamente. Pô. Foi bacana, cara. Você é um cara um gente prazer. boa demais, foi um prazer também ser é um cara firmeza. O Dugu é, Dug né? grande o Eduardo, não. que ele é gente boa. Pô, legal mesmo, você é um cara bacana, gostei da conversa aí, valeu 100%. Honrado, meu. Obrigado. Bela, bela camiseta, gostei da camiseta, cara. Pô. Camiseta Lacoste, preta. Pô. Eu tava Pô. atrás de uma da Ralph Lauren, preta, assim. Sim. Mas é e, muito cara, Pô, agora não dá. Não. Tá difícil de achar. Eu ganhei de aniversário aqui, meu amigo Marcelo. Boa. Então, gente. Comprar pirata. Eu fiquei muito feliz. E assim, tô vendo que é, vocês são, pra mim, são os novos homens, entendeu? Os caras na fase dos 30, aí são os caras agora. São os caras que estão que fazendo história. Uhum. Então, para mim, é muito importante também estar tá tendo um endosso de vocês aí, que é sinal que meu trabalho continua legal. Se vocês estão endossando, é porque realmente eu estou atualizado. Curti, curti bastante. Atualizado. bastante Boa, isso aí. Parabéns. Eu acho que o pessoal que vem aqui tem que saber, mano, que nosso papel é leve, a gente dá risada, a gente brinca. É. Discordo de muita coisa, mas aquele esquema, cada um tem, é. tem tem, se respeitando a decisão da vida de cada um, né? Definitivamente. O, eu, depois, eu não sei como prometer isso, mas eu tenho o curso online lá, Eduardo Nunes Underline Oficial, tem um curso para as mulheres, até mulheres até 25 anos. Mas uhum. elas com menos de 25 anos eu não atendo. Então tá. aí eu só deixo para o próprio curso online. Então para ter um diferencial para as mulheres mais velhas justamente uhum. para poder elas terem diferencial. Então eu vou ver se eu consigo prometer para vocês aqui. Vou pedir um desconto para o pessoal lá, para quem, quem vê o programa aqui. Só eu manda mensagem lá. Que eu, depois você vê isso aí, Igor, tá? Tá legal, boa. Celular, meter lá um. 10% de desconto Na... para quem vier pelo... Mais. Pode botar mais, por exemplo. Não, vamos mais, né? 10%. É, vamos, bota final pô, de bota ano mais. aí, pô Natalzão vai não, mais dez, bota mais vai, depois, fala mandar. aí pra Black Friday, o vídeo pra, irá, ficar pra ficar registrado Black Friday Black... então, quanto? 20%, 20%. 20%. 20%. Então, tá bom, Black Friday, estamos junto. Junto. lá tá, fechou? Fechou, fechou. gente, aí. foi um prazer, estou à disposição quando vocês quiserem, se chamam aí de hoje que a gente bate papo maravilha, bom. é isso aí obrigado então Eduardo, passa mais uma vez eu botei aqui, mas sua rede social, como te encontrar é o Instagram, Eduardo Nunes underline oficial tiktok Eduardo G Nunes Andelano oficial, YouTube, Eduardo Nunes Andelano oficial. Os todos <laughs> estão, e, tão, então Eduardo Anderana oficial, Nunes, beleza. Então é isso aí. e aí vai ser um prazer dar lá os like e vou botar vocês também lá no meu canal para gente. Bota fazer lá, show, pega show, os, então, cortes, pega aqui os cortes aqui também, aqui, o vou soltar, posta os cortes, lá que vai ser legal, vai ser bastante coisa boa. Três horas, rapaziada, boa noite a todos aí, quarta-feira, muito legal, sexta-feira tem jogo do Brasil, vamos torcer. Vamos torcer, rapaziada. Sexta-feira. A gente. E aí, mando pra cara aí, Miguel? 2x0 pro Brasil. 2x0 pro Brasil? 2x0, o Brasil. Não, 3x1 Brasil. Acho que a Croácia não vai fazer gol no Brasil, não? O Brasil vai estar com os laterais de volta, então acho que a Croácia não faz gol dessa vez, não. Vou de 3x1 porque. Não é a Coreia. O Brasil tirou o ter... pé contra a Coreia. Eu... Vai tem... tirar contra a da última vez eu, eu, eu acertei pelo menos 3, né? Eu falei que ia fazer o gol. O Neymar, o Vinícius Júnior e o Richards. Contra aí, a Coreia? É, aí ainda, a Coreia não... um ainda casa. A, a Coreia não dei palpite, não. Curaça eu também, acho que, eu também acho que passa. Eu também acho que. Porque é o seguinte: ou fica 1x0. Ou passa de 3. Passa de 3, você acha que é. não fica 2x0? É porque, porque se, ou é 1x0, um que é aquele jogo troncado do cacete e tal que os caras fazem o cara. Faz se um abriu dois, a porteira, é... Isso. Hum. Se os caras tomar, tomar o primeiro gol, os caras vêm pra cima e vai virar 3. Eu Entendi. acho que é 3 ou é 1x0. Um Quanto que foi a Sérvia? Foi dois? 2? 2-0 Sérvia. a Suíça foi 1, um, né? Aí é 2-0-Sérvia. É Eu acho que vai ser nesse é. padrão, porque vocês acham que vai ser 2 dois uhum. é, então vamos ver é. o importante é a gente mandar a Croácia para casa e aposentar o Modric exatamente um <laughs> aposentar ele já Apesar de ter uma Croata aqui o, pra, o time o time da, da Croácia então um abraço, então, tá um abraço para todo mundo aí espero que o Alan tenha gostado da entrevista <laughs> que é meu filho que eu falei muito chamei muito e e abraço para todo mundo aí fica à minha disposição para todo mundo Fechou, valeu, rapaziada. Aí, agradecer a Cena tá Produções também por disponibilizar o nosso estúdio maravilhoso é falou Vai. E um beijo pro Eric, né? Que é meu filho também, né? Que é o de 14. Salve pro Eric <laughs> também, quem é Dá um salve no pro Eric aí. aí. É nóis, Eric. Eric? É isso aí. Cola, cola lá no, no Instagram, faz, uma, faz um conteúdo que você vai ser a futura geração aí, ó. Seu pai é, tá já tá tem o um conhecimento. Vem, vem, pô, une um pouquinho pô. o que a gente tá dizendo aqui, assiste esse episódio. Venha vem pro lado do Red Pill da é, força. É, mano, que você vai ver aí. que você vai, <laughs> você vai brilhar aqui. É isso aí, valeu. Falou. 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 Valeu.